Olá, prezados alunos, professor Antônio Carlos Assunção, de volta, vamos dar sequência ao nosso curso de macroeconomia preparatório para a ANPEC. Bom, a gente estava vendo essa parte de modelo ISLM, né? Lembrando, né, que geralmente se chama, comumente se chama de modelo keynesiano de determinação da renda. Bom, como eu havia dito para vocês, a gente tradicionalmente corta isso em dois pedaços. Na verdade, três, quando a gente considerar a economia aberta. Mas, enfim, primeiro, né, o que a gente chama de SLM com economia fechada. Inicialmente, né, a gente vai cortar em dois pedaços à medida em que a ideia do modelo ISLM, qual é? Trabalhar com política fiscal e monetária. Primeiro com a economia fechada, numa outra etapa, considerando a economia aberta. No caso da economia fechada, a gente vai precisar, na verdade, entender o funcionamento de quê? Dois mercados distintos. Mas a questão é, são mercados que dialogam. Então, primeiro a gente viu o comportamento do mercado de bens, né, foi onde a gente parou, que vai dar origem ao que a gente vai chamar de curva S, que mostra, na verdade, o equilíbrio do mercado de bens. Então, consequentemente, né, quando a gente for para o ISLM, se você não estiver entendendo alguma coisa de como aquilo está funcionando, provavelmente é porque você não entendeu direito alguma coisa que já passou. Agora, o que a gente precisa fazer, na verdade, é introduzir o um mercado monetário nessa história. Basicamente, por quê? Se a gente vai trabalhar com política fiscal e política monetária, nota, a gente tem que compreender o funcionamento do mercado monetário no modelo keynesiano, ou seja, que a gente vai transportar para o modelo ISLM. Bom, no caso do mercado monetário, né, no modelo ISLM, ele vai dar origem à curva LM. Vai mostrar todas as combinações de taxa de juros e nível de renda que equilibram o mercado monetário. Consequentemente, né, todas as combinações de taxa de juros e produto que fazem com que a oferta monetária seja igual à demanda por moeda. Então, a gente tem que entender como funciona esse mercado monetário, né, para que a gente possa, na verdade, chegar na curva LM, juntar com a curva S e, a partir daí, brincar de política fiscal e monetária utilizando o modelo ISLM. Enfim, então, vamos lá. No caso, né, do mercado monetário, lembrando, no modelo ISLM, né, a gente pode, na verdade, fazer diversas outras coisas aqui, adotar diversas hipóteses, né? Ou seja, como funciona o mercado monetário, ou seja, que dá origem à curva LM, considerando o modelo ISLM. Bom, primeiro, vamos lá. Nossa hipótese inicial aqui. Economia com dois ativos. Aí você vai dizer, bom, mas uma economia não tem dois ativos. Mas essa simplificação é importante, né? Basicamente, para que a gente consiga tratar com simplicidade um tema que pode não ser tão simples. Enfim, a ideia aqui é a seguinte, a gente quer primeiro estudar a demanda por moeda, o que faz os agentes econômicos demandarem mais ou menos moeda. No final das contas, a gente vai ver que a demanda por moeda aumenta quanto maior a renda, pelo motivo transação. Isso já estava lá no modelo clássico. Ou seja, a moeda é utilizada, entre outras coisas, como meio de troca. Então, aumenta a demanda por moeda à medida em que a renda aumenta, porque as pessoas vão transacionar mais. É a mesma história, não tem novidade. Agora, Keynes introduziu a ideia de demanda por moeda, que ele chamou, né, de demanda por moeda especulativa. Não acho lá um nome muito adequado, digamos assim, tá? Mas é simplesmente para indicar, né, que a demanda por moeda depende também da taxa nominal de juros. Por quê? Porque a taxa nominal de juros representa o custo e oportunidade da retenção de moeda. Quando a taxa nominal de juros sobe, né, ou seja, reter moeda te impõe um custo, ou seja, o juro não recebido, pois esse dinheiro poderia estar aplicado em algum ativo, um título que rende juros. Agora, repara, quantos ativos financeiros existem em determinada economia? Ou seja, colocando de outra forma, né, a partir do momento que você decide abrir mão de liquidez, não carregar moeda, você vai carregar, né, quer dizer, algum ativo remunerado. Mas quantos ativos remunerados existem? Né? Ou seja, você pode ter ativos de renda variável diversos, ativos de renda fixa diversos, combinação deles, enfim, né, infinitos ativos. E repara, como é que eu vou escrever isso numa equação? O que importa para a gente é o seguinte: sob quais condições um agente econômico, né, abre mão de alguma coisa que você vai chamar genericamente de títulos, que rende juros, né, enfim, e decide carregar moeda? Ou, sob certas condições, por que que as pessoas abrem mão de carregar moeda e demandam títulos, que rendem uma certa taxa de juros? Um título qualquer, que a gente vai chamar genericamente de títulos. Então, essa economia vai ter dois ativos, né, moeda e títulos, né? Agora, quando você decide abrir mão de liquidez, como é que você monta o seu portfólio em termos de risco e rentabilidade? Isso é um problema de finanças, que a gente não vai tratar disso aqui, né? Enfim, então a ideia aqui é a seguinte: a partir do momento que você carregue moeda, você vai ter mais liquidez, menor custo de transação e elevado custo de oportunidade. Ou seja, né, com moeda, você tem liquidez plena. Agora, nota que você aumenta o custo de oportunidade. Ao carregar moeda, você deixa de carregar títulos, não recebe juros. O custo de oportunidade da retenção de moeda é dado pela taxa de juros. Por isso, um aumento da taxa de juros reduz a demanda por moeda, pois aumenta a demanda por títulos. Você faz essa troca. Agora, nota que aí no meio tem a história do custo de transação. A partir do momento que a pessoa carregue, né, muita moeda, tenha muita liquidez, né, ela vai ter um baixo custo de transação, que muitas vezes se chama também de baixo custo de sola de sapato. Eu não gosto também muito desse termo. Sempre que a gente for utilizar, e até em questões de ANPEC que a gente vai utilizar, eu vou colocar entre aspas, porque é um termo horroroso, né, mas enfim, muitas vezes se usa isso, as pessoas estão se referindo ao custo de transação. Aí você vai dizer, bom, mas o que é esse custo de sola de sapato, esse custo de transação? Imagine que você carregue uma quantidade muito pequena de moeda.
Toda vez que você tiver que transacionar, né, o que que você vai ter que fazer? Vai lá, passa no banco, faz um saque, né, ou seja, para que você possa transacionar. Pode existir um custo fixo nessa operação, transformar ativos, né, não remunerados em moeda. Fora isso, né, tem o custo de, aí vem a denominação, o apelido, custo de sola de sapato. Né? Enfim, vou comprar uma pipoca, tá bom, passa no banco, saca dinheiro, vai lá e compra a pipoca. Vou tomar uma Coca-Cola, vai no banco. Ou seja, a partir do momento que você tenha muita liquidez, você reduz esse custo de transação, número de idas ao banco e o custo que isso gera. A partir do momento que você carregue muitos títulos, ou seja, baixa quantidade de moeda, baixa liquidez, você eleva o custo de transação. Então, nota que no caso, né, do carregamento de títulos, né, você vai ter menor liquidez. Isso eleva o seu custo de transação, ou custo de sola de sapato, como queira chamar. Agora, você vai incorrer num baixo custo de oportunidade. No final das contas, o que você está dizendo é o seguinte, né? Por que então as pessoas não colocam todos os seus recursos na forma de moeda? Porque moeda não rende juros. Ah, então por que elas não colocam todos os seus ativos em título? Ou seja, né, pegam todos os seus recursos e compram um título, né? Consequentemente, o dinheiro vai estar rendendo juros. Tá, mas aí você aumenta demais o custo de transação. Então, ou seja, você acaba ficando no meio do caminho, dependendo de qual seja, né, a taxa de juros. E, ao mesmo tempo, o seu volume de transações. Então, isso vai determinar qual é a demanda por moeda e, consequentemente, a demanda por títulos. Essa é a ideia, né? Então, vamos lá. Demanda por moeda versus demanda por títulos, né? A ideia é de que o indivíduo tem uma certa riqueza e aloca essa riqueza entre ativos de liquidez imediata, conhecido como moeda, não, demanda por moeda, ou então em alguma coisa genericamente chamada títulos. Ah, o que eu estou chamando de título? Qualquer coisa que não tenha liquidez plena, mas que te ofereça algum rendimento. Tá? Enfim, então esses são os dois nossos ativos na economia. Bom, vamos lá. Devemos notar que a demanda real por moeda, essa que nós estamos tratando, ela depende da taxa nominal de juros, não da taxa real de juros, como algumas pessoas imaginam. Lembra da equação de Fischer, ou relação de Fischer, como queira, né? A taxa de juros, e vamos lá, introduzir um novo termo, ex ante, em vários momentos vamos precisar disso aqui, tá? É dada por taxa de juros nominal, que eu sempre vou representar por I, é igual a R, que é a taxa real de juros, mais a inflação esperada. Nota, o que você está dizendo aqui é o seguinte, né? Pensa ao contrário primeiro, talvez seja mais fácil, né? Se você aplica seus recursos e a taxa de juros nominal é 10%, você aplica 100, vai ter 110. Tá, mas qual foi o seu rendimento real? Depende, qual foi a taxa de inflação no período? Se a inflação foi 5%, consequentemente, seu rendimento real é aproximadamente 5%, enquanto aumentou o seu poder de compra. Então, a taxa real de juros é a taxa nominal de juros menos a taxa de inflação. A taxa nominal de juros é a taxa real de juros mais a taxa de inflação. Só que a questão é a seguinte, você está fazendo essa conta já sabendo qual foi a taxa de inflação? Aí, consequentemente, a taxa de juros ex post. Agora, digamos que você queira calcular seu rendimento real. Você ainda não sabe quanto foi a inflação no período. Aí você está calculando uma taxa de juros que a gente chama de ex ante. Você está usando a inflação esperada, ou seja, antes dela ser conhecida. Tá? Então, ou seja, a taxa de juros nominal, ex ante, tá? Ou seja, a taxa real de juros, né? Mais a expectativa de inflação. Ou seja, se a taxa real de juros é 5, eu tenho uma expectativa de inflação de 5, a taxa nominal de juros, ex ante, vai ser aproximadamente 10%, né? Antes da inflação ser conhecida. Né? Nota que quanto maior a taxa real de juros ou maior a inflação esperada, menor a demanda por moeda. Então, a demanda por moeda depende da taxa nominal de juros. Eu demando menos moeda, quanto maior for a taxa real de juros, quanto maior for o rendimento real, por manter meus recursos aplicados. Sim, faz sentido. Mas nota, quanto maior a taxa de inflação, consequentemente, mais rapidamente, a moeda, né, em poder do público se desvaloriza. Isso reduz a demanda por moeda. Então, você demanda menos moeda, seja porque a taxa real de juros é mais alta, seja porque a inflação é mais alta. Ou seja, você demanda menos moeda, quanto maior a taxa nominal de juros. Então, a demanda por moeda depende da taxa nominal de juros. Né? Essa é a ideia. Agora, quanto ao custo de transação, o custo de sola de sapato, essa terminologia foi utilizada, ou pelo menos popularizada, pelo Gregory Mankiw, tá? Não consigo te dizer exatamente se ele foi a primeira pessoa a dizer essa frase. Talvez alguém tenha dito isso antes dele. Mas, enfim, foi uma terminologia popularizada, né? Pelo... Opa! Tirar daqui. Agora vai. Voltando. Então, foi o... Sim, sim. Tá? Então, vamos lá. Então, sobre o custo de transação, ou também conhecido como custo de sola de sapato, né, termo que, não sei exatamente, foi criado, mas certamente popularizado pelo Gregory Mankiw, né? Quer dizer, a ideia é aquela que eu tinha dito para vocês. É o custo de ida ao banco. Daí ele chamar de custo de sola de sapato.
Horrível isso, né? E, na verdade, tem um custo-oportunidade também inserido nessa história, né? Vai ao banco, gasta um tempo para fazer isso, etc. e tal. Não é só quanto você gasta de sola de sapato, digamos assim, né? Mas, enfim, muitas vezes as pessoas se referem a isso, tá, como sendo custo sola de sapato. Sinônimo para a gente, ou seja, de custo de transação, que eu acho um nome bem mais elegante, né? Digamos assim. Então, nota, esse custo de transação, o custo de sola de sapato, né, como a gente viu, ele depende de quê? Se a gente econômica demanda uma quantidade muito pequena de moeda, né, consequentemente, o que que vai acontecer? Ele vai ter que ir várias vezes ao banco para sacar recursos para demandar moeda. O custo de transação, o custo de sola de sapato vai ser elevado. Agora, nota que esse custo depende da inflação esperada. Você vai dizer, como assim? Repara, quanto maior a inflação esperada, lembra que a gente acabou de ver, as pessoas vão demandar menos moeda, porque a taxa nominal de juros vai ser mais alta. Agora, quanto menos moeda elas demandam, mais vezes elas vão ter que ir ao banco. Se eu preciso de R$ 1.000 para transacionar durante o mês, e eu saco R$ 100 a cada ida ao banco, eu vou ter que ir ao banco 10 vezes. Se eu sacar R$ 50 a cada ida ao banco, reduzisse minha demanda por moeda, eu ia ter que ir ao banco 20 vezes. Então, o aumento da inflação esperada aumenta a taxa nominal de juros ex ante, reduz a demanda por moeda. Consequentemente, aumenta o seu custo de transação, ou o que o Mencken chamaria, né, pitorescamente, de custo de sola de sapato. Enfim, então a função de demanda por moeda ela pode ser escrita assim. Ou seja, a demanda por moeda é uma função da renda, valor monetário, né, LI, onde I é a taxa nominal de juros. Ou, dito de outra forma, né, a demanda por moeda é uma função positiva da renda e negativa da taxa de juros. Quanto maior a renda, maior a demanda por moeda, pelo motivo de transação. Quanto maior a taxa de juros, menor a demanda por moeda, pelo motivo que Keynes chamou de especulação. Eu prefiro simplesmente dizer, olha, a taxa de juros é o custo e oportunidade da retenção de moeda. Né? Enfim. Então, tá lá. Agora vamos representar graficamente. Bom, vou colocar taxa de juros aqui e a quantidade de moeda, nesse caso, demandada, demanda por moeda. É tradicional que a gente comece a representação de mercado sempre dessa forma, preço e quantidade. Nesse caso, o preço é a taxa de juros e a quantidade do ativo objeto aqui, você demanda moeda. Repara, se eu estou colocando a taxa de juros aqui, consequentemente, a curva de demanda por moeda vai ser negativamente inclinada. Por quê? Um aumento da taxa de juros, por exemplo, de 0 para I1, aumenta o custo e oportunidade da retenção de moeda, o que reduz a demanda por moeda. Então, quanto maior a taxa de juros, tudo mais constante, menor a demanda por moeda. Agora, não existiria a possibilidade de que o agente econômico demandasse esta quantidade de moeda, MD0, a essa taxa de juros I1? Sim. Por exemplo, se a renda aumentasse, recebeu o 13º, estamos em dezembro. Ou seja, a demanda por moeda aumenta, não pela queda na taxa de juros, mas pelo aumento da renda. Mas como é que eu vou representar a mesma taxa de juros ou aumenta a demanda por moeda? Desloco a curva de demanda por moeda para a direita. Então, qualquer fator que aumente a demanda por moeda, que não seja uma queda na taxa de juros, nesse caso, um aumento da renda, desloca a curva de demanda por moeda para a direita, né? Então, foi lá. Evidência empírica disso, né? Será que realmente, quando a taxa de juros sobe, a demanda por moeda cai? Cai. Se não, na verdade, ninguém utilizaria isso aqui num arcabouço teórico, né? Que já dura tanto tempo, né? Enfim. Então, vamos lá. Demanda por moeda depende positivamente da renda, negativamente da taxa de juros. Vou dividir essa função pela renda, que aí eu vou ter a demanda por moeda relativamente à renda. Ou seja, se a demanda por moeda for 100 e a renda for 1.000, né? Ou seja, a demanda por moeda representa 10% da renda. Será que a demanda por moeda relativamente à renda é uma função inversa da taxa de juros? Ela cai quando a taxa de juros sobe, ela sobe quando a taxa de juros cai. É isso que a gente tem que testar, né? E a gente vai ver que sim. Agora, de qualquer forma, existe uma outra maneira de você expressar essa mesma argumentação, que na verdade já estava ali no modelo clássico. Só que os clássicos consideravam a velocidade de circulação da moeda constante. Aqui a gente vai ver que ela depende da taxa de juros. Porque repara, né? Se a taxa de juros sobe, você demanda menos moeda. Bom, ao demandar menos moeda, para fechar o mesmo número de transações, você vai ter que girar com mais velocidade essa quantidade menor de moeda. Então, ou seja, a velocidade de circulação da moeda é o inverso da demanda por moeda. Ou seja, um aumento da taxa de juros, né, reduz a demanda por moeda. Consequentemente, aumenta a velocidade de circulação. Uma redução da taxa de juros aumenta a demanda por moeda, ao reduzir a demanda por títulos, o que reduz a velocidade de circulação da moeda. Então, eu posso testar se a demanda por moeda é afetada pela taxa de juros e como é, comparando a taxa de juros com a demanda por moeda ou com a velocidade de circulação da moeda. Aqui eu estou fazendo dessas duas formas, né? Quer ver? Aqui para os Estados Unidos, né, a demanda por moeda, tá vendo, em relação à taxa de juros, está aqui em vermelho. Repare que conforme a taxa de juros vai subindo, a demanda por moeda vai caindo. Conforme a taxa de juros sobe, né, ou seja, a demanda por moeda cai. Conforme a taxa de juros cai, a demanda por moeda sobe. Agora, uma outra coisa interessante é vocês notarem o seguinte, né? Apesar dessa relação continuar válida, olha lá, taxa de juros cai, demanda por moeda aumenta, taxa de juros sobe, demanda por moeda cai. Demanda por moeda é o custo, a taxa de juros é o custo e oportunidade da retenção de moeda. Funciona bem. Nota, né, que você teve uma mudança estrutural na demanda por moeda, né? As pessoas demandavam muito mais moeda, né, ou seja, no passado, estou começando aqui na década de 60, do que fazem, por exemplo, em tempos recentes. É, você disseminou o uso, por exemplo, de cartões de crédito, né? Ou seja, hoje em dia você tem muito mais facilidade para transformar ativos não remunerados em moeda,
e sacar recursos para utilizar, ou seja, caixa eletrônico, né? Então, assim, é diferente do que era na década de 60. Ou seja, hoje em dia as pessoas demandam muito menos moeda relativamente ao PIB do que demandavam na década de 60. Fato. Agora, a demanda por moeda depende inversamente da taxa de juros. Isso continua a funcionar. Né? E é o que nos importa. E aqui a evidência empírica para o Brasil, que é um caso interessante, que eu estou pegando o período em que a gente consegue debelar a hiperinflação. Repara, olha qual era a velocidade de circulação da moeda, que é o inverso da demanda por moeda antes do plano real. Hiperinflação, taxa de juros nominal muito alta, consequentemente a demanda por moeda era baixa, claro, custo de transação elevado, velocidade de circulação elevada. Agora, a partir do momento, né, que você implementa o plano real e a taxa de inflação cai, a demanda por moeda aumenta. As pessoas agora não vão todo dia sacar dinheiro no banco. E, consequentemente, a velocidade de circulação da moeda cai. Né? Então, consequentemente, a evidência empírica disso aqui. Então, vamos lá. Riqueza financeira dos agentes depende, na verdade, depende não, né? É alocada da seguinte forma: moeda e títulos. E a gente sabe como se dá essa alocação. Ou seja, quanto maior a taxa de juros, menor a demanda por moeda, maior a demanda por títulos. Reduziu a taxa de juros, reduziu o custo de oportunidade da retenção de moeda. As pessoas demandam mais moeda e menos títulos. Né? Enfim, equilíbrio no mercado monetário. Bom, agora o que a gente tem que fazer é o seguinte: olha só. Demanda por moeda depende da renda e da taxa de juros. E eu sei como. E a oferta monetária no modelo ISLM é uma variável exógena controlada pelo Banco Central. Aí você vai dizer: poxa, mas no mundo real não é bem assim que funciona. Chegaremos lá, avançaremos para fazer esse tipo de coisa. A gente faz aqui nos dias de hoje, o Banco Central controla a taxa de juros, não a oferta monetária, né? Então, consequentemente, o principal instrumento de política monetária que se tem hoje é o controle da taxa de juros, do preço, não do estoque, a oferta monetária, né? Ou seja, mas no modelo ISLM, né? Quer dizer, a variável que o Banco Central controla no mercado monetário para determinar a taxa de juros é a oferta monetária, né? Vocês vão ver que existe uma curva LM para cada oferta monetária. Depois, se eu quiser mudar isso, inclusive no ISLM, eu faço sem o menor problema. Mas o padrão é esse. Então, ou seja, vou trabalhar com ISLM, tá bem, a oferta monetária é uma variável exógena controlada pelo Banco Central. Ponto. A não ser que se diga o contrário, né? Então, a história aqui de equilíbrio no mercado monetário é essa. A oferta monetária é igual à demanda por moeda. Se isso acontecer, ou seja, o mercado monetário estará em equilíbrio. Tá, mas vamos melhorar isso. A demanda por moeda depende da renda e da taxa de juros. Então, a história aqui é a seguinte: dado uma certa renda e uma certa taxa de juros, eu escolho quanto de moeda eu vou carregar e, consequentemente, quanto de títulos. Se o Banco Central ofertar essa mesma quantidade de moeda, a oferta monetária será igual à demanda por moeda. Com a oferta monetária igual à demanda por moeda, eu não tenho pressão para a taxa de juros subir nem cair. O mercado monetário estará em equilíbrio. Então, essa é a ideia aqui. Para que o mercado monetário esteja em equilíbrio, a demanda por moeda escolhida pelos agentes econômicos, dada a taxa de juros e a renda, deve ser igual à oferta monetária colocada em circulação pelo Banco Central. Como é que a gente desenha isso? Representando o nosso mercado monetário. A gente já viu que a demanda por moeda é negativamente inclinada, pois uma elevação na taxa de juros reduz a demanda por moeda. Agora, como é que a gente vai representar a oferta monetária sob esse nosso pressuposto de que a oferta monetária é uma variável exogenamente determinada pelo Banco Central? É uma reta vertical. Você vai dizer: por quê? Olha só, se você colocasse a oferta monetária negativamente inclinada, você ia estar dizendo que quando a taxa de juros sobe, o Banco Central necessariamente reduz a oferta monetária. Isso que a gente está fazendo. Se você colocasse uma curva de oferta monetária positivamente inclinada, você ia estar dizendo que o um aumento na taxa de juros faz com que o Banco Central responda a isso aumentando a oferta monetária. Não é isso que a gente está fazendo. O Banco Central determina, fixa a oferta monetária. E é inclusive isso que vai determinar qual é a taxa de juros da economia. Então, o instrumento aqui para determinar a taxa de juros, variável de controle, variável exógena aqui, é a oferta monetária. Então, consequentemente, ó, esse ponto de equilíbrio, então, representa o quê? Né? Quer dizer, ele acontece quando, dada uma certa taxa de juros, por exemplo, 5%, um certo nível de renda, 1.000, as pessoas escolheram carregar 500 de moeda. Como o Banco Central colocou em circulação 500 de moeda, a demanda por moeda é igual à oferta monetária. Então, a taxa de juros está constante. Porque, claro, se a demanda por moeda for maior que a oferta monetária, o preço, o que é a taxa de juros, vai subir. Se a oferta monetária for maior que a demanda por moeda, eu vou ter excesso de liquidez. O preço, o que é a taxa de juros, vai cair. Isso aqui funciona como qualquer outro mercado, né? Então, vamos lá. Equilíbrio no mercado monetário. Agora, como trabalhar com variações na oferta e na demanda por moeda, que, consequentemente, vão determinar alterações na taxa de juros? Fácil, olha só, né? Parta do equilíbrio. Com essa combinação de taxa de juros e um certo nível de renda, os agentes econômicos estão demandando 500 de moeda. Tá, se o Banco Central colocou 500 em circulação, a demanda por moeda é igual à oferta monetária, o mercado monetário está em equilíbrio. Bom, mas agora digamos que o Banco Central aumente a oferta monetária. Primeira coisa que você deve lembrar é o seguinte: como é que o Banco Central poderia fazer isso? A gente já passou por essa parte. Utilizando qualquer um dos instrumentos de política monetária que a gente viu lá atrás. Ou seja, o Banco Central vai no open market, na compra e venda de títulos. Ele mexe com a quantidade de moeda em circulação. Não importa qual é o instrumento que ele está utilizando. Um daqueles três que a gente viu, ele utilizou e fez com que a oferta monetária aumentasse. Bom, aumento da oferta, agora você vai ter um excesso de oferta sobre a demanda por moeda. O preço e a taxa de juros vai cair.
Conforme o preço cai, que é a taxa de juros, isso aumenta a demanda por moeda e reequilibra o mercado monetário. Podemos ser bem mais específicos do que isso? Sim. E é bom que sejamos mais específicos do que isso. Porque em alguns momentos vocês vão ver que isso vai ser importante porque a gente vai fazer. Né? Olha lá, o aumento da oferta monetária, dada uma certa renda e uma taxa de juros, ou seja, imagine, a renda é 1.000, a taxa de juros é 5%, escolhi carregar 500 de moeda. Se o Banco Central colocar mais 100 de moeda, eu vou ter um excesso de oferta sobre a demanda por moeda. Bom, mas excesso de oferta sobre a demanda monetária, excesso de liquidez. Eu só quero carregar 500 de moeda, tem 600 de circulação. O que é que você faz quando você tem excesso de liquidez? Você compra títulos. A maior demanda por títulos aumenta o preço dos títulos. Isso reduz a taxa de juros. A queda na taxa de juros aumenta a demanda por moeda e acaba com o excesso de oferta em relação à demanda por moeda. Nota que você tem modificações tanto no mercado monetário quanto no mercado de títulos. Tá? Porque lembra, ou você carrega moeda ou você carrega títulos. Então, olha só. Relação entre o preço dos títulos e o seu rendimento, ou taxa de juros. Por quê? Porque a gente usa isso aqui o tempo inteiro. Olha o que eu disse. Se o Banco Central aumentar a oferta monetária, você vai ter um excesso de oferta em relação à demanda, excesso de liquidez. Quando você tem excesso de liquidez, o que você faz? Joga o dinheiro fora? Não. É só excesso de liquidez. Não estou dizendo que o dinheiro é ruim. Mas eu tenho mais liquidez do que aquilo que eu gostaria. Tá, eu compro títulos. Mas se você compra títulos, você está aumentando a demanda por títulos. Isso eleva o preço dos títulos. E a elevação do preço dos títulos reduz a taxa de juros. É por isso que ela cai. Existe uma relação inversa, né, entre a demanda por títulos e a taxa de juros. Agora, para quem não viu esse tipo de coisa, vamos lá, né? A taxa de juros, na verdade, aqui, ela é o quê? O custo de oportunidade da retenção de moeda. Por quê? O rendimento que você tem ao comprar um título. Tá, mas como é que eu vou escrever isso? Como é que eu calculo esse rendimento? A taxa de juros é dada pelo valor de face do título, quanto ele te promete pagar no vencimento, digamos, R$ 100. Agora, se ele te promete pagar R$ 100 no vencimento daqui a 30 dias, por quanto você compraria esse título? Se eu comprar por 100, recebo 100 daqui a 30 dias, não ganhei nada. Meu rendimento foi zero. Então, é claro que o preço do título tem que ser menor que o valor de face, para o rendimento ser positivo. Digamos que o valor de face seja 100. Se você comprar esse título por 95, tá vendo? Preço do título, você está ganhando R$ 5 em cima de 95 aplicados. Ou seja, seu rendimento vai ser de R$ 5 relativamente a 95, 5,26%. Agora, digamos que a demanda por títulos aumente. Todo mundo querendo comprar títulos. Aí o preço do título começa a subir. 95,10, 95,20, 96, 97. Quando o preço do título for 97, se o valor de face dele é 100, você vai estar ganhando R$ 3 por cada 97 aplicados. Ou seja, o aumento da demanda por títulos, ao aumentar o preço dos títulos, encurta a distância entre o valor de face e o seu preço. Consequentemente, reduz o rendimento. Agora caiu para 3,09. Consequentemente, né, por isso que a gente sempre usa esse argumento. O aumento da oferta monetária gera um excesso de liquidez. Enquanto você tiver excesso de liquidez, as pessoas vão demandar títulos. A maior demanda por títulos eleva o preço dos títulos. A elevação do preço dos títulos reduz a taxa de juros. Ah, então por isso que o aumento da oferta monetária reduz a taxa de juros. Exato. Então, consequentemente, explicação dada. Agora, a taxa de juros pode variar também por conta de variações na demanda por moeda, né? Por exemplo, o mercado monetário está em equilíbrio, aumentou a renda. Se aumentar a renda, aumenta a demanda por moeda. Se a oferta monetária estiver fixa, você vai ter um excesso de demanda sobre a oferta monetária. Consequentemente, a taxa de juros sobe. Nota, inclusive, o seguinte: se o Banco Central fixar a oferta monetária e a demanda por moeda for muito volátil, a taxa de juros será muito volátil. Esse vai ser um argumento importante que a gente vai usar no futuro, né? Enfim. Então, finalmente, o Banco Central pode fixar a taxa de juros? Se eu quiser, não tem o menor problema com isso. Nota, digamos que a renda aumente, o que eleva a demanda por moeda. Mas o Banco Central quer manter a taxa de juros constante em I asterisco, barra. Bom, o que o Banco Central teria que fazer? Se a demanda por moeda aumentou em 100, para manter a taxa de juros constante, o Banco Central aumentaria a oferta monetária em 100. O que a gente está dizendo? A mesma coisa de sempre, quando você estuda qualquer mercado. Ou seja, se você em algum mercado fixar a quantidade, você perde o controle sobre o preço. Se você fixar o preço, você perde o controle sobre a quantidade. Nunca, jamais, em tempo algum, dá para você imaginar, sequer, olha quanta observação, a possibilidade de você fixar preço e quantidade simultaneamente. Apesar de vez em quando você escutar algumas pessoas, né, dizendo que estão tentando fazer alguma coisa desse tipo, né? A maluquice total. Repara, aqui de novo, né? Se o Banco Central fixar a oferta monetária, fixou a quantidade, variações na demanda por moeda vão ocasionar variações na taxa de juros, no preço. Ah, mas eu não quero que a taxa de juros fique oscilando. Ah, você quer manter constante a taxa de juros? Então, consequentemente, para fixar o preço, você vai perder o controle sobre a quantidade. Se aumentar a demanda por moeda, você vai ter que responder a isso aumentando a oferta. Agora você já não controla mais a oferta monetária. A oferta monetária passou a ser função da demanda por moeda, para garantir que o preço fique constante. Ou você controla a oferta monetária ou a taxa de juros, ou a quantidade ou o preço. Não dá para fazer as duas coisas, né? Então, consequentemente, se eu quisesse controlar a taxa de juros utilizando esse mesmo arcabouço teórico, eu não teria o menor problema em fazê-lo. Se eu quiser, utilizando o modelo ISLM, ao invés de botar o Banco Central controlando a oferta monetária, colocá-lo controlando a taxa de juros, a gente não vai ter o menor problema em fazer isso.
É uma questão de você escolher quais são as variáveis exógenas. O Banco Central controla o quê? Dado que ele não pode controlar as duas coisas. Né? Enfim. Então, explicação dada. E as observações finais foram coisas importantes que a gente disse aqui. Ó. Conceito de moeda utilizado até aqui é o conceito de meios de pagamento. Né? Naquela oferta monetária, lembra? O M1, papel moeda de poder do público, mais depósito à vista. Pode ser alterado via modificações na base monetária e no multiplicador. E é isso que vai deslocar a curva LM. Né? Quer dizer, está aqui. Como a gente está supondo rigidez de preço, pelo ISLM, né? Então a gente está representando as variáveis, né? Sem se preocupar com a questão de serem variáveis nominais ou variáveis reais, em vários casos. Por exemplo, né? Quer dizer, a oferta real de moeda é a oferta nominal de moeda. Por quê? Porque eu estou fixando o nível de preços. Claro que em algum momento a gente vai ter a possibilidade de variar o nível de preço. Agora, se o nível de preço ficar constante, demanda real por moeda, demanda nominal por moeda, tudo a mesma coisa, né? Então escrever M é igual a MD ou MP é igual a MD sobre P, tudo a mesma coisa, né? Porque o nível de preço não está variando. Tá legal? Enfim. Então, meus caros, próximos passos. Dois. Primeiro, observar uma teoria um pouco mais refinada de demanda por moeda. Que simplesmente, né, o que ela faz é, digamos assim, permitir, utilizando uma argumentação muito parecida com a que a gente utilizou até aqui, que é aquela que vai estar dentro da curva LM do modelo ISLM, né, que você mostra que é um problema de otimização por parte do agente econômico, que vai escolher uma quantidade de demanda por moeda que minimize o seu custo da demanda por moeda, que é o modelo de Turing normal. Né? Depois, a gente faz um exercício sobre isso. E aí, depois, a gente junta essa parte de moeda com o que a gente viu no mercado de bens. E aí cai no modelo ISLM, que vai ser muito bem compreendido ou não, dependendo do que a gente conseguiu aprender nessa exposição do mercado de bens e do mercado monetário. Ali não vai aparecer praticamente nenhuma novidade. É simplesmente a junção das duas coisas e a gente vai ver por quê. Tá? Então, meus caros, bons estudos para todos e até a próxima. Olá, prezados alunos, professor Antônio Carlos Assunção, de volta, vamos dar sequência ao nosso curso de macroeconomia preparatório para a prova da AMPEC. Bom, agora, o que faremos, né? Vamos ver o modelo de demanda por moeda de Turing e Baumol. Vocês vão ver que a ideia é muito parecida com o que a gente fez até aqui. A demanda por moeda depende da taxa de juros negativamente, que é o custo de oportunidade da retenção de moeda, depende da renda positivamente, pois quanto maior a renda, maior, né, a demanda por moeda pelo motivo de transação. Mas a gente vai adicionar aqui explicitamente, ou eles adicionaram explicitamente, o custo de transação. Justamente para mostrar que a decisão de demanda por moeda por parte de um indivíduo nada mais é do que uma decisão de minimização de custo. Dado o seu nível de renda, dada a taxa de juros, dado o valor do custo de transação, qual é a quantidade de moeda que você deve carregar, consequentemente, títulos, de forma a minimizar o seu custo da demanda por moeda? É isso que eles fazem, né? Então, vamos lá. Abordagem de estoque de Tobin e Baumol. Por que leva esse nome, abordagem de estoque? Porque, nota, a ideia aqui é essa, né? Os indivíduos mantêm estoques de moeda pelo mesmo motivo que as empresas mantêm estoque de mercadoria. Eu preciso de moeda para transacionar, é o que me dá liquidez, né? E a mesma coisa que acontece com as empresas, né? Com elevado nível de estoques, a firma sempre possui insumos para produzir e vender. Agora, nota o seguinte: se você exagera na dose, você incorre num custo excessivamente elevado, um custo excessivamente elevado. Por quê, né? Porque estoque não rende juro e envolve determinado, ou envolve determinados custos, né? Como armazenagem, seguro, enfim. Então você tem que ter um nível de estoque ótimo, digamos assim, que te permita fluidez, produzir e vender e tal. Menor custo possível de estocagem, manutenção, né? Então, ou seja, uma coisa muito parecida com o que, por exemplo, um administrador faria na hora de, digamos assim, escolher qual nível de estoque que ele deveria manter para tornar a firma dele eficiente, produzir com o menor custo possível, considerando o custo de estoque, né? Então, é uma coisa muito parecida, né? Com elevado nível de encaixes reais, moeda, os indivíduos possuem maior liquidez. Isso reduz o custo de transação, como a gente viu, né? Agora, dado o rendimento nulo da moeda, R$ 100 hoje, R$ 100 amanhã, né? Os preços sobem. Existe um custo de oportunidade de retê-la, representado pela taxa de juros. Então, quando a taxa de juros sobe, você vai reduzir a demanda por moeda. Enquanto? Para ter o menor custo possível na decisão, nessa escolha de demanda por moeda. Ou seja, isso depende de qual é o nível de renda conjugado com qual é a taxa de juros, conjugado com qual é o custo de transação. Então, vamos lá. Riqueza real, como a gente viu, e agora eu vou chamar aqui de W sobre P, W grande, riqueza, né, sobre o nível de preço, riqueza real, é dividida entre a demanda real por moeda e a demanda real por títulos. E a gente conhece as características de cada um desses ativos. Mais moeda, maior liquidez. Mas você tem um maior custo de oportunidade, mas menor custo de transação. Aí você fala, ah, vou para títulos. Tá, mas aí você reduz a liquidez. Mas é menor o custo de oportunidade. É, mas vai ser maior o custo de transação. Então tem uma vantagem e uma desvantagem de você carregar mais moeda ou menos moeda. Essa é a questão, né? Então, quanto de moeda você carrega? Ou seja, o indivíduo tem que comparar o custo de oportunidade da retenção de moeda com o custo de transformação, né, de ativos em moeda, o custo de transação, o custo de sola de sapato, como queira chamar. Então, é esse problema que a gente tem que descrever. Agora, como é que a gente vai descrever esse problema? Bom, se é o modelo de Turing e Baumol, do jeito que Turing e Baumol descreveram, espero, né?
Então, repara, vamos considerar a seguinte situação para uma família. A família possui uma renda nominal mensal, que eu vou chamar de PY. Ou seja, Y é a renda real, P é o nível de preços. Então, isso aqui é a renda nominal da família, R$ 1.000. A qual é depositada em uma conta remunerada no primeiro dia de cada mês. Tá? Então, recebe a renda no início do mês, deposita ali no banco. Somente a moeda, ativo não remunerado, pode ser utilizado para fazer compras. Moeda manual. Tá? Os gastos são uniformes. Já já vocês vão descobrir com quê, por quê. Mas, na verdade, é fácil de perceber. Se os gastos não fossem uniformes, muitas vezes não são, tá? Eu não teria uma função linear. Então, eu teria que resolver o problema com integração. A fim de fazer isso não, porque o cálculo aqui é o que menos importa. O que importa para a gente aqui é a mensagem que vai ficar disso, né? Enfim, então linearidade é bom. Há um custo fixo dado por PB, que é exatamente o custo de transação. B é o custo real multiplicado por T, isso aqui é o custo nominal. Tipo, o custo de ir ao banco, o custo de sola de sapato, vou dar um valor a ele. Aí R$ 10. Você tem que pagar uma taxa, porque você perde tempo indo no banco. Ele é R$ 10, né? Se a fila ficar maior, ele vai ser maior. É isso. Mas eu vou atribuir um valor a isso aqui, né? Por retirada da conta remunerada, onde B é o custo real. Tá vendo? Decisão. A família precisa decidir quantas retiradas mensais serão realizadas, consequentemente, o valor das mesmas. É isso. Se eu tiver uma renda de 1.000, a questão é: eu faço um saque por semana? Se eu fizer um saque por semana, na verdade, ou seja, para gastar toda essa renda, eu vou sacar 250 a cada ida ao banco. Sacando 250 a cada ida ao banco, eu vou 4 vezes ao banco, uma vez a cada semana. Então, ó, a quantidade ótima de moeda sacada a cada visita ao banco e representaremos por M asterisco. É o que você precisa definir. E é claro que, né, dependendo qual seja o custo de transação, dependendo qual seja a taxa de juros, e dependendo do nível de renda, esse valor vai mudando. E é isso que a gente vai ver, e vai estar em conformidade com o que a gente fez até agora. Então, é como se você dissesse uma coisa do tipo. Imagine um gráfico como esse aqui, ó. Repara, chame de OA, essa distância aqui, a renda recebida no início do mês. Por exemplo, isso aqui é R$ 1.000. Foi quanto a família recebeu. Agora ela tem que tomar a seguinte decisão. Ela saca os 1.000 e vai gastando durante o mês? Vai 2 vezes ao banco, saca 500 e depois 500? Ou seja, saca 500, vai gastando. Aí depois que gasta tudo, saca mais 500, vai gastando. Vai 2 vezes ao banco, faz 2 saques de 500. Se ela fizer 2 saques de 500, durante meio mês, 500 vão ficar aplicados, rendendo juros. Agora, e se a família decidir 4 vezes ao banco? Bom, aí vai funcionar assim, né? Ou seja, você saca essa quantidade AB aqui, ó, na primeira semana, e vai gastando isso. E, consequentemente, a quantidade BO, o que sobrou, vai ficar aplicado durante esse período. Então, ou seja, como se você dissesse, ó, saca 250, deixa 750 aplicado. Na outra semana, saca mais 250, 500 vão ficar aplicados. Depois, saca mais 250, 250 vão ficar aplicados. Agora, a conta é essa, porque a família decidiu 4 vezes ao banco, sacar 250 a cada ida ao banco. Agora, por que você não vai 10 vezes ao banco e saca só 100? Bom, se a taxa de juros fosse muito alta, provavelmente eu escolheria fazer isso. Simplesmente agora você está atribuindo números, isso vai permitir que a gente calcule essa história, né? Quanto sacar a cada ida ao banco? Então a história aqui é a seguinte, né? A família faz um saque, que a gente chama de M asterisco, por exemplo, os 250, vai gastando ao longo da semana. Ao final da primeira semana, no início da semana ela tem 250, no final da semana ela tem zero. Aí volta lá e saca mais 250. Vai gastando ao longo da semana, de maneira linear. Tá? Enfim, consequentemente, no final da primeira semana vai estar com zero. Saca mais 250, vai gastando. Saca mais 250, vai gastando. Saca mais 200, enfim. Nesse caso, são 4 saques. Né? No meu exemplo numérico, de 250, dado que a renda inicial é 1.000. Consequentemente, qual a demanda por moeda se os gastos são lineares? No início da semana, a família tem 250. No final da semana, ela tem zero. A demanda por moeda é o saque ótimo, M asterisco sobre 2. Na média, as famílias ficam com 125, a família aqui fica com 125 de moeda durante cada uma das semanas. Ou seja, durante o mês. Né? Então, a demanda por moeda ali é M asterisco sobre 2. Eu só consigo fazer essa conta dessa forma, de maneira bem aproximada, que os gastos são lineares. Né? Então, é uma vantagem de fazer isso aqui. Então, determinando o M asterisco, né, o encaixe monetário médio ao longo do mês será M asterisco sobre 2. Então, ó, chamando de PB, o custo de conversão de ativos em moeda, que é o nosso custo de transação, notando que PY sobre M asterisco é o número de idas ao banco. Percebeu? Se a renda é igual a 1.000 e eu saco 250 a cada ida ao banco, é porque eu vou 4 vezes. Então, se eu pegar a renda e dividir pelo saque ótimo, eu vou ter um número de idas ao banco. Tá legal? Ou seja, logo, o custo mensal total de idas ao banco vai ser dado por PY sobre M, ou seja, a renda sobre o saque ótimo, que me diz o número de idas ao banco, vezes o custo de cada ida ao banco. Ou seja, se cada ida ao banco me custa 10 e eu vou 4 vezes, porque eu saco 250 a cada ida ao banco tendo uma renda de 1.000, eu vou ter um custo de 40, dada essa escolha que eu fiz. Tá? Poderia minimizar esse custo?
Poderia. Ia só duas vezes ao banco, sacava 500 a cada ida. Tá, mas aí eu teria menos recursos aplicados. Será que valeria a pena? Qual é a taxa de juros? Então, isso aqui é o custo total de idas ao banco. Agora, eu tenho que comparar isso aqui também com o seguinte, né? Qual é o custo de retenção de moeda? O custo de retenção de moeda é dado pela taxa de juros, multiplicado pela demanda por moeda, né? Então, consequentemente, ó, I sobre M vezes M asterisco sobre 2, né, é o custo total de retenção de moeda, o custo de oportunidade. Se a demanda por moeda é 125 e a taxa de juros é 10%, você tem um custo de oportunidade de 12,5% pelo juro não recebido. Então, repara, né, que qualquer escolha que você faça, ela vai ser comportada por essa expressão. Dado uma certa renda, quando você escolhe um número de idas ao banco, você tem um saque ótimo, você tem um número de idas ao banco. Multiplicado pelo custo de cada ida ao banco, você vai ter o custo total de idas ao banco. Agora, quando você escolhe o saque ótimo, isso determina sua demanda por moeda. Dada a taxa de juros, isso determina o custo de oportunidade. Muita moeda, carregar muita moeda tem custo, pouca também. Esse é o ponto. E, consequentemente, você tem aqui o custo total, né, da demanda por moeda. Exatamente para a pessoa notar o seguinte, né? Ah, tem um custo em carregar moeda, então carregue zero. Não, mas tem um custo em não carregar moeda. Esse é o ponto. Então, qual dos dois é mais relevante? Você tem que considerar os dois simultaneamente. Então, o nosso problema aqui consiste em quê? Dado que eu escrevi uma função de custo que comporta aí qualquer tipo de decisão, ou seja, considerando a renda, a taxa de juros, né, e o custo de transação, qual a quantidade de moeda que o indivíduo deveria carregar para obter o menor custo de demanda por moeda? Eu tenho que minimizar essa função de custo. Para minimizar essa função de custo, significa o quê? É fazer a derivada do custo total relativamente a M asterisco, que essa é a minha variável de escolha. O que você está dizendo ali é o seguinte, né? Qual a quantidade que eu devo escolher sacar a cada visita ao banco, dada a taxa de juros, o nível de renda e o custo de transação, para obter o menor custo total possível? Eita. Então, faça a derivada do custo total em relação a M igual a zero. Ponto crítico disso aqui. Vou minimizar essa função de custo. Consequentemente, fazendo a derivada em relação a M asterisco, né? Vamos lá, você tem dois termos aqui. Começa pelo segundo, que está mais fácil, né? Ou seja, isso aqui é I sobre 2 que multiplica M asterisco. Você está derivando em relação a M asterisco. Então, a derivada é a constante que aparece na frente, I sobre 2. Aqui, ó, você tem PB vezes PY sobre M asterisco. Você está fazendo a derivada em relação a M asterisco. Então, você tem que usar aqui a regra do quociente. Estou chamando o numerador de U e o denominador de V. U' V, espera aí, derivada de uma constante é zero. Então, esse primeiro termo desaparece. Menos UV', ou seja, PB, PY, né? Quer dizer, derivada de M asterisco, que é 1, né? Sobre M asterisco ao quadrado. Aqui. Igual a zero. Agora, o que que eu tenho que fazer? Isolar M asterisco, né? Porque, repara, o que você fez foi: calculei o ponto crítico que me dá o menor custo possível dada a escolha de M asterisco. Tá, então, M asterisco depende de quê e de que forma? Para minimizar o custo. Então, consequentemente, eu vou isolar aqui M asterisco, de preferência em relação ao nível de preço. Ou seja, o saque ótimo em termos reais, né? Então, esse é o trabalhinho que você precisa ter agora aqui. O que não é difícil de fazer, né? Ou seja, você vai passar o M asterisco ao quadrado, ou seja, para o lado de lá, depois joga a raiz para o lado de cá, coloca o P aqui em evidência, passa para o outro lado. Vai chegar essa expressão aqui. Consequentemente, nota, o saque ótimo para minimizar o custo, olha só, como era de se imaginar. Quanto maior a renda, maior o saque ótimo. Quanto maior o custo de transação, as pessoas vão querer demandar mais moeda, maior o saque ótimo. Quanto maior a taxa de juros, maior o custo de oportunidade de retenção de moeda, menor o saque ótimo. Agora, só não esquece do seguinte, né? A demanda por moeda, quando os gastos são uniformes, é a metade do saque ótimo. Se eu saco 250 a cada visita ao banco, minha demanda por moeda é 125. Então, a demanda por moeda é metade disso aqui. Então, essa é a função de demanda por moeda de Tobin-Baumol. Agora, repara, no final das contas, você está dizendo basicamente a mesma coisa que a gente já havia dito. A demanda por moeda depende positivamente da renda, pelo motivo de transação. Negativamente da taxa de juros, ó, está no denominador. A taxa de juros aumenta, a demanda por moeda cai. Positivamente do custo de transação. Se aumentar o custo de transação, você vai demandar mais moeda, e menos vezes ao banco. Simplesmente essa expressão te permite calcular, te permite pensar que a família escolheu uma certa quantidade de moeda que ela vai carregar ao longo de certo período, tentando minimizar o custo da demanda por moeda, utilizando três argumentos. Escolha ótima de demanda por moeda. Você não sai do nada, do acaso, alguma coisa assim, né? E repara, como você tem uma função de demanda por moeda explicitada aqui, eu posso inclusive calcular o seguinte, né? Qual é a elasticidade da demanda por moeda em relação à renda? Qual é a elasticidade da demanda por moeda em relação à taxa de juros? Qual é a elasticidade da demanda por moeda em relação ao custo de transação? Quando a taxa de juros aumenta 1%, a demanda por moeda se reduz em quanto? Nesse caso, tem uma facilidade extrema, né? Até pelas hipóteses que a gente utilizou.
A demanda por moeda é sempre igual a meio. Claro, no caso da taxa de juros, demanda por moeda em relação à taxa de juros é menos meio. Né? Então, repara. Podemos, então, calcular as elasticidades da demanda por moeda, né, em relação ao custo de transação, à renda e à taxa de juros. Aí você vai dizer, pô, mas como fazer isso aqui? Nota. Melhor maneira, você primeiro log linearizar isso aqui. Né? Aplica log nisso. Ln da demanda por moeda é igual a ln de meio vezes, né, meio, né, ln de b, né, mais meio ln de y, menos meio ln de i. Aí faz a derivada do logaritmo neperiano da demanda por moeda relativamente a cada um desses argumentos. Meio. Então, no modelo de Tobin-Baumol, o aumento de 1% na demanda por moeda, desculpa, de 1% na taxa de juros, reduz a demanda por moeda em 0,5%. Um aumento de 1% na renda ou no custo de transação, aumenta a demanda por moeda em 0,5%. As elasticidades da demanda por moeda em relação a todos os argumentos são iguais, em módulo, a meio. Né? Pergunta que já apareceu inúmeras vezes na Ampec. Agora, graficamente, é isso aqui que você está fazendo. Ou seja, você está minimizando o custo total de demanda por moeda, escolhendo uma certa quantidade que você saca cada visita ao banco, mas sabendo o seguinte, ó, se você saca um valor muito grande, o custo de oportunidade vai aumentando, dado uma certa taxa de juros. Ao sacar uma quantidade muito grande, você vai menos vezes ao banco. Isso aqui diminui, ó, o custo de transação vai caindo. Então, consequentemente, pensando no seguinte fato, aumentar a demanda por moeda tem um custo que aumenta, tem outro custo que diminui. Qual a quantidade de moeda que eu devo reter, sacar a cada visita ao banco, para obter o menor custo de demanda por moeda possível? Né, ele aqui, ó. Bom. E se você tivesse um aumento na taxa nominal de juros? Aí a demanda por moeda ia cair. Por quê? Porque o custo de oportunidade da retenção de moeda aumentou. Exato, olha lá. Um aumento da taxa de juros aumenta o custo de oportunidade da retenção de moeda. O indivíduo vai sacar menos a cada visita ao banco, vai reter menos moeda. De qualquer maneira, o custo total aumenta. Mas agora, minimizar o custo da demanda por moeda significa carregar menos moeda. Ah, e se aumentar o custo de transação? O indivíduo vai demandar mais moeda. Para ir menos vezes ao banco, incorrer menos nesse custo. Olha lá. Aumentou o custo de transação, sei lá, de PB para PB linha, de 10 para R$ 12. Consequentemente, ele vai sacar mais a cada visita ao banco. Mais 250, lá 300. Vai menos vezes ao banco. De qualquer maneira, o custo total vai aumentar. Mas agora, minimizar o custo total da retenção de moeda significa carregar mais moeda. Incorrer menos no custo de transação, que ficou mais alto. Então, tá lá. E, finalmente, sobre essa parte, uma observação. Isso já foi muito cobrado em provas muito antigas da Ampec. Hoje em dia, muito pouco, né? Mas, de qualquer maneira, vale a pena citar, né? Ou seja, Friedman e a reformulação da teoria quantitativa da moeda, que a gente viu lá no modelo clássico, né? Ou seja, um artigo famoso do Friedman, ele tem vários, mas um que trata fundamentalmente de moeda, né? Ou seja, é esse aqui. Na verdade, ou seja, está nesse livro dele aqui, né? De 1956. Né? Ele afirmou que a demanda por moeda era estável. Ele morreu, ele mesmo já não concordava muito com isso. Vamos lá, né? Pessoas inteligentes mudam de opinião. E esse aqui de bobo não tinha nada. Né? Então, repara, 1956, as conclusões de Friedman, né, apoiavam-se no que ficou conhecido como reformulação da teoria quantitativa da moeda. Por quê? Vocês vão ver que ele coloca uma série de novos argumentos em relação a fatores que seriam importantes para a determinação da demanda por moeda, mas acaba voltando para a mesma conclusão, uma coisa muito parecida com o que você tinha no modelo clássico, na antiga TQM. Aí ficou conhecido como nova TQM, uma versão meio recauchutada e requentada da teoria quantitativa da moeda. Tá? Então, TQM, a reformulação, você pode chamar assim, né? Enfim, então, ó, primeiro, relevância. Por que isso foi muito discutido? Né? Nota, a demanda por moeda, segundo o Friedman, tá? Hoje a gente sabe que não é bem assim, a elasticidade da demanda por moeda em relação à taxa real de juros, né, seria muito baixa. E se isso aqui for verdade, né, você pode desconsiderar, ou praticamente desconsiderar, o caso discutido muito à época, que a gente vai ver no ISLM, que era o caso da armadilha da liquidez. A armadilha da liquidez, a gente vai ver que é um caso, né, onde a política monetária não tem efeito sobre o produto e a política fiscal tem eficácia máxima, pois a demanda por moeda é infinitamente elástica à taxa de juros. Mas se a demanda por moeda, né, não é sensível à taxa de juros, então alguma coisa parecida com aquilo não existe. Então, na época que o pessoal discutia a ideia da armadilha da liquidez, no final das contas, se o que ele estivesse dizendo aqui fosse verdadeiro, né, a armadilha da liquidez não existe. A demanda por moeda, assim, não depende, né, da taxa de juros. Muito menos é infinitamente elástica a taxa de juros. Né? Então, por isso causou impacto quando esse negócio foi publicado. Tá? Se a demanda por moeda é estável, pouco depende da taxa de juros, o controle do crescimento da oferta monetária seria muito importante para estabilizar a economia. É uma outra conclusão que se extrai daqui. Digamos que a demanda por moeda não dependa muito da taxa de juros, ela fique muito bem comportada. Lembra a nossa curva de demanda por moeda? Digamos que ela fique quietinha. A demanda por moeda é bem estável. Então, simplesmente, se o Banco Central controlar direitinho a oferta monetária, como a gente vai ver que pensou o Friedman nessa época, uma taxa de crescimento constante da oferta monetária, pois a demanda por moeda crescia mais ou menos a uma taxa constante, você ia conseguir,
estabilizar a economia com uma regra de crescimento constante da oferta monetária. Né? A regra chamada de regra X do Friedman, voltaremos a isso aqui na parte de política econômica. Então, por isso, na verdade, se deu grande importância a esse negócio. Porque muitas vezes as pessoas leem, né, a reformulação do Friedman, da teoria quantitativa da moeda, aí olham para aquilo e falam assim, mas por que que alguém, em algum momento, leu isso aqui e deu tanta importância a isso? Porque você tinha duas coisas que saíam dali, que levavam às duas conclusões importantes. Uma, a armadilha daqui esquece. Isso aqui não existe. Dois, se a demanda por moeda é bastante estável, o crescimento constante da oferta monetária é o que melhor gera estabilização da economia. Né? Então, sim, você tinha umas coisas importantes que saíam da nova teoria quantitativa da moeda. Né? Agora, ela é cheia de coisas. Vamos lá. Versão da TQM de Friedman, escrita como, né? Demanda por moeda é função de W, que a gente vai ver que é a riqueza. Segundo ele, bem aproximado pela renda permanente, e a gente vai ver melhor a teoria da renda permanente, né? Ou seja, desse ômega aqui, que eu vou definir o que é, da taxa real de juros, da expectativa de inflação, e de rho, que é um parâmetro que, na verdade, pode capturar várias coisas diferentes. Vamos lá, por partes, né? A demanda por moeda depende positivamente da riqueza total, que é dividida, segundo Friedman, entre riqueza humana e riqueza não humana. Você fala, caramba, que diabo é isso, né? Ou seja, a riqueza pode ser entendida, primeiro, né, como a renda permanente dos agentes econômicos. Você fala, mas o que seria a renda permanente? A gente ainda vai ver isso direitinho. Mas a ideia de que, né, por exemplo, consumo não depende da renda corrente, depende da renda permanente, que é uma medida de riqueza. É o total de renda que o indivíduo pode auferir ao longo da vida, trazido para valor presente. Seria uma boa aproximação da ideia de renda permanente aqui do Friedman, né? Agora, tem riqueza não humana e riqueza humana, no seguinte sentido, né? Riqueza não humana são ativos que você consegue transformar em moeda, um imóvel, um automóvel, alguma coisa assim. Riqueza humana é o conhecimento que você tem, seu estoque de capital humano, digamos assim, que você pode transformar em riqueza. Então, consequentemente, né, ou seja, essa riqueza aqui, na verdade, é uma relação entre a riqueza humana e a riqueza não humana. Limitações na transformação da riqueza humana em riqueza não humana, o que que ele está dizendo com isso, né? Ou seja, é muito mais fácil eu transformar em dinheiro um imóvel que eu posso ali vender, sem mais liquidez, do que, por exemplo, a minha inteligência ou capacidade intelectual. Imagina, quando você entra no banco e diz assim, estou precisando de um empréstimo. O gerente vira para você e fala assim, o que que você oferece como garantia? Eu, cara, a minha inteligência. Eu tenho como ganhar dinheiro ao longo da vida. Eu estou perguntando se você vai alienar o seu imóvel, o seu automóvel ou a sua sogra, entendeu? Traz alguma coisa aqui que vale dinheiro. Né? Então, é isso que ele está dizendo. Né? Então, a riqueza, na verdade, ela depende da riqueza humana e da riqueza não humana. Mas a riqueza humana tem menos liquidez do que a riqueza não humana. Né? Então, maior será a retenção de moeda, quanto maior a riqueza humana relativamente à riqueza não humana, porque ela tem menos liquidez. Segundo Friedman, alguns fatores estruturais, como formação histórica da economia, incerteza com relação ao futuro, distribuição de renda, afetariam a demanda por moeda. Hoje em dia a gente sabe que não é bem assim. Né? Mas, enfim, ele estava pensando uma série de outros fatores estruturais, históricos, sociológicos, antropológicos, que poderiam afetar a demanda por moeda. Né? Ou seja, que aquele parâmetrozinho lá do final, rho. Considerando uma pequena e estável taxa de inflação, ou seja, digamos que a inflação seja baixa, então a expectativa de inflação vai ser baixa. Como ele estimou aqui que a demanda por moeda reage pouco a variações na taxa real de juros, nesse caso a demanda por moeda seria muito estável. Consequentemente, se variações na taxa de juros pouco afetam a demanda por moeda, ela depende fundamentalmente de quê? Da renda, ou alguma medida associada à renda. E aí a conclusão é muito parecida com o que você tinha lá na TQM. E por isso você chama isso aqui de reconstrução da TQM, da teoria quantitativa da moeda. Porque a demanda por moeda passa a depender fundamentalmente do que os economistas clássicos diziam, da renda. Simplesmente a medida de renda aqui é um pouco diferente e você tem uma série de outras sutilezas. Né? Enfim, então, note que nesse caso a demanda por moeda deve depender fundamentalmente da riqueza, variável bem aproximada pela renda, se bem que nesse caso não renda corrente, a renda permanente, que é um resultado semelhante ao que a gente viu com a teoria quantitativa da moeda. Por isso, TQM, a reconstrução dessa história. Tá legal? Então, consequentemente, com isso a gente mata a parte de moeda. Aí, claro, a gente tem que fazer aqui alguns exercícios, juntar essas duas coisas, entrar no modelo ISLM, que, como vocês vão ver, é simplesmente a junção dessas duas coisas. Nada mais disso.
Olá, prezados alunos, professor Antônio Carlos Assunção, de volta. Vamos dar sequência ao nosso curso preparatório para a ANPEC de macroeconomia. Bom, estamos, né, terminando a parte de mercado monetário. Na verdade, enfim, terminamos na parte anterior, né, a exposição, ou seja, do funcionamento do mercado monetário, né, quer dizer, que vai nos permitir, juntamente com o que fizemos em termos de mercados de bens, né, partirmos para análise ISLM. Lembrando que, no caso da nossa análise do mercado monetário, né, nós colocamos ali, ou seja, alguns adicionais, como, por exemplo, né, ou seja, a teoria de demanda por moeda, né, ou seja, o modelo de Tobin-Baumol, a reconstrução da teoria quantitativa da moeda, ou seja, a versão friedmaniana da teoria quantitativa da moeda, enfim. Mas o objetivo, no final das contas, nessa parte, qual é, né? Ou seja, mercado de bens, né, numa análise, digamos assim, que você pode chamar de keynesiana, né, quer dizer, mercado monetário, depois juntar essas duas partes, né, quer dizer, e teremos então a análise ISLM, primeiro com a economia fechada, depois, né, partimos para a economia aberta, enfim. Então, ó, antes, né, ou seja, de partirmos para o modelo ISLM, né, um pequeno exemplo aqui, que, como vocês podem ver, é um exercício da ANPEC, né? E quando eu escrevo aqui adaptado, né, é porque eu mudei alguma coisa, ou seja, no exercício, né? Certamente aqui a modificação é no sentido de alguns itens, né? Ou seja, tinham a ver com o que a gente acabou de fazer, alguns outros itens não. Então eu peguei, na verdade, somente a parte que nos importa, dado, né, quer dizer, o que a gente acabou de finalizar em termos de matéria, ou seja, o comportamento do mercado monetário. Bom, vamos lá. E, diga-se de passagem, esse exercício é extremamente tradicional. Ou seja, isso aqui já apareceu, ou seja, em provas da ANPEC algumas vezes, hoje em dia é cada vez menos comum, porque as provas vão ficando cada vez mais sofisticadas, então eles vão evitando, na verdade, colocar coisas, digamos assim, fáceis, e vão trocando isso por coisas cada vez mais sofisticadas, mais difíceis, né? Mas, de qualquer maneira, né, tem uma grande importância no sentido de, né, é muito importante compreender isso aqui para que a gente possa depois passar para a análise ISLM e ter uma boa compreensão, no caso do mercado monetário, né, de como funciona a curva LM, que vai nos mostrar exatamente o equilíbrio no mercado monetário. Vamos lá. Então, repara, temos aqui, ó, demanda por moeda e oferta monetária. Por isso que eu digo que é um exercício bastante tradicional. Nota, a oferta monetária, nesse caso, como você pode ver, ó, fixada pelo Banco Central, tá lá, o Banco Central decidiu por uma oferta monetária de 500. A oferta monetária aqui, exogenamente determinada pelo Banco Central, né? E repara a demanda por moeda, bem tradicional. Ou seja, ela depende positivamente da renda, negativamente da taxa de juros. Onde 0,5 aqui, né, é um coeficiente que captura a sensibilidade da demanda por moeda em relação a variações na renda. E o 7.500 aqui é um coeficiente que captura a sensibilidade da demanda por moeda em relação à taxa de juros. Ou seja, quando a renda aumenta em 100, a demanda por moeda aumenta em 50. Quando a taxa de juros aumenta, né, ou seja, em 1, vamos falar sobre isso, a demanda por moeda cai em 7.500, tá? Ou seja, e o produto potencial aqui é igual a 2.500. Ele está dizendo isso para você. Assuma um produto potencial igual a 2.500. Considere o valor da taxa de juros em decimal. Tá vendo? Ou seja, 1% para a gente, 0,01. No caso dos exercícios numéricos, isso é importante. Nota que eu disse aqui, ó. 1%, como é que eu escrevo aqui? 1 ou 0,01? Dependendo do valor que eu adote, da convenção que eu adote para resolver isso aqui, eu vou ter valores diferentes, né? Quando nada for dito, eu diria para vocês o seguinte: o padrão é trabalhar com decimais, ou seja, 1%, 0,01, 5%, 0,05. Agora, eu sempre prefiro quando o autor da questão vai lá e escreve. Não custa nada, ou seja, evita essa possível dúvida por parte do aluno na hora de utilizar os valores, né? E aqui ele está fazendo isso, tá? Então, ou seja, 0,01, 1%, né? Ou seja, a centésima parte de um determinado valor absoluto. Tá lá. Item A. Se a economia encontra-se em pleno emprego, ou seja, produto 2.500, a taxa de juros é igual a 10%. Ah, o que você tem que fazer aqui? Calcular o equilíbrio no mercado monetário. Ou seja, se eu igualar a oferta monetária igual à demanda por moeda, onde, né, a renda é igual a 2.500, ou dito de outra forma, para um nível de atividade econômica que determine uma renda de 2.500, né, e dado que o Banco Central colocou em circulação 500 em termos de oferta monetária, qual vai ser a taxa de juros de equilíbrio? É isso que você quer saber. E depois, né, você vai mexer nesse equilíbrio no item B. Caso uma política fiscal expansionista eleve o PIB para 3 mil, então repara, o governo cortou os impostos, aumentou os gastos, enfim, fez uma política fiscal expansionista e o produto aumentou para 3 mil. Ele já está te dizendo o valor, né? E o Banco Central deseja fixar a taxa de juros. Nota, ele está mudando então, que aqui está. Enfim, ele deverá expandir a oferta monetária em 250 unidades monetárias. Bom, a gente vai ver que o item A é verdadeiro e o item B é verdadeiro. Agora, eu só consigo, na verdade, descobrir isso depois que eu calcular. Então, vamos lá, né? Item A. Equilíbrio no mercado monetário. Exige que a oferta monetária seja igual à demanda por moeda. Então, consequentemente, é isso que eu tenho que arrumar. A oferta monetária é igual a 500. Agora, qual é a demanda por moeda? Em equilíbrio, ela vai ter que ser igual a 500. Mas repara, a demanda por moeda depende positivamente da renda e negativamente da taxa de juros, onde a renda é igual a 2.500.
Consequentemente, com isso eu consigo calcular, ou seja, a taxa de juros de equilíbrio. Dado uma renda de 2.500, uma oferta monetária de 500, qual a taxa de juros que vai fazer com que a oferta monetária seja igual à demanda por moeda? Ou seja, que a demanda por moeda seja 500, no final das contas é isso. Né? Consequentemente, 50% de 2.500, 1.250, 1.250 menos, né? Ou seja, 500 é igual a 7.500 e é igual a 0,1, ou seja, 10%. Então, a taxa de juros de equilíbrio é igual a 10%. Ou seja, com uma taxa de juros de 10% e uma renda de 2.500, a demanda por moeda vai ser igual à oferta monetária, 500. E o mercado monetário está em equilíbrio. É isso aqui. Com essa combinação de taxa de juros, né, e um nível de renda de 2.500, a oferta monetária fixada pelo Banco Central é igual à demanda por moeda. Tá lá. Agora, depois ele quer saber o seguinte, item B. Um aumento da renda para 3 mil, que é isso que ele está dizendo, né? Ou seja, o governo utilizou uma política fiscal e a renda aumentou de 2.500 para 3 mil. Consequentemente, repara, um aumento da renda de 2.500 para 3 mil aumenta a demanda por moeda. Se a oferta monetária estiver fixa, esse excesso de demanda sobre a oferta monetária vai pressionar a taxa de juros para cima. Só que ele diz explicitamente no enunciado. Ou seja, o Banco Central pretende fixar a taxa de juros. Então, olha qual é a dinâmica do exercício. O governo faz uma política fiscal expansionista, a renda aumenta de 2.500 para 3 mil. Esse aumento da renda eleva a demanda por moeda. E isso pressionaria a taxa de juros para cima. Para que a taxa de juros fique constante, dada a elevação da demanda por moeda, ocasionada por esse aumento na renda, o Banco Central deveria fazer o quê? Aumentar a oferta monetária na mesma medida em que a demanda por moeda aumentou, de forma que a taxa de juros, então, ficasse constante. Então, consequentemente, o que você tem que descobrir aqui é o seguinte, né? Qual é a oferta monetária, a nova oferta monetária com a qual o Banco Central deve trabalhar, que faça com que, né, o mercado monetário continue em equilíbrio, considerando uma taxa de juros de 10%, ou seja, fixa. Consequentemente, é isso que você vai fazer. Se a renda for igual a 3 mil, tá, mantendo a taxa de juros em 10%, qual deve ser a oferta monetária correspondente? E aí, consequentemente, você vem aqui e calcula, né? Ou seja, 750. Mas repara, vamos ser mais intuitivos, tá? Nota, você usou uma política fiscal expansionista, a renda aumentou de 2.500 para 3 mil. Isso elevou a demanda por moeda, tá vendo? A elevação da demanda por moeda, se a oferta monetária tivesse fixa, ia elevar a taxa de juros. Para manter a taxa de juros constante, se a demanda por moeda aumentar, o Banco Central vai ter que responder a isso aumentando a oferta monetária, na mesma medida em que a demanda por moeda aumentou, de forma que a taxa de juros fique constante. E eu conseguiria resolver isso aqui de uma maneira mais simples, diga-se de passagem, se eu tivesse essa boa intuição. Repara, olha para a função de demanda por moeda, volta no enunciado. Está vendo? 0,5y menos 7.500i. Se a renda aumentar em 500, a demanda por moeda aumenta em 50% disso, 250. Então, repara, se a renda aumentar de 2.500 para 3.000, aumentar em 500, a demanda por moeda vai aumentar em 250. Para manter a taxa de juros constante, o Banco Central deveria, então, aumentar a oferta monetária em 250. Como era 500, vai ter que aumentar para 750. É exatamente isso que a gente calculou. Então, repara, aquilo que eu sempre fico batendo na tecla com vocês, né? Quer dizer, no caso, tá? Ou seja, desses exercícios e daqui para frente, vocês vão ver que, na verdade, todo o conteúdo ele vai ficando cada vez mais, digamos assim, analítico, né? Mais, digamos, pesado matematicamente, principalmente na parte final do curso, onde você pega novas teorias macroeconômicas da década de 70 para cá, né? Lembrar que isso aqui, que resulta no ISLM, é lá da década de 30 do século passado, enfim, né? Quer dizer, você vai formalizando cada vez mais. Vocês vão ver que, no caso de alguns exercícios, não tem muito jeito. A única possível resolução é braçal. Agora, de qualquer maneira, você tem que entender o que você está fazendo para conseguir montar o problema e, consequentemente, depois resolvê-lo. Mas vários, não, seja exercício, você resolve é no braço mesmo, não tem o que fazer. Agora, repara, em vários casos, você tem uma arma que é poderosa no sentido de buscar atalhos, né? Que é a intuição. Aqui, por exemplo, né? Ou seja, se eu fosse resolver e responder isso aqui, eu não gastaria tempo. Eu ia olhar para a cara da função de demanda por moeda e para o que ele está me dizendo. Olha, se a renda aumentar em 500, ele está me dizendo que aumentou, foi de 2.500 para 3.000. A demanda por moeda aumenta em 250. Para a oferta monetária ficar para a taxa de juros ficar fixa, a oferta monetária teria que aumentar em 250 também. Se é 500, vai para 750. Eu faria essa conta de cabeça, não ia ficar fazendo tudo isso. Eu acabei fazendo tudo isso para, na verdade, explicar, né? Mas é claro que eu poderia pegar esse atalho, né? Então, vamos lá. Dado isso, um exercício bem tradicional sobre demanda por moeda, equilíbrio, oferta, demanda, equilíbrio, variações no equilíbrio, Banco Central passando a fixar a taxa de juros, enfim, né? Agora, né, vamos para o famoso e popular modelo ISLM, né? Quer dizer, e primeiro, o que é importante ser percebido quando você vai estudar, né, o famoso e popular modelo ISLM? Vamos lá. De acordo com o que a gente viu até aqui,
A política monetária afeta a taxa de juros, lembra? Ou seja, utilizando um daqueles instrumentos que a gente viu, seja o redesconto, seja o open market, enfim, né? O Banco Central pode fazer política monetária e isso afeta a taxa de juros. Aumenta a oferta monetária, faz com que você tenha excesso de oferta sobre a demanda por moeda, o que aumenta a demanda por títulos, pressiona o preço dos títulos para cima e, consequentemente, reduz a taxa de juros. É. Você está olhando só para o mercado monetário, né? Agora, nota, tem uma ligação entre o mercado monetário e o mercado de bens. Se o Banco Central fizer uma política monetária expansionista, não interessa usando qual instrumento, quando a taxa de juros cair, a queda na taxa de juros aumenta o investimento, a demanda agregada e o produto. Então, a taxa de juros é um mecanismo de transmissão da política monetária para o mercado de bens, aqui no modelo de SLM. Então, repara, tudo que acontecer no mercado monetário vai alterar a taxa de juros e, consequentemente, vai gerar efeitos sobre o mercado de bens. Eles estão interligados. Da mesma forma, se você pensar em termos de política fiscal, pensa no que a gente fez separadamente. O governo aumenta os gastos ou corta os impostos. Tá, isso aumenta a demanda agregada, pelo multiplicador aumenta a renda. Tá, mas o aumento da renda leva a demanda por moeda. Isso pressiona a taxa de juros para cima. Então, o que acontece no mercado de bens também vai ter efeito sobre o mercado monetário. Então, consequentemente, eu não consigo trabalhar separadamente com esses dois mercados. Eu até consigo, mas seria adequado, na verdade, que eu juntasse esses dois mercados na mesma análise. Pois o que acontece no mercado monetário afeta o mercado de bens, o que acontece no mercado de bens afeta o mercado monetário. Esse foi o trabalho realizado pelo John Hicks, né, que resultou no modelo ISLM. Então, essa é a ideia, né? Então, ou seja, como o mercado monetário afeta o mercado de bens afeta o mercado monetário, consequentemente, seria adequado que eu integrasse esses dois mercados numa mesma análise, né? Ou seja, quem sabe trabalhar num único gráfico representando esses dois mercados. Essa é a ideia. Então, como os dois mercados são representados com variáveis diferentes nos eixos, lembra? Mercado monetário, você coloca taxa de juros, que é o preço no mercado monetário, quantidade do ativo objeto negociado, que é a quantidade de moeda. Se você olhar para o mercado de bens, geralmente como é que você faz? Preço e quantidade, alguma coisa assim. E aí, é claro, você começa a pensar nas dificuldades de representar esses dois mercados num único gráfico. Mas, como vocês vão ver, esse foi exatamente o trabalho do John Hicks, né? Ou seja, representar mercado monetário e mercado de bens num único gráfico ficou conhecido como análise ISLM, que é uma interpretação lá da obra, ou seja, do Keynes, certamente a mais famosa, enfim, é uma interpretação ali da obra do Keynes, a teoria geral, né? Então, repara, no caso, né, de variáveis diferentes, ele não teve muita escolha. Então, consequentemente, ele caiu no único resultado possível. Se você olhar o que a gente fez no mercado de bens e no mercado monetário, só existem duas variáveis que são comuns a esses dois mercados: a taxa de juros e o nível de renda. Consequentemente, se ele quisesse representar, né, esses dois mercados num gráfico só, ele deveria fazer colocando a taxa de juros num eixo e a renda no outro. E é assim que a gente faz, tá? Então, aqui não foi uma escolha difícil, tá? Agora, depois você tinha que pensar num outro problema, né? Nota, equilíbrio no mercado de bens é o quê? Demanda agregada igual oferta agregada. Equilíbrio no mercado monetário é o quê? Oferta monetária igual a demanda por moeda. São quatro curvas. Bom, ele parou e pensou o seguinte: mas peraí, isso aqui não é um modelo de equilíbrio? É. Então, consequentemente, eu poderia representá-lo assim, né? Vou construir uma curva que mostre todos os pontos de equilíbrio no mercado de bens. Se eu estiver fora dela, eu estou em desequilíbrio. Vou representar uma outra curva que mostre todos os pontos de equilíbrio no mercado monetário. Se eu estiver fora dela, eu estou em desequilíbrio. É, uma boa ideia, né? E assim eu consigo reduzir essas quatro curvas a duas. É isso que o nosso amigo John Hicks fez, né? Então, ou seja, Hicks resolveu esses dois problemas, né? Somente duas variáveis pertencem a esses dois mercados, quando você começa aqui com a economia fechada, que é o que a gente está fazendo, e no caso do outro problema, né? Ou seja, basicamente, como a gente está tratando de um modelo de equilíbrio, excesso de demanda aumenta a oferta, você volta para o equilíbrio, excesso de oferta, ou seja, vai na verdade fazer com que, no caso do mercado de bens, firmas produzam menos e você retorna ao equilíbrio. Então, consequentemente, né, ao invés de trabalhar com demanda e oferta agregadas, trabalha com o que ele chamou de curva IS, ou seja, que mostra todos os pontos de equilíbrio no mercado de bens. Trabalha com uma curva que mostra o equilíbrio no mercado monetário, a curva LM. Todas as combinações de taxa de juros e produto que te permitem ou fazem com que a demanda por moeda seja igual à oferta monetária. Então, é isso que a gente representa aqui. Então, vamos lá. Primeiro, as relações, para que não fique nenhuma confusão no meio do caminho, conforme a gente for representar o modelo ISLM, né? Vamos lá, né? Primeiro, identidade da renda, né? Nota, Y igual a C mais I mais G. Isso aqui nada mais é do que o equilíbrio no mercado de bens. A gente vai ver que isso aqui é a curva IS na prática, né? O produto, oferta, deve ser igual à demanda, para que o mercado de bens esteja em equilíbrio. Onde a demanda agregada é igual ao consumo das famílias, mais o consumo do governo, mais o investimento. Agora, né? O consumo das famílias depende de quê? Aqui no modelo ISM, estritamente, a não ser que se diga o contrário, consumo função da renda. Renda disponível, do jeito que a gente viu, né? Então, C é igual a C0 mais C1, Y menos T. A gente acabou de passar por isso, onde C1 é a propensão marginal a consumir e C0 é o consumo autônomo, né? Ou seja, C1 é a sensibilidade do consumo a uma variação na renda disponível. Qual o aumento no consumo quando você tem uma variação na renda disponível? O consumo vai variar em C1 unidades, também conhecido como propensão marginal a consumir.
um apelido, digamos assim, elegante para a sensibilidade do consumo em relação à renda. Tá? Agora, a função investimento. Né? Vou escrever o investimento da seguinte maneira. I0, investimento autônomo. Nota, tem uma segunda parcela aqui. I1 vezes I, onde I é a taxa de juros. Mais I2 vezes Y. Vamos lá, o que a gente escreveu aqui. Né? Repara, um aumento na taxa de juros, olha o sinal, reduz o investimento. Natural. O investimento depende negativamente da taxa de juros. Em que medida? Nessa medida I1. Ou seja, se I1 for 0,5, o aumento na taxa de juros em uma unidade reduz o investimento em 0,5. Ou seja, I1 é a sensibilidade do investimento à taxa de juros. Qual a variação do investimento induzida por uma variação na taxa de juros? Repara, o modelo ISLM de maneira mais tradicional, por exemplo, desenvolvido pelo Hicks, tá, que é exposto em diversos livros de macroeconomia, considera o investimento como sendo função somente da taxa de juros. Eu podia parar por aqui. Mas, ou seja, você tem alguns livros, inclusive na bibliografia básica da AMPEC, que na verdade já adicionam, né, a renda como determinante do investimento. E é isso que a gente está fazendo aqui. Por exemplo, o Blanchard faz isso. Né? Repara, estou colocando também a seguinte possibilidade. Um aumento na renda eleva o investimento. Olha lá, aumento na renda, olha o sinal, eleva o investimento. Onde I2 é a sensibilidade do investimento à renda. Ou seja, um aumento da renda de 100, se I2 for 0,7, aumenta o investimento em 70. Isso adiante, em teoria do investimento, a gente vai ver que tem a ver com a ideia, né? Ou seja, do acelerador do investimento. Teoria, ou seja, desenvolvida aí, fundamentalmente, atribui-se muito ao Samuelson, né? Ou seja, esse tipo de coisa, mas outros também trabalharam com isso. Né? O investimento, ou seja, sendo função da renda de alguma forma, dependendo do nível de atividade econômica. É isso que a gente está fazendo aqui. Tá? E a demanda por moeda, tá vendo? Exatamente do jeito que a gente viu. Né? Depende positivamente da renda, negativamente da taxa de juros. Onde F, né, é a sensibilidade da demanda por moeda à taxa de juros. Ó, no nosso exercício anterior era o 7.500. E é a sensibilidade da demanda por moeda à renda. No nosso exercício anterior, 0,5. O que é importante você notar aqui? Primeiro, conhecer as relações e observar o seguinte. Né? Quais são as variáveis exógenas do modelo, as variáveis endógenas e os parâmetros? Esse é o ponto. Para todo modelo econômico, você precisa conseguir identificar isso. Senão você sai fazendo uma coisa errada atrás da outra. Né? Repara, vamos lá. Primeiro, né? Variáveis exógenas e variáveis endógenas. Qual a diferença? Né? Variável endógena é uma variável que é função de alguma outra variável. Ou seja, por isso muitas vezes as pessoas usam a seguinte terminologia, determinadas dentro do modelo. Por exemplo, o consumo é uma variável endógena. Eu só vou conseguir calcular o valor do consumo quando eu souber o valor da renda. O consumo depende da renda. Então, primeiro eu resolvo o modelo. A renda é 1.000. Ah, dado isto, o consumo é tanto. Tá? Então, é fácil de identificar. Ou seja, se é uma variável, né, cujo valor dela depende do valor de uma outra variável, é uma variável endógena. Né? Enfim, a variável dependente, você pode imaginar assim. Variável exógena são aquelas variáveis de escolha do governo. Tá? Nesse caso, quais são as variáveis de escolha do governo? O Banco Central pode fazer política monetária escolhendo a oferta monetária. Então, ó, M é uma variável exógena. Pode escolher a tributação. T é uma variável exógena. E ele pode escolher o valor do seu consumo. G é uma variável exógena. Agora, repara, as outras variáveis, Y, a renda, consumo, investimento, taxa de juros, demanda por moeda, são todas variáveis endógenas. Né? Quer dizer, e você tem aqui alguns parâmetros, que basicamente são parâmetros aqui de sensibilidade. C0, C1, I0, I1, I2, F, por exemplo, F, né? Sensibilidade da demanda por moeda é uma variação na taxa de juros. Te mostra enquanto varia a demanda por moeda induzida por uma variação na taxa de juros. Repara que entender isso é importante pelo seguinte, quais são as variáveis que o governo controla aqui, escolhe valores para ela, as variáveis exógenas. Então, olha no que você pode mexer no modelo ISLM. Política econômica, ou o governo faz política monetária variando a oferta monetária, e aí observa o que vai acontecer com as outras variáveis, ou ele faz política fiscal mexendo em G&T, e aí observa o que vai acontecer com as outras variáveis. De resto, a única coisa que você pode mexer aqui é você fazer a suposição, e aí não é política econômica, escolha do governo, de choques sobre algumas variáveis. Tipo, aumentou a confiança do consumidor, aí C0 aumenta, o consumo autônomo aumenta em função disso. Agora, política econômica, escolha do governo, é aqui, ó. Ou você faz política fiscal mexendo em G&T, ou você faz política monetária mexendo na oferta monetária. Acabou. Né? E observa o que vai acontecer com as outras variáveis. Então, isso é importante, na verdade, ser percebido, e a gente vai ver quando a gente começar a trabalhar com o modelo. Né? Então, ó, estamos representando o modelo ISLM com consumo dependendo da renda disponível, né? Quer dizer, o investimento dependendo da renda e da taxa de juros, assim como a demanda por moeda. É aquela observação que eu fiz. Né? Poderíamos adicionar mais variáveis aqui, sem o menor problema. Modelo é modelo. Vocês vão ver que em vários exercícios você faz esse tipo de coisa. Suponha que o consumo dependa, por exemplo, sei lá, da riqueza real. É o efeito Pigou que a gente vai ver. Então, o consumo vai ser função da renda disponível e também da liquidez real. Eu posso fazer isso à vontade. E é isso que eu tenho que conseguir aprender. Para, na verdade, conseguir fazer o quê? Me adaptar às circunstâncias, ao tipo de pergunta que pode aparecer. E aparece, né?
Então, ó, eu poderia, na verdade, ó, adicionar as transferências na função consumo. Por exemplo, o livro do Dornbusch faz isso. Tá? Ou seja, taxa de juros e renda esperada na função consumo. Eu podia fazer mais um monte de coisas aqui. Tá? Ou seja, é meio que a gosto do freguês. Né? Renda esperada na função consumo. O Jeffrey Sachs faz isso. Né? Produtividade marginal do capital dentro da função investimento. O livro do Sachs faz isso. Então, dá para variar à vontade. Tá? Quer dizer, então, consequentemente, dada essa introdução, agora o que que a gente precisa fazer? Né? Agora sim, direto ao ponto. Ou seja, eu vou definir uma curva que mostra todos os pontos de equilíbrio no mercado de bens. Todas as combinações de taxa de juros e produto que fazem com que a demanda agregada seja igual à oferta agregada. A curva IS. Que é chamada assim, na verdade, né, por conta de investment saving, investimento poupança. Por quê? Porque quando o mercado de bens está em equilíbrio, o investimento é igual à poupança. Então, por isso que ele decidiu dar esse nome. Né? E vou representar o mercado monetário utilizando a mesma ideia. Vou construir uma curva que mostre todas as combinações de taxa de juros e renda, para ficar no mesmo gráfico, que façam com que a demanda por moeda seja igual à oferta monetária. Ou seja, existe equilíbrio no mercado monetário. E aí, a partir dali, eu vou conseguir, na verdade, com um gráfico simples, com duas curvas, né, fazer política monetária e política fiscal e observar o efeito sobre todas as variáveis que estão aqui, num gráfico bidimensional, mexendo numa única curvinha. Essa é a história. Então, meus caros, na próxima. Olá, prezados alunos, professor Antônio Carlos Assunção, de volta. Vamos dar sequência ao nosso curso de macroeconomia preparatório para a ANPEC. Bom, agora o que vamos fazer, né? Descrever o funcionamento do modelo ISLM depois das nossas preliminares sobre o modelo ISLM. Enfim, então, vamos lá, né? Primeiro, vamos descrever o funcionamento do mercado de bens, consequentemente, né? A ideia da curva IS. Repara, mercado de bens e a curva IS, o equilíbrio no mercado de bens e a curva IS, né? Repara, o equilíbrio no mercado de bens, né? Como é que ele pode ser escrito? Bom, é a oferta agregada igual à demanda agregada. Onde a demanda agregada, você vai ver, consumo das famílias, a gente viu que é função direta da renda disponível. O consumo do governo é uma variável exogenamente determinada. E o investimento, a gente estava trabalhando com ele por uma questão de simplicidade, também como sendo uma variável exógena. Mas, como nós acabamos de ver, né, podemos endogeneizar a decisão de investimento. Palavra horrorosa, né? Ou seja, o investimento é função de quê? Ah, ele depende negativamente da taxa de juros e positivamente da renda. É isso que a gente escreveu. Então, ó, lembra a observação que eu fiz? Estou usando o modelo ISLM aqui, versão Blanchard, digamos assim, né? Ou seja, o investimento dependendo negativamente da taxa de juros e positivamente da renda. Tá? Enfim, então a função investimento seria isso aqui, ó. O investimento depende positivamente da renda, negativamente da taxa de juros. Os sinais que a gente utiliza aqui são, na verdade, os sinais, né, da relação, da derivada, né? Então, aumento da renda, aumento do investimento, aumento da taxa de juros, reduz, né, o investimento. E a ideia, na verdade, aqui, qual é, né? Quanto mais aquecida estiver a economia, maior nível de atividade econômica, né, maior o nível de demanda. Tudo mais constante, as firmas devem decidir por um nível de investimento maior. E a gente vai ver que é a ideia, na verdade, que está dentro, ou seja, do modelo do acelerador, adaptado aqui ao modelo ISLM. Tá? Enfim, por isso eu escrevo aqui adiante, veremos com mais rigor a relação entre a renda e o investimento. Né? E a taxa de juros, né, ela deve ser entendida como custo de oportunidade da decisão do investimento. Ou seja, aumentou a taxa de juros, consequentemente, eu posso obter um retorno maior comprando um título de renda fixa do que, por exemplo, investindo em capital. Então, o aumento da taxa de juros, né, deve aumentar a demanda por títulos e reduzir a demanda por bens de capital, reduzir o investimento. Essa é a ideia. Aumenta a taxa de juros, aumenta a demanda por títulos, reduz o investimento. Redução da taxa de juros, reduz, né? Ou seja, a demanda por títulos, aumenta o investimento. Essa é a intuição para você estar trabalhando dessa forma. Agora, curva IS, como eu disse para vocês, ela mostra o quê? Equilíbrio no mercado de bens. Como você está representando, né, num gráfico onde você tem os eixos taxa de juros e renda, então ela vai mostrar o quê? Todas as combinações de taxa de juros e renda, ou produto, que fazem com que o mercado de bens esteja em equilíbrio. Todas as combinações de taxa de juros e renda para as quais a demanda agregada é igual à oferta agregada. Ponto, né? Então, ó, isso é a definição de curva IS. E a partir daqui, né, eu tenho que saber como é que eu represento isso. Agora, nota, a curva IS nada mais é do que isso aqui. Ou seja, né, Y, que é o produto, igual à demanda agregada. Se a produção ou oferta for igual à demanda agregada, o mercado de bens está em equilíbrio. Eu estou sobre a curva IS. Ou seja, se a produção gerada for igual ao consumo, mais o investimento, mais o consumo do governo, onde o consumo das famílias depende da renda e da tributação, e o investimento da renda e da taxa de juros, ou seja, eu vou estar em cima da curva IS, o mercado de bens vai estar em equilíbrio. Então, tá lá. Agora eu preciso conseguir representar isso, entender como é que isso funciona. E não é nem um pouco difícil, dado que a gente já fez. Olha lá, né? Taxa de juros, produto. Digamos que você tenha essa taxa de juros e esse nível de renda. Agora vamos nos perguntar o seguinte, né? O que aconteceria se a taxa de juros fosse menor? Primeiro, repara o seguinte: a taxa de juros aqui é uma variável endógena. Então, para que ela caia, o Banco Central deve ter feito uma política monetária expansionista. Então, vamos imaginar que sim. Tá? O Banco Central foi ao mercado, né, e, por exemplo, comprou títulos, aumentou a oferta monetária e com isso a taxa de juros caiu. Agora eu quero saber o seguinte: dada a queda na taxa de juros, o que que acontece no mercado de bens? Uma queda na taxa de juros aumenta o investimento, o que aumenta a demanda agregada.
Consequentemente, pelo processo do multiplicador, aumenta o produto. E você vai convergir para um novo equilíbrio, onde a demanda agregada é maior e a produção também. Olha lá. Então, ó, esse ponto é um ponto de equilíbrio no mercado de bens. Quando você reduziu a taxa de juros, a demanda agregada aumentou, via aumento no investimento, dada a queda na taxa de juros, o que aumentou a produção. Então, ó, no ponto B, tanto a demanda agregada é maior, quanto a oferta também. De forma que você foi para um novo equilíbrio com a demanda agregada maior e uma oferta agregada maior. Né? Todos os pontos na curva S são pontos de equilíbrio no mercado de bens. Então, ó, por que a curva S é negativamente inclinada? Pois uma queda na taxa de juros aumenta o investimento, aumentando assim a demanda agregada e, consequentemente, o produto. Tão simples quanto isso. Agora, nota que, se em todos os pontos em cima da curva S o mercado de bens está em equilíbrio, então em qualquer ponto fora da curva S o mercado de bens estará em desequilíbrio. Ou a demanda é maior que a oferta, ou a oferta é maior que a demanda. Tá, vamos analisar. Você partiu do equilíbrio. Quando a taxa de juros caiu, ou seja, se movimenta aqui para o ponto A, você tem uma taxa de juros menor ainda com a mesma renda, tá vendo? Ou seja, uma taxa de juros menor aumentou o investimento e a demanda agregada. Se a produção ou renda continua sendo a mesma, você tem um excesso de demanda sobre a oferta agregada. E é exatamente por isso, né, que as firmas vão se ajustar aumentando a produção. Então, ó, repara, no ponto A, ou qualquer ponto à esquerda da curva S, né, você tem excesso de demanda agregada. E é exatamente por isso que o nível de produção tende a aumentar. Um excesso de demanda agregada faz com que as firmas se ajustem aumentando a produção. Agora, pensa num ponto do lado direito da curva S. Ó, B é um ponto de equilíbrio. Agora, olha o que, que você fez. Né? Manteve a mesma taxa de juros e aumentou a renda, ou seja, a oferta, a produção. Consequentemente, nota, no ponto C, você tem excesso de produção em relação à demanda. Excesso de oferta em relação à demanda. Mas quando você tem excesso de oferta em relação à demanda, aqui, modelo keynesiano, ISLM, esse excesso de oferta em relação à demanda vai fazer com que as firmas se ajustem como? Reduzindo a demanda, até que você retorne ao equilíbrio. Agora, de qualquer forma, né, olha a geometria do negócio aqui. Em cima da curva IS, demanda agregada é igual a oferta agregada. O mercado de bens está em equilíbrio. Do lado esquerdo da curva IS, você vai ter sempre excesso de demanda em relação à oferta agregada, o que aumenta a produção e faz você retornar ao equilíbrio. Do lado direito da curva IS, você vai ter sempre excesso de oferta em relação à demanda, que faz com que as firmas reduzam a produção até que você retorne ao equilíbrio. Né? Então, tá lá. Agora, eu preciso representar também o mercado monetário. Aí você vai dizer, de cara já deu para perceber aqui por quê, né? Você vê, ó, a taxa de juros caiu, ela não cai sozinha. O Banco Central fez alguma coisa para isso. Então tem que olhar para o mercado monetário também. A taxa de juros aqui só caiu porque o Banco Central fez política monetária expansionista, foi isso. Né? Então, tem que olhar para o mercado monetário. Então, como é que a gente vai representar isso? Através da curva LM. Ah, a curva LM, né? De liquidez e moeda, né? Ou seja, daí LM, né? Enfim, chamada assim pelo John Hicks, né? Repara, ela mostra para a gente o quê? Todas as combinações de taxa de juros e produto ou renda, quero desenhar no mesmo gráfico, que façam com que a demanda por moeda seja igual à oferta monetária. Ou seja, todas as combinações de taxa de juros e produto para as quais o mercado monetário está em equilíbrio. Ponto. Lembrando que a demanda por moeda depende positivamente da renda, negativamente da taxa de juros. E a oferta monetária é fixada aqui pelo Banco Central. Então, consequentemente, ó, isso é uma curva LM. Se a oferta monetária for igual à demanda por moeda, que depende positivamente da renda, negativamente da taxa de juros, o mercado monetário estará em equilíbrio. Tá, mas agora vamos ver graficamente. Repara, suponha que você tenha esta taxa de juros e esse nível de renda. Ou seja, uma taxa de juros de 5, uma renda de 1.000. Taxa de juros 5%, renda 1.000. Com uma taxa de juros de 5% e uma renda de 1.000, as pessoas escolheram quanto elas vão carregar de moeda. Sei lá, 200. Se a oferta monetária colocada em circulação pelo Banco Central for exatamente 200, o mercado monetário estará em equilíbrio. Você não vai ter pressão nem para a taxa de juros subir, nem para a taxa de juros cair. Está aqui. Agora, vamos ver o que, que acontece se você tiver, por exemplo, uma variação na renda. De novo, lembrando, a renda é uma variável endógena. Ela não se mexe por conta própria. Né? Quando a gente fala, suponha um aumento na renda. Ué, sei lá, o governo aumentou os gastos ou cortou os impostos, aumentou a demanda agregada e aumentou a produção. Mas o que eu quero saber aqui é o seguinte. Se a produção ou renda aumentar, o que, que isso ocasiona no mercado monetário? Então, ó, digamos que o governo faça uma política fiscal expansionista e a renda aumente. Um aumento na renda, qual o efeito sobre o mercado monetário? Aumenta a demanda por moeda. Como a oferta monetária está fixada pelo Banco Central, você vai ter um excesso de demanda sobre a oferta monetária. Quando você tem um excesso de demanda sobre a oferta monetária, o que, que acontece com a taxa de juros? Né? Ela sobe. Ou seja, enquanto você tiver excesso de demanda sobre a oferta monetária, a taxa de juros vai estar subindo. E é isso que reequilibra o mercado monetário. Pois conforme a taxa de juros sobe, a demanda por moeda cai compensatoriamente. Até que o mercado monetário se reequilibre. Opa! Então, a curva LM é positivamente inclinada, pois um aumento na renda, ponto C, eleva a demanda por moeda. Aí eu vou ter excesso de demanda sobre a oferta monetária.
Mas o excesso de demanda sobre a oferta monetária, ou enquanto ele existir, vai estar pressionando a taxa de juros para cima. Conforme a taxa de juros sobe, a demanda por moeda cai compensatoriamente, até que o mercado monetário se reequilibre. E esse termo, compensatoriamente? Porque é exatamente isso. A renda aumentou, e sei lá, aumentou a demanda por moeda em 100. Mas enquanto a demanda por moeda for maior que a oferta monetária, a taxa de juros vai estar subindo. Conforme a taxa de juros sobe, a demanda por moeda cai. Quando a demanda por moeda tiver caído em 100, a demanda por moeda voltou a ser a mesma que era antes. E o mercado monetário se reequilibrou. Então, a curva LM é positivamente inclinada, pois o aumento da renda, ao pressionar a demanda por moeda para cima, eleva a taxa de juros, o que reduz a demanda por moeda compensatoriamente, garantindo assim o equilíbrio no mercado monetário. Cuidado com alguma interpretação que você possa fazer inicialmente da seguinte forma, né? Ah, então, uma elevação da taxa de juros aumenta o produto. Não é nada disso que a gente está dizendo. Isso aqui é uma condição de equilíbrio no mercado monetário. Se a oferta monetária estiver fixa, dado que o aumento da renda eleva a demanda por moeda, a taxa de juros vai ter que subir para reduzir a demanda por moeda compensatoriamente e o mercado monetário continuar em equilíbrio. É isso, tá? E repara, né? Então, que esse é o motivo da curva LM ser positivamente inclinada. Só que agora, vamos lá. E os pontos fora da curva LM? Acho que já deu para perceber, né? Aqui, ó. Se você aumentar a renda, pular do ponto B para o ponto C, o aumento da renda eleva a demanda por moeda. Então, você vai ter excesso de demanda sobre a oferta monetária. Então, em todos os pontos à direita da curva LM, você tem excesso de demanda sobre a oferta monetária, o que pressiona a taxa de juros para cima. Bom, e nos pontos à esquerda da curva IS? Desculpe, da curva LM, né? Enfim, é o contrário. Uma redução da renda reduz a demanda por moeda. Então, no ponto A, a demanda por moeda é menor que no ponto B. Consequentemente, no ponto A, você tem escassez de demanda por moeda, excesso de oferta monetária, como queira. E isso faz com que a taxa de juros caia, aumentando então a demanda por moeda e reequilibrando o mercado monetário. Né? Então, tá lá. Tudo que a gente disse. Ou seja, por que que a curva LM é positivamente inclinada e os pontos fora da curva LM, tá? Agora a gente vai ter que juntar as duas coisas. Exatamente pelo que eu comentei com vocês. Política monetária afeta o mercado de bens. Política fiscal mexe com a renda e afeta o mercado monetário. Então você tem que trabalhar com as duas coisas conjuntamente. Então, ou seja, botar para funcionar esses dois mercados. O modelo ISLM. Temos aqui uma curva IS, temos aqui uma curva LM. Sabemos o que isso significa. Por que que a IS se inclina para baixo, a LM se inclina para cima? Enfim, né? E repara, você vai ter um equilíbrio simultâneo nos mercados de bens e monetário para uma certa combinação de taxa de juros e renda. Ou seja, o que você está dizendo aqui é o seguinte: com essa taxa de juros e esse nível de renda, você tem uma certa demanda por moeda que é exatamente igual à oferta monetária. Então, o mercado monetário está em equilíbrio. E, adicionalmente, com essa combinação aqui de taxa de juros e renda, ou seja, né, você vai ter um nível de consumo que, somado ao investimento e ao consumo governamental, isso te dá uma demanda agregada que é exatamente igual a esse nível de produção. E o mercado de bens também está em equilíbrio. Né? Então, tá lá. Agora, como muitas vezes pode parecer uma coisa assim meio difícil de acontecer. Puxa vida, tem que combinar tanta coisa para isso funcionar, né? Vamos lá. Convergência para o equilíbrio, para que nunca fique essa dúvida. Isso aqui é um modelo de equilíbrio. Então, se você tiver mercado monetário em equilíbrio, ele volta para o equilíbrio sozinho. Mercado de bens em desequilíbrio, ele volta para o equilíbrio sozinho. E a gente tem que entender como. E é simples, porque olha só, né? O que a gente está fazendo aqui é o seguinte: se você tiver excesso de demanda sobre a oferta agregada, a produção aumenta. Se você tiver excesso de oferta sobre a demanda agregada, a produção cai. Então, o mercado de bens se ajusta via quantidade. E o mercado monetário se ajusta via preço, taxa de juros se mexendo. Ou seja, excesso de demanda sobre a oferta monetária, a taxa de juros cai, sobe, desculpe. E, consequentemente, reequilibra o mercado monetário. Excesso de oferta em relação à demanda por moeda, a taxa de juros cai. E, com isso, reequilibra o mercado monetário. Pois a queda na taxa de juros aumenta a demanda por moeda. E o excesso de oferta em relação à demanda por moeda desaparece. É isso. Então, vamos ver se isso realmente vai funcionar. Vamos lá. Bota o modelo ISLM aqui, as curvas ISLM, né? Bom, a gente viu que, no caso da curva IS, que representa o equilíbrio no mercado de bens, se eu estiver à esquerda da curva IS, eu tenho excesso de demanda em relação à oferta, demanda agregada. Mas o excesso de demanda aumenta a produção. Está vendo? Então, se eu estiver do lado esquerdo da curva IS, ó, a produção vai estar aumentando. Nota que a produção está aqui nesse eixo. Bom, se eu tiver excesso de oferta em relação à demanda, ou seja, do lado direito da curva IS, isso vai estar reduzindo a produção. Olha lá. Agora, olha para o mercado monetário. Se eu estiver à direita da curva LM, eu tenho excesso de demanda por moeda. Isso vai estar pressionando a taxa de juros para cima. Então, se eu tiver à direita da curva LM, a taxa de juros vai estar subindo. Vou botar aqui, ó. Se eu tiver à esquerda da curva LM, eu vou ter excesso de oferta monetária, ou escassez de demanda por moeda. Mesma coisa, né? Isso vai estar empurrando a taxa de juros para baixo. Então, se eu tiver aqui, a taxa de juros vai estar caindo. Agora, tome qualquer ponto arbitrário ali fora do equilíbrio. Sei lá, esse aqui, A.
Nota, se você estiver no ponto A, você não está nem em cima da curva S, nem em cima da curva LM. Os dois mercados estão em desequilíbrio. Mas olha só, no ponto A, você tem excesso de oferta sobre a demanda agregada. A produção vai estar diminuindo. E você tem excesso de demanda por moeda. A taxa de juros vai estar subindo. Então, a taxa de juros vai estar subindo com a produção caindo. Se você pular para esse outro quadrante aqui, você continua com excesso de oferta no mercado de bens, a produção caindo. Mas agora você vai ter excesso de oferta monetária. A taxa de juros vai estar diminuindo. Se você pular para esse outro quadrante aqui, você vai ter excesso de demanda agregada no mercado de bens, a produção vai estar aumentando. Mas ainda tem excesso de oferta monetária, a taxa de juros vai estar caindo. Repara, não tem jeito. Esses dois mercados vão se ajustando até que você converja para o equilíbrio. Dito de outra forma, enquanto você tiver excesso de demanda agregada, a produção vai estar aumentando e isso acaba. Enquanto você tiver excesso de oferta monetária, a taxa de juros vai estar caindo e o mercado monetário vai acabar se reequilibrando. É isso que você está fazendo aqui. Tá? Enfim, então, tá lá. Só que agora a gente tem que pensar também no seguinte, né? Os deslocamentos das curvas ISLM. Aí você vai dizer, bom, mas por quê? Olha o que a gente fez até agora. A curva IS é negativamente inclinada. Por quê? Uma queda na taxa de juros, que está no eixo. Queda na taxa de juros aumenta o investimento, aumenta a demanda agregada e o produto. Mas peraí, a única maneira do produto aumentar é através de uma queda na taxa de juros? Não. Você não poderia ter um nível de produção maior do que Y0 com a mesma taxa de juros? Podia. Mas qual é a lógica para isso? Qualquer fator que aumente a demanda agregada e a produção, que não seja uma queda na taxa de juros, você vai ter que representar deslocando a curva S para a direita. Regra geral. Então, nota, regra geral é sempre melhor. Qualquer fator que aumente a demanda agregada, que não seja uma queda na taxa de juros, vai deslocar a curva IS para a direita. Ou seja, uma demanda agregada maior e um produto maior que não foi induzido por uma queda na taxa de juros. E aí, consequentemente, a partir daqui, você pode fazer várias adaptações. Ah, se o consumo autônomo aumentar. É. Se melhorarem as expectativas dos empresários, eles decidirem investir mais com a mesma taxa de juros. É. Se o governo cortar os impostos. É. Se o governo aumentar o seu consumo. É, também. Se fosse uma economia aberta, se a renda mundial aumentar e aumentarem as nossas exportações, também vai deslocar a curva S para a direita. Qualquer coisa que aumente a demanda agregada, que não tenha sido induzida por uma queda na taxa de juros, curva S para a direita. Então, ó, no nosso caso, com a economia fechada, do jeito que a gente descreveu o modelo, mas eu podia variar isso aqui, a beça, né? Aumento de G, redução em T, que aumenta, ou seja, o consumo, aumento no consumo autônomo, aumento no investimento autônomo. São elas aqui. E nota que Y0 até Y1 é a variação na renda decorrente do efeito multiplicador. Se o governo aumentou os gastos aqui em 100 e o produto cresceu em 1.000, é porque o efeito multiplicador foi igual a 10, que a gente viu lá atrás. É esse deslocamento aqui na horizontal, tá vendo? Da curva IS. Esse é o efeito multiplicador. Né? Delta Y aqui, ó, é o multiplicador vezes delta G. Olha lá. Deslocamento da curva LM. Olha só, a gente viu que a curva LM é positivamente inclinada, pois um aumento na renda eleva a demanda por moeda. Aí você vai ter um excesso de demanda em relação à oferta monetária, o que pressiona a taxa de juros para cima. Quando ela sobe, isso reduz a demanda por moeda compensatoriamente, equilibra o mercado monetário. Tá. Só que repara o seguinte, né? Não existiria a possibilidade, né, de você ter um aumento da renda, o que eleva a demanda por moeda e a taxa de juros ficar no mesmo lugar? Existiria, se a oferta monetária tivesse aumentado. Então, toda vez que você tem um aumento da oferta monetária, a curva LM se desloca para a direita. Agora você pode ter um equilíbrio no mercado monetário com um nível de renda maior e uma demanda por moeda mais elevada. Essa é a ideia. Então, tá lá. Qualquer fator que, né, eleve a oferta monetária, desloca a curva LM para a direita. Que gere excesso de oferta em relação à demanda por moeda, desloca a curva LM para a direita. Tá lá. Agora a gente pode brincar de fazer política monetária e política fiscal no modelo ISLM. A parte inicial disso aqui é fácil. Só tem o que a gente já viu. Depois a gente tem que refinar isso aqui para as perguntas que são cada vez mais comuns na prova da ANTEC, quando isso aqui cai. Que são, obviamente, mais sofisticadas que essa parte inicial. Por exemplo, representei aqui o modelo ISLM. Tá, vamos fazer política monetária. Ou seja, o Banco Central foi lá, utilizando, sei lá, o mercado de títulos, open market, foi lá e comprou títulos, aumentou a oferta monetária. Então, aumenta na oferta monetária, reduz a taxa de juros, aumenta o investimento, aumenta a demanda agregada e aumenta o produto. É isso, né? Ou seja, um deslocamento da curva LM para a direita. E olha só o que, que acontece. Você vai para um novo equilíbrio onde a taxa de juros é menor e o produto é mais elevado. O que, que aconteceu? A política monetária expansionista reduziu a taxa de juros. Mas a redução da taxa de juros aumentou o investimento, aumentou a demanda agregada e, consequentemente, o produto. Então, é o efeito de uma política monetária expansionista no modelo ISLM, que transmitiu efeito para o mercado de bens. Né? Então, ó, nota que a gente tem uma curva LM para cada nível de liquidez real. Opa, olha só. Antes, eu tinha escrito a curva LM sem considerar o nível de preços, está vendo? Mas por quê? Porque até agora a gente está trabalhando com um nível de preços rígido, então não está fazendo diferença. Agora, em algum momento, quando a gente for trabalhar com alterações no nível de preços, nota o seguinte. Uma elevação do nível de preços para a mesma quantidade de moeda nominal reduz a liquidez real.
e, consequentemente, desloca a curva LM. Tá? Então, tá lá. Efeito da política monetária. Política fiscal expansionista. Vamos lá. Ou o governo aumenta os gastos ou ele corta os impostos. Vamos lá. O governo aumentou os gastos, o consumo. Se aumenta a demanda agregada e, consequentemente, pelo multiplicador, aumenta o produto. O aumento do produto eleva a demanda por moeda. Dado que a oferta monetária está fixa, esse excesso de demanda em relação à oferta monetária eleva a taxa de juros. Então, você vai para um novo equilíbrio onde o produto é maior e a taxa de juros é mais elevada. Olha lá. Até aqui nada demais. Agora, cuidado com o seguinte, né? Y até Y'. Isso aqui é o efeito do multiplicador que a gente viu lá atrás? Não. O efeito multiplicador que a gente viu lá atrás seria, na verdade, você observar qual seria a variação do produto para a mesma taxa de juros, dada uma elevação no gasto do governo. Aqui, quando a renda aumentou, a taxa de juros subiu. Isso teve um efeito redutor sobre o investimento. Efeito esse que a gente chama de efeito crowding out, né? Então, ó, vamos lá. Política fiscal e investimento. Aumentei o gasto do governo, a curva S se desloca para a direita. Se a taxa de juros ficasse constante, eu poderia calcular utilizando o efeito multiplicador, isso aqui, ó. Sei lá, se o multiplicador for 10 e a variação do gasto do governo for 100, o produto aumentaria em 1.000. Só tem um problema. Agora, quando eu adicionei aqui o mercado monetário, o que que aconteceu? Quando a renda começou a aumentar, isso elevou a demanda por moeda e pressionou a taxa de juros para cima. Conforme a taxa de juros sobe, o investimento cai. Consequentemente, ó, olha o efeito que você tem sobre o produto. Então, quanto mais a taxa de juros subir após a expansão fiscal, menor vai ser o efeito que você vai ter sobre o produto. Porque mais isso vai reduzir, ou seja, o investimento. Esse efeito, digamos assim, adverso, né, sobre o investimento, proporcionado, né, pela elevação da taxa de juros após a expansão fiscal, é o que é conhecido na literatura como efeito crowding out. Não tem uma boa tradução para o português, as pessoas, quando tentam fazer, né, chamam em geral de efeito deslocamento, que não tem nada a ver com o termo, né, mas, enfim, desloca o investimento. A elevação da taxa de juros, né, deslocaria negativamente o investimento. O termo crowding out ali, ele deve ser pensado da seguinte maneira: a elevação da taxa de juros após a expansão fiscal expulsa, ou seja, o investimento, joga para fora o investimento, né? Enfim. Então, é o efeito crowding out, que será maior quanto maior a elevação da taxa de juros após a expansão fiscal. Então, toma cuidado com isso aqui. Ou seja, você não pode calcular a variação de Y0 para Y1, dado que o multiplicador seja 10 e a variação do gasto do governo 100, simplesmente multiplicando e dizendo 1.000, não, isso não vai funcionar, tá? Você vai errar. Se aí você não está considerando o efeito crowding out, né? Olha lá. Multiplicador e o efeito crowding out. A gente pode calcular a variação da renda após um aumento, né? Ou seja, do gasto do governo ou queda na tributação, utilizando o efeito multiplicador, olhando para aquele deslocamento da curva S, desde que a taxa de juros fique constante, ó, volta. Esse é o efeito do multiplicador. Então, desde que a taxa de juros fique constante, eu posso fazer isso. Agora, quais são os casos em que isso acontece? Já adiantando para vocês. Primeiro, nota, regra geral, né? Se você utilizar a política fiscal expansionista, deslocar a curva S para a direita, a variação do produto vai ser, na verdade, dada pelo aquele efeito multiplicador que a gente viu, desde que a taxa de juros não suba, fique constante. E no caso do modelo ISLM, isso vai acontecer quando? Ou quando você estiver na armadilha da liquidez, ou quando o Banco Central decidir fixar a taxa de juros, ou quando você tiver uma economia aberta com perfeita mobilidade de capitais. São os três casos onde a taxa de juros não vai se mexer. Então, você vai ter um efeito completo da política fiscal sobre o produto, um crowding out igual a zero. É isso, né? Então, ó, três casos onde isso aqui pode acontecer. E a gente vai ver esses três casos separadamente. Mas a regra geral é: se a taxa de juros não subir, eu posso fazer a conta desse jeito. Se ela subir, eu tenho efeito crowding out, não posso fazer isso de jeito nenhum. Vai dar tudo errado, tá? A ideia aqui é a seguinte, né? Dado o aumento do gasto do governo, o produto cresceria nessa medida. Mas o problema é que a taxa de juros sobe. E conforme a taxa de juros sobe, isso reduz o investimento nessa certa medida aqui, ó. E a gente vai ver, cai mais quanto maior a sensibilidade do investimento à taxa de juros e quanto maior o efeito multiplicador sobre o investimento. E é por isso que a gente tem que dar o próximo passo, que vai ficar para daqui a pouco, né? Você dizer assim, ver essas coisas agora algebricamente, para conseguir, na verdade, ter melhor esse tipo de intuição. Nota, o que a gente fez até agora foi uma parte assim mais qualitativa do negócio. Mas a maioria dos exercícios da Ampec hoje que versam sobre isso, né, eles têm um aspecto um pouco mais sofisticado. Ou quantitativo, no sentido que você precisa calcular alguma coisa, ou mesmo que seja uma pergunta simplesmente qualitativa, a intuição pode ficar bem nebulosa. A não ser que, na verdade, ó, você escreva a curva S, escreva a curva LM, e consiga, na verdade, extrair informação dali, ver o que está acontecendo com alguma precisão. Então, ó, por isso que o nosso próximo passo vai ser esse, né? Vamos fazer duas coisas aqui. Primeiro, considerar a possibilidade de ajuste instantâneo no mercado monetário, fazer a álgebra das curvas ISLM. Até porque, depois, a gente vai ter que pensar no seguinte, né? Os efeitos quantitativos. Ou seja, o Banco Central aumenta a oferta monetária, a taxa de juros cai, o investimento aumenta e o produto aumenta. Tá. Então, a política monetária expansionista aumenta o produto. Sob quais condições a política monetária vai aumentar mais o produto? Ele é mais eficaz para aumentar o produto. Quais são os fatores que determinam isso? Se você escrever as curvas ISLM, você vai ver. Aí depois você interpreta aquilo ali, vê se faz sentido, né? Mas, enfim, vamos exatamente fazer essas coisas. Então, meus caros.
Olá, prezados alunos, professor Antônio Carlos Assunção, de volta, vamos dar sequência ao nosso curso de macroeconomia preparatório para a ANPEC. Bom, agora, né, vamos ver uma outra possibilidade aqui sobre o modelo ISLM, né, já explorada em algumas provas, ou seja, da ANPEC. E é por isso que a gente vai fazer isso. Ou seja, a possibilidade de ajuste instantâneo no mercado monetário enquanto o mercado de bens se ajusta lentamente. Nota o que a gente está fazendo aqui. A gente viu que quando você tem excesso de demanda sobre a oferta agregada, o produto aumenta e o mercado de bens retorna ao equilíbrio. Se você tiver um excesso de oferta em relação à demanda por moeda, a taxa de juros cai e o mercado monetário retorna ao equilíbrio. Só que nota, mercado de ativos, geralmente, tem um ajuste muito rápido, instantâneo, excesso de demanda por moeda estrangeira. O preço sobe na mesma hora. Demora 5 minutos para isso acontecer. Agora, né, mercado de bens, não é assim. Geralmente, o ajuste é mais lento. Quando você tem um excesso de demanda, né, sobre a oferta, ou seja, no mercado de bens, a produção demora a reagir. E olha que aqui a gente ainda está supondo que você tem capacidade ociosa, mas mesmo assim, né, você não decide, ou seja, aumentar a sua produção em 5%, mesmo tendo capacidade ociosa, e faz isso em 5 minutos. O mercado de bens deve se ajustar lentamente. E o mercado monetário, rapidamente, comparativamente. Então, ó, vamos pensar nessa possibilidade. Então, a gente vai assumir uma hipótese aqui, bem realista, de que o mercado monetário, né, ajusta-se instantaneamente. Ou seja, quando o Banco Central decide reduzir a taxa de juros, ela cai na mesma hora. Agora, o mercado de bens é lento no seu ajuste, né? Então, consequentemente, isso a gente vai ver que vai determinar para a gente, né, um negócio conhecido na literatura como overshooting da taxa de câmbio ou undershooting, dependendo de você fazer uma política monetária contracionista ou expansionista. A taxa de juros vai ultrapassar o seu valor de equilíbrio por cima, no caso de overshooting, ou por baixo, no caso de undershooting, né? Enfim, por conta da lentidão do ajuste no mercado de bens. É isso. Então, vamos lá. Digamos que você faça uma política monetária, deixa eu ver qual que eu fiz aqui, ó, contracionista. Você faça uma política monetária contracionista. O Banco Central veio aqui reduziu a oferta monetária. Bom, quando ele reduzir a oferta monetária, o que que acontece agora sobre essa nossa hipótese de ajuste instantâneo no mercado monetário? A taxa de juros sobe na mesma hora. Tá vendo? Ela vai de zero para I'. Só que conforme a taxa de juros sobe na mesma hora, o nível de atividade econômica não vai se desaquecer em 5 minutos. Pensa no seguinte: quando o Banco Central bota a taxa de juros para cima, numa certa reunião do Copom, daqui a 5 minutos o produto diminuiu? Não, não é assim que isso funciona. É disso que a gente está falando, né? Então, primeiro a taxa de juros sobe. E assim, na mesma hora você não tem impacto nenhum sobre o nível de atividade econômica. Mas, conforme a taxa de juros, né, fica nesse nível mais alto, I'. Consequentemente, ó, isso vai desaquecendo o nível de atividade econômica. A taxa de juros mais alta reduz o investimento, reduz a demanda agregada, reduz o produto. E, consequentemente, a produção vai diminuindo. Mas, conforme a produção vai diminuindo, a demanda por moeda vai caindo. E a taxa de juros, né, encontra seu valor final de equilíbrio aqui, ó, I1, com o nível de atividade econômica Y1. Por que que você não veio direto, ou seja, desse ponto para esse ponto? Porque o mercado de bens se ajustou lentamente. Então, primeiro, a taxa de juros subiu muito. Conforme a economia foi se desaquecendo, a taxa de juros acabou cedendo. Você ultrapassou o valor de equilíbrio da taxa de juros depois da política monetária contracionista por cima. Tá vendo? Daí a gente utilizar o termo overshooting da taxa de câmbio. Você pode ver isso melhor assim, ó, utilizando, na verdade, as trajetórias temporais das variáveis. Ó, oferta monetária, investimento, produto, taxa de juros, ao longo do tempo. Olha lá, a oferta monetária estava aqui constante, ó, 100. Aí o Banco Central reduziu a oferta monetária de uma única vez, para 50. Fez uma política monetária contracionista. A taxa de juros subiu para I', inicialmente. Mas depois, conforme o investimento foi caindo e a economia foi se desaquecendo, a demanda por moeda foi diminuindo e a taxa de juros acabou cedendo e atingiu seu valor de equilíbrio em I'. Mas, ó, rumo ao equilíbrio, ultrapassou por cima o seu valor de equilíbrio, né? Isso por quê? Porque o investimento foi caindo lentamente, ó, conforme a taxa de juros subiu. Demorou a se ajustar ao mercado de bens, o que foi fazendo com que o nível de atividade econômica fosse caindo lentamente após a elevação da taxa de juros. Então, é claro que eu posso pensar em termos de mercado de bens se ajustando lentamente e o mercado monetário se ajustando automaticamente, né? E, consequentemente, nesse caso, a política monetária ia gerar overshooting da taxa de juros, ou undershooting, se fosse, né, uma política monetária expansionista. Seria exatamente o contrário disso aqui. Então, essa é uma observação. Agora, a eficácia relativa das políticas fiscal e monetária. Quando você usa a política monetária expansionista, a taxa de juros cai e o produto aumenta. Quanto? Quanto? É isso mesmo. Ou seja, né, sob quais condições a política monetária vai ser mais eficaz para alterar o produto ou menos eficaz para alterar o produto? Quando você aumenta o gasto do governo, o produto aumenta e a taxa de juros sobe. Tá, mas sob quais condições essa política fiscal expansionista teria menos impacto sobre o produto? Política fiscal com eficácia menor. É isso que a gente quer responder, né? Então, ó, eficácia relativa das políticas fiscal e monetária. A gente vai ver que, dependendo das inclinações das curvas ISLM, né, a política fiscal e a política monetária, as políticas fiscal e monetária, né, elas vão ter impactos diferentes sobre o produto. Elas vão ser mais ou menos eficazes, né? E é isso que a gente quer entender. Todos esses casos.
E repara que a gente está falando, né, ou seja, de eficácia relativa. Lembra sempre o seguinte: nada é grande ou pequeno a não ser por comparação. Aqui você pode fazer política fiscal ou política monetária. Então, consequentemente, a política monetária, nesse caso, é mais eficaz. Mais eficaz relativamente à política fiscal. Ah, a política fiscal aqui está ficando mais eficaz relativamente à política monetária. Nada é grande ou pequeno a não ser por comparação, tá? Então, ó, a gente vai ver que nos casos em que a política monetária for mais eficaz, ou seja, vai tendo mais efeito sobre o produto, a política fiscal vai sendo menos eficaz, vai tendo menos efeito sobre o produto, né? Nos casos em que a política fiscal for mais eficaz, a política monetária será menos eficaz. Vamos lá. Em negrito. Existe uma única exceção a essa regra, que diz respeito ao tamanho do multiplicador. Um multiplicador maior, ele aumenta a eficácia tanto da política fiscal quanto da política monetária. Tá? Então, repara, tem um monte de observações aqui. E é por isso que você tem que ver isso aqui com certo cuidado. Então, a álgebra das curvas ISLM vai nos ajudar a compreender esse ponto. E olha lá, o que eu sempre digo para todos os meus alunos. Começa assim, né? Lista todos os fatores que fazem com que a política monetária seja mais eficaz para aumentar o produto. O ser humano é criativo. Quando você faz uma pergunta muito aberta dessa, geralmente o que você vai encontrar como resposta, vai escutar como resposta? As pessoas vão falar sobre 300 coisas diferentes. Nota, isso não vai funcionar. Então, a melhor coisa que você faz é o seguinte, né? Dá uma arrumada nesse negócio. Vamos escrever a álgebra das curvas ISLM, ver como é que isso funciona, mapear ali direitinho quais são os fatores, né, que interferem na inclinação das curvas ISLM, para depois extrair algumas conclusões dali. Fazer uma coisa minimamente organizada. Então, vamos lá. Álgebra da curva LM. Importante para quê? Primeiro, para a resolução de exercícios numéricos. Segundo, para dar uma organizada no nosso raciocínio sobre eficácia relativa das políticas fiscal e monetária. Mas fala, bom, mas a álgebra é difícil? Não, nunca. No máximo, trabalhosa. Principalmente quando você vai para a economia aberta, vai botando mais coisas ali, né? Porque repara, olha o que que você tem. Nada que a gente não conheça. Produto ou oferta é igual à demanda agregada. Onde? A demanda agregada é o consumo, que depende da renda disponível, o investimento, que depende da taxa de juros e da renda, e o consumo do governo. Tudo isso a gente fez. Tá lá. Onde I0 é o investimento autônomo, I1 é a sensibilidade do investimento à taxa de juros, e II é a sensibilidade do investimento à renda. G é o consumo do governo, a variável exógena, Y a renda, T a tributação, C1 a propensão marginal a consumir, C0 o consumo autônomo, né? Agora repara, o que que é equilíbrio no mercado de bens? Ou, vou fazer a pergunta de outra forma, o que que é equilíbrio? Equilíbrio é demanda igual oferta. Então, o que que é equilíbrio no mercado de bens? Ué, demanda agregada igual oferta agregada. Mas como é que a gente escreve a curva S? Taxa de juros contra produto. Então, consequentemente, ou seja, né, isso aqui é uma curva S? É. O produto é igual à demanda agregada. Só que, nos eixos, você tem taxa de juros e produto. Tá bom, então isola o Y, ou então a taxa de juros. Esse é o trabalho que você precisa ter. Vou isolar aqui a renda. Então, consequentemente, ó, tem o Y aqui, tem o Y aqui, e tem o Y aqui. Então, vou fazer, ó, Y é igual a, né, Y menos C1Y, menos I2Y. Olha lá. E agora eu coloco o Y aqui em evidência. 1 menos C1 menos I2, que multiplica Y. E aí passo isso para lá, dividindo. Inicialmente, por uma questão de organização, vou separar todos esses termos. Olha lá. 1 sobre 1 menos C1 menos I2, que multiplica C0. Menos C1 sobre 1 menos C1 menos I2, que multiplica T. Por aí vai. Agora repara o seguinte: olha o que está escrito ali. Se você tiver um aumento no consumo autônomo, ou uma redução da carga tributária, ou um aumento no investimento autônomo, ou um aumento no consumo do governo, nota, isso aqui é o coeficiente linear da curva IS. Onde você tem a demanda autônoma, como se chama. Você vai deslocar a curva IS, nesse caso, para a direita. Agora, olha o coeficiente angular da curva IS, que é uma relação entre produto e taxa de juros. Está aqui, ó. E a inclinação, então, da curva IS, eu já estou vendo, ó. Ela depende de I1, sensibilidade do investimento à taxa de juros, e do tamanho do multiplicador. Ah! Isso já vai me ajudar um bocado. Porque agora eu vou olhar para o seguinte, né? Bom, então a curva S vai ser mais inclinada ou mais achatada, dependendo de quê? Da sensibilidade do investimento à taxa de juros e do tamanho do efeito multiplicador. Ah, tá bom. Não depende de mais nada? Não, de mais nada. Eu estou vendo ali. Então, consequentemente, ó, vamos lá, né? Primeiro, nota que os multiplicadores foram alterados com a introdução da função de investimento. Ou seja, antes, como é que a gente escrevia o multiplicador? 1 sobre 1 menos C1. Por quê? C1 era a propensão marginal a consumir. O aumento da renda em 100 aumentava o consumo, digamos, se C1 fosse 0,9, em 90. Agora, quando a renda aumenta, você aumenta o consumo, na medida C1, e o investimento, na medida I2, dado que a sensibilidade do investimento à renda. Então, o efeito multiplicador, a princípio, tudo mais constante, ele ficou maior. O aumento da renda afeta tanto o consumo quanto o investimento. Quando você botou a função investimento aqui, com o investimento dependendo da renda, né? Então, alteramos aqui o multiplicador. Como a gente havia notado anteriormente, aumento em C0, I0, G, assim como reduções em T, deslocam a curva IS para a direita.
Uma variação na taxa de juros vai ter um efeito maior sobre o produto, dependendo de quê? Da inclinação da curva IS. Que, como a gente conseguiu observar por ali, depende do tamanho do multiplicador, que depende da propensão marginal a consumir, né? E, né, da sensibilidade do investimento à renda, e também a inclinação da curva IS depende da sensibilidade do investimento à taxa de juros. Caramba! Então, ó, estou começando a matar a charada. Aquela pergunta que eu tinha feito no início. Vamos lá. Suponha que a curva IS seja muito inclinada. E aqui do lado você bota uma muito achatada. Tá bom. Dado que você reduz a taxa de juros, olha o que que acontece aqui, ó. Você vai ter uma variação no produto pequena, tá vendo? Agora, a mesma redução da taxa de juros ocasionou aqui uma variação do produto muito grande. Opa! Mas por que que a variação do produto aqui foi muito grande? Ah, porque a curva IS é mais achatada. Pois eu sei, eu estou vendo. Ou seja, quanto mais achatada for a curva IS, maior será a variação do produto, dada uma redução da taxa de juros. Tá, mas o que que isso significa economicamente? Quando a taxa de juros cai, o investimento aumenta. Se o investimento for muito sensível à taxa de juros, ele vai aumentar muito e a variação do produto vai ser grande. Ou, se a taxa de juros cai, isso aumenta o investimento, digamos, em 100. Se o multiplicador for 5, o produto cresce em 500. E se for 10, ele cresce em 1.000. Então, a variação do produto vai ser maior quanto maior o efeito multiplicador. Ah, então a curva IS é mais achatada, quanto maior a sensibilidade do investimento à taxa de juros e quanto maior o efeito multiplicador. Fazendo com que a política monetária tenha um efeito maior sobre o produto. Exatamente. Quanto maior a sensibilidade do investimento em relação à taxa de juros, quanto maior o efeito multiplicador, maior o efeito sobre o produto da política monetária. Mais achatada vai ser a curva IS. Por isso que quando a gente olhou para o coeficiente angular da curva IS, estava lá, a sensibilidade do investimento à taxa de juros e o efeito multiplicador. São os dois fatores que determinam a inclinação da curva IS. Ah, mas agora você tem a explicação econômica do negócio, né? Agora, repare então que quanto mais achatada, menos inclinada for a curva IS, maior o efeito da política monetária sobre o produto. A mesma queda na taxa de juros te daria uma variação maior no produto. Agora, a variação no produto também seria maior aqui, ó. Se a mesma política monetária reduzisse mais a taxa de juros. Por exemplo, se o aumento na oferta monetária em 100 reduzir a taxa de juros em 10, ou em 20, ou em 30, no último caso, você vai ter uma variação do produto que vai ser maior. Isso não depende da inclinação da curva S. Isso depende da inclinação da curva LM. Ou seja, quando você aumentar a oferta monetária, a taxa de juros vai cair em quanto? Quanto mais ela cair, maior vai ser a variação do produto, mais eficaz vai ser a política monetária. Né? Então, ó, política monetária, um resumo. O aumento da oferta monetária, dada a rigidez de preço, aumenta a oferta real de moeda, isso aumenta a demanda por títulos, o que reduz a taxa de juros. A redução da taxa de juros aumenta o investimento. Pelo efeito multiplicador, aumenta a demanda agregada e o produto. Mas como é que você retorna ao equilíbrio? A taxa de juros, quando cai, aumenta a demanda por moeda. Consequentemente, a demanda por moeda vai se elevando até que a demanda por moeda volte a ser igual à oferta monetária. Agora, repara, aumentou a oferta monetária, a taxa de juros cai, o investimento aumenta. Quanto maior a sensibilidade do investimento à taxa de juros, maior a variação do produto. Usou a política monetária expansionista, o investimento aumenta, dada a queda na taxa de juros. Quanto maior o efeito multiplicador, maior a variação do produto. A curva IS é mais achatada. Agora, a política monetária também vai ser mais eficaz quanto mais a taxa de juros cair após o aumento na oferta monetária. Então, ó, vamos ver todos esses casos aqui, um por um, não é verdade? São essas coisas que eu acabei de dizer para vocês, né? Vamos lá. Logo, a política monetária será mais eficaz relativamente à política fiscal nos seguintes casos. Primeiro, quanto menor a sensibilidade da demanda por moeda à taxa de juros. Por quê? Nesse caso, a taxa de juros cai mais após o aumento da oferta monetária. Como assim? Digamos que você aumente a oferta monetária, você vai ter um excesso de oferta sobre a demanda por moeda. Bom, dado o excesso de oferta sobre a demanda por moeda, a taxa de juros começa a cair. Como é que o mercado monetário volta ao equilíbrio? Conforme a taxa de juros cai, a demanda por moeda aumenta e reequilibra o mercado monetário. Se for baixa a sensibilidade da demanda por moeda à taxa de juros, a taxa de juros vai ter que cair muito para a demanda por moeda aumentar e reequilibrar o mercado monetário. Logo, quanto menos sensível for a demanda por moeda à taxa de juros, maior vai ser a queda na taxa de juros após o aumento da oferta monetária. E mais eficaz vai ser a política monetária. Agora, independentemente de quanto a taxa de juros caia, se o investimento for mais sensível à taxa de juros, maior a variação do produto. Se o multiplicador for maior, maior a variação do produto, que são os determinantes da inclinação da curva IS. E lembrando que o multiplicador ele vai ser maior, quanto maior a propensão marginal a consumir, e quanto maior a sensibilidade, né, do investimento à renda. Então, todos os casos onde a política monetária é mais eficaz que a política fiscal. É mais eficaz relativamente, né? Vai ficando mais eficaz, logo a política fiscal vai ficando menos eficaz relativamente. Agora vamos fazer a mesma coisa para a curva LM e com isso observar a eficácia da política fiscal. Álgebra da curva LM. Oferta monetária igual a demanda por moeda, onde a demanda por moeda depende positivamente da renda e negativamente da taxa de juros. A álgebra da curva LM é menorzinha, né? Agora isola o Y, né? Ou seja, passa o Y para o lado de cá, oferta monetária para o lado de lá.
E depois, ou seja, divide, né, todo esse lado aqui por E. Então, está aqui. Y é igual à oferta monetária dividido por E, que é a sensibilidade da demanda por moeda renda, mais F sobre EI. Nota, a inclinação da curva LM depende única e exclusivamente desses dois parâmetros. Da sensibilidade da demanda por moeda em relação à renda e da sensibilidade da demanda por moeda em relação à taxa de juros. E isso vai determinar o impacto da política fiscal sobre o produto. Se a curva LM for muito achatada, quando você usar a política fiscal expansionista, a taxa de juros sobe pouco. O produto varia muito. Se ela for muito inclinada, quando você usa a política fiscal expansionista, a taxa de juros sobe muito e a variação do produto vai ser pequena. Daí a importância de você pensar nisso. Olha lá, né? Quanto menor a sensibilidade da demanda por moeda à taxa de juros, mais inclinada será a curva LM, menos eficaz será a política fiscal. Maior, nesse caso, vai ser o efeito crowding out. Motivo. Usa a política fiscal expansionista. Um aumento na renda eleva a demanda por moeda e a oferta monetária está fixa. Isso, consequentemente, né, ocasiona um aumento na taxa de juros. E, consequentemente, a partir daí, o que vai acontecer? Se a demanda por moeda for muito sensível à taxa de juros, né, um pequeno aumento na taxa de juros reduz a demanda por moeda compensatoriamente e reequilibra o mercado monetário. Bastaria um pequeno aumento na taxa de juros para que a demanda por moeda se ajustasse reequilibrando o mercado monetário. Então, quanto mais sensível for a demanda por moeda à taxa de juros, menos a taxa de juros vai subir após uma expansão fiscal. Ou seja, a taxa de juros sobe pouco, a variação do produto vai ser grande, porque é pequeno o efeito crowding out. É isso aqui que você está dizendo. A outra, quanto maior a sensibilidade da demanda por moeda à renda, mais inclinada será a curva LM, claro. Nota, aumentou o gasto do governo, isso aumentou a renda. Se a demanda por moeda é muito sensível à renda, quando a renda aumentar, a demanda por moeda aumenta muito, causando um desequilíbrio grande no mercado monetário. E, consequentemente, a taxa de juros vai subir muito. E o crowding out vai ser grande, a variação do produto vai ser pequena. Curva LM mais inclinada. Opa, isso aqui. Então, consequentemente, ó, repara, você pode ter uma curva LM muito inclinada, uma curva LM mais achatada. E a política fiscal ela vai ser mais atuante sobre o produto, ou mais efetiva sobre o produto, quanto mais achatada for a curva LM, pois a taxa de juros vai subir menos após a expansão fiscal. E isso aqui acontece quanto maior a sensibilidade da demanda por moeda à taxa de juros, quanto menor a sensibilidade da demanda por moeda em relação à renda. Então, ó, tá lá. Notaram? Essa é, obviamente, a parte mais difícil do modelo ISLM. Aquele negócio de S para a direita e S para a esquerda. Aquela é a parte básica, muito básica do modelo ISLM, né? E que, inclusive, assim, sequer mais é cobrada desse jeito na prova da PEC. Isso era lá nas décadas de 80 e 90, alguma coisa assim. Ou seja, faz tempo que transitou para umas questões que são minimamente mais sofisticadas do que aquilo, que envolvem, de alguma maneira, isso aqui, ó. Eficácia das políticas fiscal e monetária. Olha lá. Política fiscal. O aumento do gasto do governo pelo multiplicador aumenta a demanda agregada. Então, nota, quanto maior o multiplicador, maior a eficácia da política fiscal. Ponto. Agora, o aumento da demanda agregada aumenta o produto. Isso aqui eleva a demanda por moeda. Se for grande a sensibilidade da demanda por moeda à renda, quando a renda aumentar, a demanda por moeda aumenta muito, ocasionando um grande desequilíbrio no mercado monetário. Aí a taxa de juros vai ter que subir muito para reequilibrar o mercado monetário. Então, quanto maior a sensibilidade da demanda por moeda em relação à renda, mais a demanda por moeda vai subir após a política fiscal expansionista, exigindo que a taxa de juros suba muito para reequilibrar o mercado monetário. Consequentemente, a curva LM é mais inclinada. A taxa de juros sobe muito, o produto aumenta pouco. Agora, né? O aumento da renda eleva a demanda por moeda e o mercado monetário, né, volta para o equilíbrio com a taxa de juros subindo. Quando a taxa de juros sobe, a demanda por moeda cai e reequilibra o mercado monetário. Se a demanda por moeda for muito sensível à taxa de juros, um pequeno aumento na taxa de juros reduz a demanda por moeda compensatoriamente e reequilibra o mercado monetário. Então, a curva S vai ser mais achatada e a política fiscal vai ter mais efeito sobre o produto quanto mais sensível for a demanda por moeda à taxa de juros. Né? E um último argumento que você pode usar aqui, que faz todo sentido, e esse é até bem mais fácil de ser compreendido, é você olhar para o seguinte, ó. Quando você usa a política fiscal expansionista, a taxa de juros sobe, né? Quando a taxa de juros sobe, o investimento cai. Se o investimento for muito sensível à taxa de juros, isso é pior para a política fiscal. Então, quanto maior a sensibilidade do investimento à taxa de juros, consequentemente, mais fraca vai ser a política fiscal. Então, ó, tudo que a gente viu está aqui, ó. Logo, a política fiscal será mais eficaz quando, né? Quanto menor a sensibilidade da demanda por moeda à renda e maior a sensibilidade da demanda por moeda à taxa de juros. Esses fatores determinam a inclinação da curva LM. Quanto maior o multiplicador, mais eficaz será a política fiscal. Nesse caso, vai ser maior, né? Ou seja, o deslocamento da curva S após a expansão fiscal. Lembra? O multiplicador determina o deslocamento da curva S em termos horizontais.
E também vai ser mais eficaz a política fiscal expansionista, que, nota, tem a propriedade de elevar a taxa de juros, quanto menor a sensibilidade do investimento à taxa de juros. Se o investimento cair muito após a taxa de juros subir, a política fiscal é pouco eficaz para aumentar o produto. Então, todos os casos onde a política fiscal é mais ou menos eficaz para aumentar o produto. E repara, olhando para esses casos, você pode agora pensar nos casos extremos. Ah, quanto maior a sensibilidade do investimento à taxa de juros, mais efetiva é a política monetária. Tá, e se o investimento não for sensível à taxa de juros, ela está de for zero? E se o investimento for infinitamente elástico à taxa de juros? Os casos extremos são aqueles que, inclusive, no caso, né, da economia, em geral, eles têm os nomes específicos, né? Ou seja, demanda por moeda infinitamente elástica à taxa de juros, armadilha da liquidez. É disso que a gente está falando. Demanda por moeda anelástica à taxa de juros, caso clássico. Mas você está simplesmente pegando o que a gente acabou de fazer e está levando isso ao limite. O que a gente viu é, quanto maior a sensibilidade da demanda por moeda à taxa de juros, acontece isso. Quanto menor acontece isso aqui. Tá, isso é zero ou infinito. Aí você cai nos casos extremos, que geralmente levam nomes específicos em economia. As pessoas adoram apelido, né? Armadilha da liquidez, caso clássico, né? Acho que a gente vai ver que é simplesmente você pegar essas coisas aqui, essas sensibilidades, né? E assim, ou zero ou infinito. O raciocínio que a gente vai fazer é o mesmo que a gente fez até agora. Ok? Então, o próximo passo para fechar esse negócio aqui, partir para os exercícios de SLM, é, na verdade, pensar nos casos extremos. Ou as elasticidades são iguais a zero, ou, na verdade, infinitas. E aí você vai ter casos extremos. Alguns casos onde você só vai ter efeito da política monetária sobre o produto, outros casos só a política fiscal, enfim, né? São uns casos meio estranhos, a verdade é essa, mas dá para brincar com isso aqui à vontade. Então, ou seja, nosso próximo passo. Na próxima. Então, bons estudos para todos e até lá. Olá, prezados alunos, professor Antônio Carlos Assunção, de volta. Vamos dar sequência ao nosso curso de macroeconomia preparatório para a ANPEC. Bom, na sessão passada, a gente viu basicamente o quê, né? Eficácia relativa das políticas fiscal e monetária. Bom, agora a gente vai continuar pensando nisso, só que nós vamos para os casos extremos. Ou seja, quanto maior a sensibilidade do investimento em relação à taxa de juros, maior a eficácia da política monetária. Tá, e se a sensibilidade do investimento à taxa de juros fosse zero? Ou se ela fosse infinita? Tá vendo? Você está indo para os casos extremos. Então, primeiro a gente pensou nos casos intermediários. Agora a gente vai pensar nos casos extremos. Então, vamos lá. Casos extremos, modelo ISLM. Os casos extremos, modelo ISLM, acontecem quando? Ou quando a curva IS é horizontal ou quando ela é vertical. Né? Quer dizer, ou quando a curva LM é vertical ou quando ela é horizontal. Só que eu tenho que entender cada um desses casos. Inclusive, e conforme eu até comentei com vocês na sessão passada, alguns desses casos, inclusive, têm nomes específicos. Na verdade, apelidos, como a gente vai ver. Né? Talvez o mais conhecido deles, a armadilha da liquidez. Enfim, né? Então, a gente vai ver que, nesses casos, né, uma das políticas, seja fiscal, seja monetária, ela vai ser totalmente ineficaz. Então, vamos lá. Ineficácia da política monetária. Repara, pensa no que a gente viu de política monetária. O aumento da oferta monetária aumenta a liquidez real. Aí você vai ter um excesso de oferta sobre a demanda por moeda. Isso aumenta a demanda por títulos. Consequentemente, pressiona para cima o preço dos títulos, reduz a taxa de juros. A redução da taxa de juros aumenta o investimento, aumenta a demanda agregada e o produto. Esse é o mecanismo de transmissão. Isso precisa estar na sua cabeça. Não tem jeito. Só que, sob quais condições a política monetária não seria eficaz? Por exemplo, se o Banco Central aumentar a oferta monetária, e aí você vai ter um excesso de oferta sobre a demanda por moeda, as pessoas pegarem esse excesso de oferta monetária e não comprarem títulos, na linguagem do Keynes, né? Entesourarem essa quantidade de moeda, estiverem dispostos a reter qualquer quantidade de moeda a uma certa taxa de juros, não aumentando a demanda por títulos, a taxa de juros não cai. Matou o mecanismo de transmissão da política monetária. Esse vai ser o caso conhecido como armadilha da liquidez. Agora, mesmo que isso não aconteça, compram títulos. O preço do título sobe, a taxa de juros cai. Tá, mas se o investimento for completamente insensível, anelástico à taxa de juros, ou seja, a taxa de juros cai, o investimento não aumenta, a variação do produto não vai acontecer. Então, repara, a política monetária pode não afetar o produto, ou seja, ser completamente ineficaz para alterar o produto, seja porque a taxa de juros não cai, ou seja, o caso conhecido como armadilha da liquidez após a expansão monetária, seja porque ela cai e o investimento não responde à inelasticidade do investimento em relação à taxa de juros. Essa é a história, né? Então, vamos lá. Então, ela vai ser ineficaz quando o aumento da liquidez, né, não aumentar a demanda por títulos e a taxa de juros não cai, ou então, quando o investimento não responder a uma variação da taxa de juros. Investimento anelástico em relação à taxa de juros. São esses dois casos que a gente precisa analisar. Então vamos lá. Primeiro, armadilha da liquidez. Como é que esse caso foi descrito? Notando sempre o seguinte, né? Nenhum desses casos é razoável no mundo real, digamos assim. Por isso, né? Casos extremos. Olha, a elasticidade do investimento à taxa de juros é zero.
a elasticidade da demanda por moeda em relação à taxa de juros é zero, então infinita. Casos polares geralmente não funcionam bem, essa história. Agora, né? Essas perguntas aparecem, e talvez por causa disso, muito em provas de concurso, como, por exemplo, na própria Deltec, tá? Toda hora. Assim como vocês vão para o curso de microeconomia, tem lá, né? O bem de Giffen. É, realmente, é uma possibilidade, aquilo pode acontecer. Agora, me mostra aí vários exemplos de bem de Giffen. Você não tem para mostrar, né? Enfim, são casos extremos, né? Então, repara, feita essa observação, vamos lá. A armadilha da liquidez, o processo descrito pelo Keynes foi o seguinte. Imagine que você tem uma taxa de juros muito baixa. Sabe-se lá o que isso significa. Lembra, alto e baixo são conceitos relativos. Ele exemplificou, por exemplo, sei lá, uma taxa de juros de 2%. Para aquele momento. Suponha uma taxa de juros que os agentes econômicos acham que é muito baixa. E tem uma expectativa de que ela vá subir. Consequentemente, né, se o Banco Central aumentar a oferta monetária, você vai pegar esse excesso de liquidez e não vai comprar títulos. Por quê? Você vai entesourar esperando a taxa de juros subir para depois comprar títulos com uma remuneração maior. Só que se aumenta a oferta monetária e não aumentar a demanda por títulos, consequentemente, o preço dos títulos não sobe, a taxa de juros não cai. O aumento da oferta monetária não vai ter efeito sobre a taxa de juros. Consequentemente, a política monetária vai ser totalmente ineficaz para aumentar o produto. Né? Então, ou seja, ele está falando disso aqui. Ó. Nesse caso, o aumento da oferta monetária não aumenta a demanda por títulos e, com isso, não afeta a taxa de juros. Então, o que a gente está dizendo é, imagine que os agentes econômicos estejam dispostos a reter, entesourar, isso é a linguagem dele, entesourar qualquer quantidade de moeda a uma determinada taxa de juros, que eles achem muito baixa, com expectativa de que vá subir. Né? Então, ó, você teria a demanda por moeda infinitamente elástica à taxa de juros, a partir de uma certa taxa de juros. Ou seja, o Banco Central aumenta a oferta monetária, as pessoas não demandam títulos, estão esperando a taxa de juros subir. Aí o preço dos títulos não sobe, a taxa de juros não cai. Ou seja, a curva LM não vai se deslocar para a direita. É, exatamente, a demanda por moeda é infinitamente elástica à taxa de juros. Aqui, ela fica parada. Não tem como se deslocar para a direita. E, consequentemente, você travou o mecanismo de transmissão da política monetária. Se a taxa de juros não cai após a expansão da oferta monetária, a política monetária não vai ter efeito sobre o produto. É isso que está acontecendo. Agora, uma observação ou curiosidade para vocês. Né? Quando Keynes descreveu esse mecanismo, né, estávamos lá no final da década de 20, início da década de 30, alguma coisa assim. O mercado de títulos era muito diferente do que é hoje. Né? Basicamente, as famílias podiam adquirir que tipo de títulos? Né? Consols, perpetuidades. Então, talvez fosse até razoável você imaginar esse tipo de comportamento. Comprar uma perpetuidade com uma taxa de juros de 2%, pô, de repente eu espero, nem que seja uns 2, 3 meses, e compro essa perpetuidade com uma taxa de juros de 3%. Hoje em dia, dada a sofisticação do mercado de títulos, isso não faz o menor sentido. Por mais que você queira comprar uma aplicação financeira de longo prazo, você não vai ficar com o dinheiro parado debaixo do colchão durante um mês, 2 ou 3. Né? Enfim, é como disse certa vez o falecido Rudyard Dornbusch, autor de um dos livros indicados pela Ampec, né? Que foi casado com uma brasileira, Eliana Cardoso. Aliás, Dornbusch, que apesar de alemão ter estudado nos Estados Unidos, falava muito bem português e vivia aqui no Brasil. Né? Quer dizer, o Dornbusch certa vez disse, né? Quer dizer, olha, a armadilha da liquidez no contexto atual, e olha o que ele está falando, né? Estamos falando de década, início da década de 90, no contexto atual, só se a taxa de juros fosse zero. Ou seja, guardar a moeda debaixo do colchão, entesourar a moeda, esperando a taxa de juros subir, não faz o menor sentido. Talvez fizesse nessa época. Agora, é o mecanismo descrito que está ali na teoria geral. E se isso aqui acontecer, a oferta monetária não vai ter efeito sobre a taxa de juros. Então, a política monetária vai ser totalmente ineficaz para aumentar o produto. A taxa de juros não cai quando a oferta monetária aumenta. Então, esse é o caso. Armadilha da liquidez. Agora, você pode pensar também no investimento anelástico à taxa de juros. Tipo, aumentei a oferta monetária. Agora eu tenho excesso de oferta em relação à demanda. Tem armadilha da liquidez? Não. Então, consequentemente, o que as pessoas fazem? Pegam esse excesso de liquidez e demandam títulos. O preço do título sobe, a taxa de juros cai. Só que quando a taxa de juros cai, imagine que o investimento não responda à queda na taxa de juros. Então, o aumento da oferta monetária, ó, vai reduzir a taxa de juros. Mas não aumenta o investimento. Consequentemente, não aumenta a demanda agregada nem o produto. A curva S é vertical. O investimento é anelástico à taxa de juros. Lembra? Quanto maior a sensibilidade do investimento à taxa de juros, mais achatada é a curva S. Se o investimento não responde a uma variação da taxa de juros, a curva S vai ser vertical. O investimento é anelástico à taxa de juros. Está lá. Então, são dois casos de ineficácia da política monetária. Agora, vamos ver os casos de ineficácia da política fiscal. Olha lá. Política fiscal expansionista eleva a demanda agregada e o produto. Então, isso pressiona a taxa de juros para cima. A elevação da taxa de juros, né, ou seja, reduz a demanda por moeda compensatoriamente até que o mercado monetário retorne ao equilíbrio. Essa é a ideia da curva LM positivamente inclinada. E, consequentemente, o efeito que você vai ter utilizando a política fiscal. Ou seja, deslocando a curva S para a direita. Né? Agora, suponha que a demanda por moeda seja anelástica à taxa de juros. Ou seja, a demanda por moeda não depende da taxa de juros. E a gente vai ver que é exatamente por isso que deu-se o nome a isso aqui de caso clássico. Que lembra do modelo clássico? A demanda por moeda não dependia da taxa de juros, não era função da taxa de juros.
Então, digamos que a demanda por moeda não dependa da taxa de juros. Você usa a política fiscal expansionista, a renda aumenta, você eleva a demanda por moeda. Quando você tiver um excesso de demanda sobre a oferta monetária, a taxa de juros começa a subir. Só quando ela sobe, a demanda por moeda não cai compensatoriamente. Porque a demanda por moeda não depende da taxa de juros. Então, você só vai reequilibrar o mercado monetário quando a renda voltar a ser a mesma. Ou seja, a curva LM vai ser vertical. Só existe, nesse caso, um nível de renda que equilibra o mercado monetário. Né? Então, consequentemente, ó, vai ser um caso de ineficácia da política fiscal. O outro caso é quando o investimento é infinitamente elástico à taxa de juros. Utiliza a política fiscal expansionista. Quanto maior a elasticidade do investimento à taxa de juros, dado que uma política fiscal expansionista eleva a taxa de juros, mais o investimento vai cair. Se o investimento for infinitamente elástico à taxa de juros, uma política fiscal que eleve a taxa de juros em 0,00001 vai fazer que o investimento, ou seja, na mesma hora caia e o produto não saia do lugar. Então, ó, são os dois casos, né, de ineficácia da política fiscal. Vamos ver cada um dos dois. Olha lá. Suponha que você utiliza a política fiscal expansionista, a curva S se desloca para a direita, tá vendo? Você tenderia a vir para esse ponto B, mas aqui você tem um excesso de demanda por moeda, pois a renda aumentou. Uma renda maior, que eleve a demanda por moeda, pressiona a taxa de juros para cima. Conforme a taxa de juros sobe, a demanda por moeda vai caindo compensatoriamente. Mas repara, aqui a demanda por moeda não depende da taxa de juros. Então, conforme a taxa de juros sobe, a demanda por moeda não cai. Você continua tendo excesso de demanda por moeda. A demanda por moeda só vai voltar a ser igual à oferta monetária quando o nível de renda voltar a ser o mesmo, Y0. Então, ou seja, se a demanda por moeda for totalmente insensível, anelástica à taxa de juros, a curva LM é vertical. E a política fiscal só vai ter efeito sobre a taxa de juros. Por isso que você chama esse negócio de caso clássico. Que lembra do modelo clássico, lá, final do século retrasado, início do século passado, primeira coisa que a gente viu, depois de contabilidade nacional e moeda, né? Ou seja, a demanda por moeda não depende da taxa de juros. É, você vai cair num caso como esse aqui, né? Depois, investimento infinitamente elástico à taxa de juros. Lembra? Quanto maior a elasticidade do investimento à taxa de juros, mais achatada é a curva S. Tá, se o investimento for infinitamente elástico à taxa de juros, a curva S vai ser, ó, horizontal. Tenta fazer política fiscal aqui, ó. Aumenta o gasto do governo. Quando a taxa de juros pensar em subir, o investimento na mesma hora cai. Ou seja, você fica colapsado aqui, né? Consequentemente, a política fiscal não vai ter qualquer efeito sobre o produto. Então, a política fiscal não tem efeito nenhum sobre o produto em dois casos específicos, são dois casos extremos. Ou quando a curva S é horizontal, ou quando a curva LM é vertical. Ou quando o investimento é infinitamente elástico à taxa de juros, ou quando a demanda por moeda não depende da taxa de juros. São os casos extremos, né? Dito isso, agora vamos para o próximo tópico. E aí, o próximo tópico é basicamente o seguinte, né? Notou, ou notaram, né? Que, na verdade, a gente está tratando aqui de demanda agregada. Puxa, se não notaram, deveriam ter notado. Olha só, você pode aumentar a demanda agregada deslocando a curva S, aumenta o gasto do governo, reduz a tributação, via política fiscal. Você pode aumentar a demanda agregada, por exemplo, né, empurrando a taxa de juros para baixo, curva LM, política monetária. O que a gente faz no modelo ISLM, na verdade, é alterar, né, a demanda agregada e observar o efeito sobre as outras variáveis. E você pode alterar a demanda agregada, seja via política fiscal, mexendo na curva S, seja via política monetária, mexendo na curva LM. Opa! Então, a curva de demanda agregada, ela deve me dar essas duas possibilidades. Então, política fiscal e política monetária. Então, né, provavelmente, se, né, eu combinar as curvas IS e LM, eu vou ter uma curva de demanda agregada. É exatamente isso, né? Então, vamos lá. Como a gente viu anteriormente, o modelo ISLM mostra os efeitos das políticas fiscal e monetária sobre diversas variáveis econômicas, né? Claro, eu posso representar aqui também efeitos de choques. Não foi uma medida escolhida pelo governo, aumentar o gasto, reduzir a tributação, aumentar a oferta monetária. Mas, sei lá, um aumento do consumo autônomo por uma melhoria nas expectativas. Tem essa possibilidade. Agora, você tem ali política fiscal e monetária, como isso afeta as variáveis macroeconômicas, né? Então, a gente pode derivar uma curva de demanda agregada aqui a partir do modelo ISLM. Política fiscal expansionista ou monetária expansionista aumentam a demanda agregada. Ou seja, você pode fazer política de demanda agregada mexendo seja na política fiscal, seja na política monetária. É isso, né? Então, consequentemente, a curva de demanda agregada, né, ela deve ser a combinação das curvas ISLM, de alguma maneira. É isso mesmo, né? Então, olha só. A curva de demanda agregada, ela capta o efeito do nível de preços sobre o produto. E ela é deduzida a partir do equilíbrio no mercado de bens e no mercado monetário. Curvas ISLM. Ou seja, curva IS, do jeito que a gente viu. Produção, oferta igual a demanda, onde o consumo aumenta a renda, negativamente a tributação, investimento positivo, negativamente da renda, negativamente da taxa de juros. PM, equilíbrio no mercado monetário, oferta monetária igual à demanda por moeda, onde a demanda por moeda depende positivamente da renda, negativamente da taxa de juros.
É isso, né? Agora, a curva de demanda agregada deve ser o quê? A combinação dessas duas coisas. Porque, repara, né? Você pode variar a demanda agregada utilizando a política fiscal, mexendo em... ou então, via política monetária, alterando a oferta monetária. Então, consequentemente, a curva de demanda agregada é isso aqui, ó. A demanda por bens e serviços, ela depende da política monetária e depende da política fiscal. E é por isso que a gente vai conseguir construir uma curva de demanda agregada substituindo a curva de M na S. Isso vai ter várias implicações importantes para a gente. Vamos lá. Primeiro, desenhando. Nota, demanda agregada, assim como uma curva de oferta agregada, a gente desenha que a curva de demanda vai ser negativamente inclinada. Repara, e ela é extraída do modelo ISLM. Então, consequentemente, né, a curva de demanda agregada vai mostrar todos os pontos de equilíbrio no mercado de bens. Todos os pontos de interseção entre as curvas IS e LM. Agora, no plano, nível de preços e produto. Como é que eu consigo visualizar isso? Vamos lá. Digamos, né, que olha só, aqui o que eu tenho que fazer é o seguinte. Eu vou mexer no nível de preços para ver o que que acontece no nível de produto. Para ver qual é o formato da curva de demanda agregada. Suponha que o nível de preços suba. No nível de preço está associado a uma quantidade demandada menor. Isso. Então, a curva de demanda agregada é negativamente inclinada, pois o aumento no nível de preço ao reduzir a liquidez real eleva a taxa de juros, reduzindo o investimento e a quantidade demandada. Tá lá. Repara, inclusive, então, o próximo passo que a gente vai dar. Ah, então eu posso encontrar uma curva de demanda agregada, a expressão algébrica dela, né? Substituindo a IS na LM. É, posso. É exatamente isso, tá? Em vários exercícios da Ampec, o que você tem que fazer é exatamente isso, né? Perceber isso, mas também conseguir operacionalizar. Agora, política então monetária e fiscal no modelo oferta agregada e demanda agregada com preços rígidos, que é o que a gente está fazendo no modelo ISLM. Claro, próximo passo, em algum momento, qual vai ser? Jogar essa hipótese fora, como eu disse para vocês. Olha, se você aumentar demais a demanda agregada, isso vai ter impacto sobre o nível de preços. Aqui, a gente está mantendo o nível de preço constante, supondo uma enorme capacidade ociosa. Ponto, né? Então, ó, vou representar o ISLM aqui. Aqui está a minha curva de demanda agregada e reparo. Tem uma curva de oferta agregada com nível no ISLM. Olha lá. Política monetária expansionista. O aumento da oferta monetária reduz a taxa de juros, aumenta a demanda agregada e o produto. Como é que é a frase? Aumenta a demanda agregada e, consequentemente, o produto. Até aqui, sem nenhum impacto sobre o nível de preço. Pois a oferta agregada é infinitamente elástica a esse nível de preço. Lembra? Suposição inicial lá de trás. Temos uma capacidade ociosa enorme. É por isso que depois eu vou ter que acoplar aqui uma curva de Phillips. Uma curva de oferta agregada positivamente inclinada. Para dar dinâmica ao nível de preços. Ah, e a política fiscal? Ué, aumenta o gasto do governo, com viés para a direita. Só aumenta a demanda agregada e o produto. Pressiona a taxa de juros para cima. Aumentou tudo, simplesmente via política fiscal. Olha lá. Um aumento da demanda agregada, aumentou a curva de demanda agregada, é o conjunto aqui ISLM. É o modelo ISLM, ele mostra a demanda na economia. Posso variar a demanda. Né? Então, ó, derivando a curva de demanda agregada. Agora, eu quero calcular a curva de demanda agregada. Agora você tem que meter a mão na massa. Vamos lá. A curva IS. É dada por essa expressão que a gente acha que eu consigo escrever. Rearranjando os termos, porque aí vem, na hora que você vai fazer álgebra, né, sempre tem, o que tem um amigo meu que ele costuma chamar a culinária da coisa. Né? É isso, não adianta simplesmente você ter os ingredientes, né, pegar e jogar na panela de qualquer jeito e achar que vai sair alguma coisa dali. Não, tem um jeito de fazer, cara, a culinária da coisa. Tá? Aí com calma. Né? Ou seja, eu vou ter que substituir a curva LM na curva IS, isso eu já sei. Mas eu vou dar uma arrumada nesse negócio primeiro. Senão, talvez isso me dê muito trabalho. A questão é essa, né? Então, já esses termos aqui, ó. Repara, né? Nota, eu tenho aqui um multiplicador, né? Ele está multiplicando, tá vendo? Como o nome indica, todas essas variáveiszinhas aqui, ó, e parâmetros, C0, T, I0, G, tá vendo? E também, ó, I1 vezes a taxa de juros. Então, ó, vou colocar ali em evidência, tá vendo? Porque aí eu já fico com uma equaçãozinha bem menor, né? Pelo amor de Deus. Ou seja, mais fácil de manusear, tá? Depois, o que que eu vou fazer aqui? Também para me ajudar nas contas, né? Olha, vou chamar esse termo aqui, que muitas vezes as pessoas se referem a ele como demanda autônoma, C0 menos C1T mais I0 mais G,
Conjunto de variáveis exógenas e parâmetros, está vendo? Vou chamar de A. Vou agrupar tudo aqui numa letrinha que eu vou chamar de A. Né? Transformação de variável aqui, tá? E vou chamar o multiplicador 1 sobre. Gente, quanto menos letra eu tiver na hora das contas, é melhor. Né? Então, consequentemente, ó, isso aqui é alfa. Consequentemente, ó, substituindo aqui, eu fico uma curiese bem pequenininha, tá vendo? Ah, acho que é melhor, né? Se eu tiver que fazer conta, eu não quero ter que fazer conta com esse trambolho aqui, né? Então, já deu uma melhorada. Agora, tem que saber o que é alfa aqui. Isso aqui é o multiplicador, isso aqui é a demanda autônoma, né? Tá lá. Agora, vou pegar a curva LM. Eu já fiz a álgebra dela, lembra? E eu vou, na verdade, isolar. Ah, agora não o Y, o I. Aí você faz. A demanda agregada, na verdade, mostra todos os pontos de interseção das curvas S e LM. Então, tem que substituir uma na outra. Então, ó, tá vendo? Eu tenho aqui, ó, I1 vezes I. Então, eu vou isolar o I, ou seja, na curva LM, substituir aqui. Então, tá lá. Ou seja, FI é igual a EY menos MP. Aí, depois, divido tudo por F ali, ó. Tenho a curva LM escrita em termos de taxa de juros. E agora, eu substituo na curva S. Olha lá. Tá aqui, ó. Taxa de juros. É dada pela relação LM. Tá vendo? Ficou menos feio. Só que eu ainda tenho que dar uma arrumada nesse negócio aqui. Aonde? Olha só. Eu tenho, na verdade, ó, Y aqui e Y aqui, ó. Isso não me permite calcular o produto. Tá vendo? Tá sobrando Y aqui, né? Então, ou seja, eu vou ter que isolar o Y ali. Ó, culinária da coisa, né? Então, consequentemente, ó, vou abrir esse termo todo aqui. E aí depois vou jogar tudo que tem Y para o lado de cá. Então, repara. Y é igual a alfa A. Tá vendo? Né? Menos alfa I1F, né? Ou seja, eu vou abrir esse termo todo aqui. E aí, depois disso, que eu abri esse termo, né, eu vou pegar tudo que tem Y, tá vendo? Isso aqui, vou jogar para o lado de cá. E agora eu vou colocar o Y em evidência. E aí, consequentemente, colocando o Y em evidência. Agora, o que eu tenho que fazer para deixar o Y sozinho, né? Passo tudo isso para lá dividindo. Passei. E agora ainda, repara, qual é a simplificação que eu vou fazer aqui, ó. Não, né? E aí, consequentemente, cortar o F com F aqui, ó. E aí fica uma expansãozinha um pouco menor. Que beleza! É a minha curva de demanda agregada. Mas o que que essa curva de demanda agregada tem de tão importante? Ela te mostra o efeito sobre o produto, dado uma variação em qualquer coisa aqui. Como que pega na verdade aqui, ó. Então, se eu quiser saber o efeito sobre o produto da política fiscal, já considerando o efeito crowding out, eu calculo aqui direto. Quer dizer, peraí, não entendi direito. Vamos lá. Qual a variação no produto dada uma variação no gasto do governo? Gasto do governo, lembra? Está aqui dentro, ó. Faz a derivada do produto em relação a A. Consequentemente, ó, é esse termo. Então, essa vai ser a variação no produto induzida por uma variação no gasto do governo, ou no consumo autônomo, ou no investimento autônomo. É o efeito da política fiscal sobre o produto. Ah, mas qual é o efeito da política monetária sobre o produto? Ué, faz a derivada aqui da demanda agregada em relação à oferta real de moeda. É, na verdade, esse ponto aqui, ó. Tá ele aqui. Aí você fala, mas ainda não entendi bem a lógica disso. Porque, repara, as contas, elas não são tão complicadas, podem ser chatas de fazer. Outra coisa, né? Repara, multiplicador da política fiscal. Lembra, se você aumentar o gasto do governo, a curva S se desloca para a direita. Não considerando o efeito sobre a taxa de juros, tá vendo? Ou seja, se a curva LM fosse horizontal, a variação do produto seria dada pelo multiplicador, 1 sobre 1 menos C1 menos I2 vezes delta G. O problema é que a taxa de juros sobe. E quando ela sobe, o investimento cai, tem o efeito crowding out. Qual a variação do produto quando você aumenta os gastos do governo? Ah, agora eu consigo calcular diretamente. Percebeu a diferença disso aqui para isso aqui? Ou seja, aqui você tem a curva de demanda agregada que combina as curvas IS e LM. Na verdade, o efeito da política fiscal combinando as curvas IS e LM. Ou seja, já considerando o efeito crowding out. Isso vai te permitir calcular diretamente qual a variação do produto, dado uma variação, ou seja, na política fiscal. Independentemente de qual seja a inclinação da curva LM. Até porque ela vai ser capturada aqui, ó, por esses parâmetros. No modelo LM. Considerando todos os casos possíveis. Olha que beleza. Assim como você pode fazer, e a gente fez para a política monetária, né? O multiplicador da política monetária mostra o efeito sobre o produto, dado o aumento na oferta real de moeda. Diretamente. Enquanto vai variar o produto quando você aumentar M? Está aqui, ó, nessa dimensão. E se você olhar direitinho aqueles parâmetros que estão ali, eles têm a ver exatamente com o que a gente fez.
Olha, por exemplo, o que está aqui em cima no numerador. Alfa, lembra? É o multiplicador. Ah, então a política monetária vai ser mais eficaz quanto maior o multiplicador. Claro, foi o que a gente viu. Olha esse 1. Sensibilidade do investimento à taxa de juros. Ah, então a política monetária vai ser mais eficaz quanto maior a sensibilidade do investimento à taxa de juros? Claro, foi exatamente o que a gente viu. A interpretação daquilo ali é a mesma interpretação que a gente já fez. Simplesmente isso aqui é um método de cálculo. É isso que as pessoas precisam perceber. Não tem nada aqui que seja diferente em relação ao que a gente fez de maneira mais intuitiva na sessão anterior. Esse é o negócio, né? Então, tá lá, uma beleza. E, com isso, quase terminada a parte de SLM. Que, na verdade, agora realmente são algumas observações finais. E quando eu digo observações finais, não é que não seja uma coisa importante. Muitas vezes, o professor Diabo mora nos detalhes. Você escuta uns termos, que são coisas que você até sabe, mas você não conhece por aquele nome. E aí você erra por causa disso. Efeito Keynes. Efeito liquidez. Na prática, a gente já viu essas coisas. Mas, geralmente, o que as pessoas querem dizer com efeito Keynes ou efeito liquidez, ou sei lá, o efeito Pigou? Enfim, tem algumas coisas em economia que tem essa chatice. As pessoas dão nomes às coisas. Muitas vezes o seu próprio nome entra ali de alguma maneira. Principalmente, efeito Lei, efeito Pigou, efeito Fischer. De volta. Vamos dar sequência ao nosso curso de macroeconomia preparatório para a prova da ANPEC. Bom, agora estamos finalizando o modelo ISLM. E vamos exatamente finalizá-lo com algumas observações. Tá? São aqueles termos que muitas vezes aparecem assim, na nossa frente, por mais que a gente use o modelo ISLM, né, eles podem causar alguma confusão. São efeitos Keynes, efeito liquidez, efeito Pigou, efeito Fischer. Se você for olhar, por exemplo, nas provas da ANPEC, vira e mexe, você tem essas coisas sendo perguntadas. Né? Então vamos lá. Efeito Keynes. No final das contas, vocês vão ver que a gente vai estar esclarecendo algumas coisas aqui. A maioria dessas coisas, a gente já tem uma boa ideia do que significa, né? É uma coisa meio que de esclarecimento. Efeito Keynes é o efeito decorrente das alterações no nível de preços. Tá, mas peraí, isso aqui eu sei fazer no ISLM. É, mas leva esse nome. Não, o efeito decorrente das alterações no nível de preço sobre a taxa de juros e o produto, no modelo ISLM, a gente chama de efeito Keynes. Por que que deram esse nome? Culpado disso? Não podia simplesmente dizer assim, qual o efeito de uma variação no nível de preços? Vou chamar de efeito. Por uma variação na oferta nominal de moeda, o que que ocasiona? Tá, mas tem esse nome. Se o cara cismar de chamar desse nome, agora você sabe o que é. Olha lá. Efeito Keynes. Um aumento. Aqui eu fiz redução, né? Uma redução no nível de preços. Aumenta a oferta real de moeda. Nota que os títulos aumentam a oferta nominal de moeda. Isso aumenta a liquidez real, reduz a taxa de juros, aumenta o investimento e o produto. Efeito liquidez. Então, repara, a oferta real de moeda pode aumentar pelo efeito Keynes ou pelo efeito liquidez. Tudo bem, você pode achar uma chatice. Eu também acho. Entendeu? Para que ficar dando esses nomes, né? Mas eles existem, né? Depois, efeito Pigou. É outro, né? Pigou foi um economista também contemporâneo. Nota. O que é o efeito Pigou? Também chamado de efeito liquidez real. É você pensar no seguinte, suponha que o consumo das famílias, que a gente escreveu aqui no modelo ISLM, dependendo somente da renda disponível. Suponha que o consumo das famílias, ele dependa, tá, da quantidade real de moeda também. Não é somente, é também. Ou seja, isso é um dos componentes da riqueza real das famílias, a quantidade de moeda que elas carregam. Tá? Ou seja, o que isso vai ocasionar, na verdade, diferença em termos do que a gente fez? Então, ó, suponha que o consumo das famílias não dependa apenas da renda disponível, ou seja, a função positiva do estoque real de riqueza, onde esse estoque real de riqueza é representado pelo volume real de moeda, M sobre P. É como se você estivesse escrevendo isso aqui. Ó. O consumo depende positivamente do fluxo de renda, negativamente da tributação e positivamente da riqueza real representada, mesmo que em parte, pela liquidez real, pelo estoque real de moeda. Ah, tá. Mas o que que isso vai mudar? Nesse caso, a gente vai ver que a redução do nível de preços, que aumenta a liquidez real, efeito que
bens, né? Na taxa de juros, é o que a gente viu. Mas também aumentará o consumo das famílias, dado o aumento da riqueza real. Nesse caso, né, a curva S vai se deslocar para a direita, ocasionando uma variação mais forte no produto. Ou seja, se vale o efeito PIGU, a curva de demanda agregada será mais elástica ao nível de preço, pois uma queda no nível de preço vai fazer com que a variação do produto seja maior. E é exatamente isso que acaba sendo que muda com a introdução, ou seja, dessa liquidez real, esse efeito liquidez real, né? Ou seja, na função consumo. Então, ó, isso aqui, ó. Imagine que você tem, ó, uma queda no nível de preços. É o nosso efeito Keynes, né? Enfim, isso reduz a taxa de juros, dado que aumenta a oferta real de moeda, aumenta o investimento e o produto. Aconteceria isso aqui. Na verdade, ó, a queda no nível de preço aumentaria o produto. Essa é uma curva de demanda agregada sem o efeito PIGU. Agora, considere o efeito PIGU. Quando o nível de preços caiu, além de tudo isso, tem mais uma coisa. Ou seja, a queda no nível de preço aumenta a liquidez real. Isso aumenta a riqueza das famílias e, consequentemente, aumenta o consumo. Tá. Como é que eu vou representar isso, Jeita? A variação do produto, a queda no nível de preços, de P0 para P1, não vai ser o produto aumentando de Y0 para aumentando de Y0 para Y2. É como se você tivesse mais um efeito da queda no nível de preços sobre a demanda agregada, ocasionado pelo aumento da liquidez real. Implique maior riqueza para as famílias, é isso. Então, nesse caso, a curva de demanda agregada fica mais elástica ao nível de preços, com efeito PIGU, né? Ou por conta do efeito PIGU. Efeito Fisher. Esse aqui a gente já ouviu falar, a gente fez alguma coisa com isso aqui. O problema é como é que eu adapto isso aqui para o ISLM, qual é a importância disso no ISLM. Nota. O ISLM, eu acho que eu não sei se eu comentei isso com vocês, se não comentei, vai lá, né? Vai lá. Sim. Ele é muito importante para você, na verdade, ver algumas coisas básicas de economia, que você consegue juntar um monte de variáveis, olha quanta coisa você consegue fazer, né? Num gráfico bidimensional. ISLM, abre a economia, bota lá mais a curva BP, bota câmbio ali dentro. Agora, como toda coisa que é muito simples, tem as suas limitações, né? Vira e mexe, bota algumas coisas ali para debaixo do tapete, não tem jeito, esconde umas ratazanas ali. Entenda isso, tá? Por exemplo, qual é? Não, viu que a demanda por moeda está na curva LM, depende da taxa nominal de juros. Ah, e o investimento que está na curva IS, depende da taxa real de juros. Aí você fala, peraí, mas a taxa de juros que está naquele eixo ali, a nominal é a real. Suponha que o nível de preço não se mexa, então a taxa de juros nominal é igual à taxa de juros real. Porra, mas isso é uma simplificação que nem sempre você consegue conviver bem com ela, né? Exatamente. Então agora a gente vai ter que pensar aqui no seguinte, né? E se você tiver, por exemplo, inflação? Ou inflação esperada, porque aí depende, na verdade, se você está olhando para a taxa de juros ex ante ou ex post, né? A taxa nominal de juros vai ser diferente da taxa real de juros. E o investimento depende da taxa real de juros. A demanda por moeda depende da taxa nominal de juros. Ih, caramba! Agora pegou. Eu boto a taxa nominal de juros ou real de juros, ou seja, no eixo. A gente vai ter que resolver isso. Então, ó, a introdução de variações nos preços e inflação traz à tona uma importante questão para o modelo ISLM. A demanda por moeda que está na curva LM depende da taxa nominal de juros, é o custo de unidade de retenção da moeda. Mas o investimento depende da taxa real de juros. Lembra? Utilizando a equação de Fisher, o que é a equação de Fisher? Né? É justamente essa ideia do que é a taxa nominal de juros, e a taxa real de juros mais a inflação. É claro que você pode fazer isso, né? Ex ante ou ex post. Já comentamos sobre isso de alguma maneira, né? Por exemplo, a equação de Fisher, na verdade, associa a taxa nominal de juros à taxa real de juros. Utilizando, né? Taxa nominal de juros é igual à taxa real de juros mais a inflação esperada. Ou a taxa real de juros é igual à nominal mais a inflação esperada. Isso aqui é a taxa real de juros ex ante. Antes de você conhecer a inflação. Está trabalhando com a inflação esperada. Aí eu tenho ex ante. Por exemplo, né? A taxa de juros para uma aplicação financeira que você fez foi 15%. Dado que você espera uma inflação de 5, o seu rendimento ex ante, na hora que você aplica, antes de conhecer o resultado da inflação, é aproximadamente 10. É isso, tá? Qual vai ser seu rendimento ex post só depois que você conhecer a taxa de inflação, tá? Aí eu teria que trabalhar com a taxa de inflação efetiva no futuro, né? Observe que nesse caso a gente pode representar o modelo ISLM de duas formas, com I ou com R na ordenada. Vamos utilizar a segunda possibilidade, mais chatinha. A curva S, tá? Tá aqui, ó. E a taxa real de juros influencia o investimento, tá vendo? Mas a curva LM está aqui, ó. E a demanda por moeda depende da taxa nominal de juros, que é a taxa real de juros mais a inflação esperada. Bom, digamos, né, que você tem uma taxa real de juros que seja 15%, mas com uma inflação esperada igual a zero, que era o que a gente estava fazendo. E aí a taxa nominal de juros é igual à taxa real de juros. Até aqui eu não tenho problema. Os problemas vão acontecer agora, né? O que que acontece se a inflação esperada mudar? Tipo, né? Olha só. A taxa nominal de juros é 15 é igual à taxa real de juros. Por que que eu sei disso? Porque a taxa real de juros é 15 e a inflação esperada é zero. Era o que a gente estava fazendo.
Digamos agora que a inflação está 5%. Consequentemente, o aumento da inflação esperada vai ocasionar que tipo de modificação no modelo ISLM? Um aumento da inflação esperada, tudo mais constante, reduz a taxa real de juros. Mas a redução da taxa real de juros, por conta de uma inflação esperada agora positiva, né, vai ocasionar o quê no modelo ISLM? Ué, a redução da taxa real de juros, nesse caso, não foi por uma política monetária expansionista, foi pelo aumento da inflação esperada. A redução da taxa real de juros aumenta o investimento. E, consequentemente, a demanda agregada e o produto. A economia vai se mover para esse ponto C aqui, com nível de produção maior. Né? E é claro que, tudo mais constante, olha lá, o aumento da demanda agregada e, consequentemente, o aumento da renda vão pressionar a taxa de juros para cima. Mas como a inflação esperada ainda é positiva, tá vendo? Ainda existe uma diferença aqui entre a taxa real de juros e a taxa nominal de juros, que é dada pela inflação esperada. Então, você está capturando aqui uma coisa do tipo, né? Qual seria o efeito no modelo ISLM de uma variação na inflação esperada? Coisa que a gente não tinha pensado anteriormente, né? Por quê? Eu não estava mudando a inflação esperada. Estava imaginando que ela era zero o tempo todo. A taxa nominal de juros igual à taxa real de juros. Isso é você utilizar Pick Fisher, né, no modelo ISLM. Qual a taxa real de juros? Taxa nominal de juros mais a inflação esperada, né? Taxa nominal de juros menos a inflação esperada. Então, consequentemente, é o efeito Fisher e basicamente para você capturar variações na inflação esperada sobre, né, o nível de atividade econômica. Isso, tá? Então, ou seja, aumenta a inflação esperada, a economia salta do ponto A para o ponto B, com isso a taxa real de juros, ela diminui, isso aumenta o investimento, a demanda agregada e o produto. Agora, com essa nova taxa real de juros, não, o investimento vai aumentando, isso aumenta a demanda agregada, eleva a demanda por moeda, e a taxa de juros acaba subindo. Mas como a inflação esperada é positiva, a taxa nominal de juros continua sendo maior que a taxa real de juros, exatamente na medida da inflação esperada, que é a ideia da equação de Fisher. Não tem nada de absurdo, né? Taxa real de juros é a nominal menos a inflação esperada, né? No final desse processo, o produto de equilíbrio é dado lá pelo ponto C. Quem é que faz alguma coisa com isso aqui de maneira minimamente organizada? O Blanchard tem título em que ele faz essas brincadeiras aqui, né? É difícil você encontrar um livro de macroeconomia básica, seja o Mankiw, seja o Dornbusch, seja o Blanchard, seja qual for. Mesmo que você vá para alguns que não existem traduzidos para o português, mas são bons, tipo o livro do Charles Jones, por exemplo, um livro muito bom. Geralmente as pessoas conhecem o livro dele de crescimento econômico, não o livro de macroeconomia, que também é macroeconômico dele lá. Enfim, né? Agora, nenhum livro é perfeito, esse é o negócio. Não existe perfeito. No final das contas, você vê que dependendo do que você queira estudar, tem sempre algum material que você acaba achando melhor do que o outro, né? Se você for no livro do Blanchard, eu acho que você tem uma coisa mais organizada sobre isso aqui, sobre o efeito Fisher, sobre, enfim, como variações na inflação esperada afetam, né, o modelo ISLM, né? Então, se vocês quiserem ver alguma coisa a mais sobre isso, eu sugiro lá, ou seja, o Blanchard. E uma outra observação também, novamente, essas coisas das chatices, né? Economista é mais ou menos isso, né? Chato. Economista é um bicho chato, é assim, né? Algumas vezes as questões de Ampère que utilizam o termo, é uma coisa mais de HTE, né? Síntese neoclássica. Essa segunda síntese neoclássica, você, cara, eu sei tudo de economia, mas eu não sei o que ele está chamando de síntese neoclássica. Aí você não consegue responder. Repara, a gente vai ter que ir fazendo esses esclarecimentos ao longo do curso, tá? Quando aparecer esse termo síntese neoclássica, é isso aqui, ó. Síntese neoclássica é a designação para uma, certamente a mais importante, né? Uma interpretação da obra do Keynes, a teoria geral, feita pelo John Higgs, que resulta no modelo ISLM. É o que a gente acabou de ver. Ou seja, né? O modelo ISLM é, digamos assim, uma representação, uma boa representação da interpretação do Higgs, ou seja, da obra do Keynes, que você costuma chamar de a síntese neoclássica, né? Porque, segundo Higgs, né, a teoria do Keynes não é necessariamente antagônica à teoria neoclássica. E ali ele tenta, de alguma maneira, né, ou seja, sintetizar essas coisas, né? E aí, ou seja, as pessoas começaram a chamar, ou seja, aquilo ali de síntese neoclássica. Pensa assim, para simplificar. É o ISLM. É isso, tá? Quando as pessoas se referirem à síntese neoclássica, tá? É claro que várias pessoas podem não gostar desse tipo de coisa, mas é o que se convencionou de chamar, eu não gosto da síntese neoclássica. Bom, mas isso aqui é a síntese neoclássica, né? Isso pode ser visto no artigo, né? Ou no artigo aqui do Higgs, Keynes e os clássicos, mas também, né, nos livros de história do pensamento econômico. É, de novo, um problema de linguagem que pode aparecer na hora de você fazer as questões. E com isso, a gente mata o ISLM. E aí, consequentemente, o próximo passo, na verdade, o que que é? É você, na verdade, conseguir fazer os exercícios.
Tem os exercícios mais fáceis, tem os exercícios mais difíceis. Sempre a gente procura fazer um pouco de cada coisa. Agora, lembra, né, que a gente tem aqui, ou seja, no centro educacional, mas também, né, as provas resolvidas. Ou seja, você não pode, na verdade, fazer todos os exercícios possíveis aqui, alguma coisa assim. Você gastaria muito tempo com isso, né? Você faz alguns exemplos e depois você tem vários outros que você pode lá, ou seja, resolver, ver como eles foram resolvidos lá, ou seja, no curso de exercício, as provas resolvidas, etc. Né? E eu acabo sempre dando mais importância aos que são mais difíceis. Por quê? Mas é uma questão de lógica, né? Assim, você pegar, ou seja, aproveitar o professor só para ele fazer alguns exercícios que são fáceis. O fácil eu faço sozinho. Eu quero que ele me ensine a fazer o difícil. Ou seja, na hora de você explorar, sugar o professor, é mais ou menos isso, né? O cara tem que mostrar como é que eu me viro para fazer, entendeu? Então, ver que, na verdade, eu fiz algumas. Ou seja, olhando, na verdade, para alguns exercícios, né? Que são alguns exercícios mais duros, ou seja, no ISLM. Quem diz, ó, se você estiver conseguindo fazer isso aqui, cara, os outros são muito fáceis perto disso aqui, vamos lá, né? Então, gente, né? Olá, prezados alunos, professor Antônio Carlos Assunção, de volta. Vamos dar sequência ao nosso curso de macroeconomia preparatório para a prova da ANPEC. Bom, onde paramos? Vimos, né, tudo sobre o modelo ISLM, ainda com a economia fechada. O próximo passo é exatamente abrir a economia e, consequentemente, refazer o modelo ISLM, ou seja, efeitos das políticas fiscal e monetária quando você tem a economia aberta. Né? Agora, antes da gente passar para isso, né, vamos ver aqui alguns exemplos, ou seja, alguns exercícios, né, que versam sobre o modelo ISLM. Bom, eu acho que eu já tinha comentado isso com vocês, mas, né, vamos lá, mais uma vez. A prova da ANPEC tem ficado, ano após ano, cada vez mais sofisticada, né? Diga-se de passagem, a prova de macro talvez tenha sido a que menos se sofisticou, se você olhar, por exemplo, estatística, matemática, isso já desde o início da década de 2000, assim como a prova de micro já há uns 10, 15 anos também, ficou bem mais sofisticada, bem mais difícil, a prova de macro vem ficando mais sofisticada, o nível aumentou um pouco, mas, enfim, né, certamente em algum momento ainda vai ficar mais sofisticada. Ah, e o que isso significa em relação ao que a gente está fazendo? Né? Na verdade, lembrem-se, o modelo ISLM ele é bastante útil, como eu citei para vocês, para aprender uma série de relações econômicas, dado que você tem, né, um conjunto razoavelmente grande de variáveis que você consegue representar num gráfico bidimensional, mexendo lá duas curvinhas com a economia fechada, três com a economia aberta, quando você introduz ali o balanço de pagamentos. Né? Quer dizer, mas ele tem uma série de deficiências. Nota, isso é da década de 30, a questão é essa. Né? E um componente cada vez mais sofisticado vem sendo introduzido, ou seja, nas provas mais recentes da ANPEC. E o que significa isso? Que, na verdade, se você olhar, por exemplo, para as provas de 20 anos, né? Quer dizer, você tinha muito mais questões que versavam sobre o modelo ISLM. Hoje em dia você tem menos. E, adicionalmente, né, as pessoas têm tentado, de alguma forma, na medida do possível, né, tornar essas questões um pouco mais sofisticadas. Ou seja, né, as questões extremamente simples sobre o modelo ISLM, aquelas do tipo, né, uma política fiscal expansionista no modelo ISLM tende a elevar a taxa de juros. Ninguém mais pergunta esse tipo de coisa. Esquece que isso não vai aparecer em qualquer prova daqui para frente da ANPEC. Então, exatamente por conta disso, né? Ou seja, qual foi a minha escolha aqui na hora de selecionar os exercícios? Lembrando, né, que a gente também tem aqui, ou seja, no CIO, aquela questão das provas resolvidas, né, as provas integralmente resolvidas da ANPEC de anos recentes. Mas, enfim, eu fiz aqui uma série de exercícios, né, e, consequentemente, tive que fazer algumas escolhas, né, e claramente vocês vão ver que eu optei por escolher, né, exercícios que não são tão fáceis assim, ou seja, que versam sobre o modelo ISLM. Ou seja, os que são mais difíceis sobre o modelo ISLM, exatamente porque é o que a gente deve esperar que apareça nas próximas provas da ANPEC, e não aqueles exercícios simplórios demais. Né? Então, vamos lá. Né? Questão 12 de 1999, você vê, essa é bem antiga, 1999, mas vocês vão ver que, na verdade, ela não é uma questão tão simplesinha assim, né, sobre modelo ISLM. Né? Com relação à curva de demanda agregada do modelo ISLM, lembra que a gente pode extrair uma curva de demanda agregada do modelo ISLM. A história que está por trás disso, lembrem sempre qual é. Ou seja, você pode aumentar a demanda por bens e serviços, seja fazendo política fiscal, deslocando a curva S, seja fazendo política monetária, deslocando a curva LM. Então, a curva de demanda agregada mostra todos os pontos de interseção das curvas ISLM. Essa é a questão. E, algebricamente, eu posso construir uma curva de demanda agregada, coisa que a gente fez aqui. Coisa que a gente acabou de fazer. Né? Na verdade, fazendo o quê? Construa a curva IS algebricamente, construa a curva LM algebricamente, substitua uma na outra. E escrevo uma relação entre produto e nível de preço, que é uma curva de demanda agregada, contemplando essas duas possibilidades. Ou seja, política fiscal e política monetária alterando a demanda agregada da economia. Essa é a história. Né? Agora, vamos ver o que ele quer aqui. Com relação à curva de demanda agregada do modelo ISLM, uma economia fechada, assinale se as afirmativas abaixo são falsas ou verdadeiras. Uma menor sensibilidade do investimento em relação à taxa de juros, então nota o que ele está dizendo, menor sensibilidade do investimento à taxa de juros. O investimento é pouco sensível à taxa de juros. Torna o produto mais sensível a alterações no nível de preços. Repara, primeira coisa que a gente tem que se lembrar por intuição é a seguinte, né, se o investimento for mais sensível à taxa de juros, a curva IS é mais achatada. Ou seja, né, uma variação na oferta real de moeda, por exemplo, um aumento na oferta real de moeda que reduz a taxa de juros, aumenta o investimento. Mas se o investimento for muito sensível à taxa de juros, consequentemente, ele vai aumentar muito. Então, quanto maior a sensibilidade do investimento à taxa de juros, consequentemente, maior o efeito da política monetária sobre o produto. Logo, menor o efeito da política fiscal sobre o produto. Foi exatamente o que a gente viu. Né? Só que repara, né, olha o que ele está colocando. Né? Mais sensível às alterações no nível geral de preço. Não tem o menor problema. Lembra, a oferta real de moeda é a oferta nominal de moeda, né, relativamente ao nível de preço. Então, ou seja, né, aqui ele não está mexendo na oferta nominal de moeda, o Banco Central fazendo política monetária. Ele está observando o efeito do nível de preços
sobre a oferta real de moeda. Mas no final das contas vai ser a mesma coisa. Ou seja, né, digamos que você tem uma queda no nível geral de preços. Isso aumenta a oferta real de moeda, o que faz com que a taxa de juros caia. A redução da taxa de juros vai aumentar o produto, né, mais quanto maior a sensibilidade do investimento à taxa de juros. E olha o que ele está dizendo. A menor sensibilidade do investimento à taxa de juros torna o produto mais sensível a uma alteração no nível geral de preço. Falso. Né? Para que isso fosse verdade, você deveria ter maior sensibilidade do investimento em relação à taxa de juros. Ou seja, uma queda no nível de preço aumenta a oferta real de moeda, reduz a taxa de juros. Quanto mais sensível for o investimento à taxa de juros, mais ele vai aumentar e maior vai ser a variação do produto. Consequentemente, quanto menor a sensibilidade do investimento à taxa de juros, né, ou seja, a demanda agregada e o produto serão menos sensíveis a uma alteração no nível geral de preços. É isso aqui, né? Então, queda no nível geral de preço aumenta a oferta real de moeda. Você vai ter o mesmo efeito que você teria de uma política monetária expansionista, que vai ser mais eficaz para aumentar o produto quanto maior a sensibilidade do investimento à taxa de juros, e não menor a sensibilidade do investimento em relação à taxa de juros. Então, consequentemente, falsa, né? O aumento da elasticidade de juros da demanda por moeda, então o que ele está dizendo é, demanda por moeda tem uma grande sensibilidade à taxa de juros. Torna o produto menos sensível a alterações no nível geral de preços. Opa, né? Vamos lá. A gente vai ver que é verdadeiro. Na verdade, a gente já viu que é verdadeiro. Agora, simplesmente, você tem que lembrar disso aqui, né? Repara, quando você tem uma alteração no nível geral de preço, igual no item zero, você está mexendo na oferta real de moeda, né? Então, digamos, né, que você tem um aumento da oferta real de moeda, induzida, nesse caso, por uma queda no nível de preços. Tá? Ou seja, a queda no nível de preços, né, vai fazer com que a oferta real de moeda aumente, o que reduz a taxa real de juros. Tá? Agora, a questão é, o que a elasticidade de juros da demanda por moeda tem a ver com isso? A gente viu que, né, dado uma expansão da oferta real de moeda, seja porque a oferta nominal de moeda aumentou, seja porque o nível de preço caiu, não importa, é um deslocamento da curva LM, isso vai reduzir a taxa de juros, aumentar o investimento, a demanda agregada e o produto. Agora, quanto menor a elasticidade ou sensibilidade da demanda por moeda à taxa de juros, maior vai ser a queda na taxa de juros após a expansão monetária, o aumento da oferta real de moeda, né? Qual é a ideia por trás disso? De novo, né? Quer dizer, uma queda no nível geral de preço ou um aumento na oferta nominal de moeda, aumenta a oferta real de moeda. Você vai ter excesso de oferta em relação à demanda por moeda. Quando você tem excesso de oferta relativamente à demanda por moeda, a taxa de juros começa a cair. Bom, conforme a taxa de juros cai, como é que esse mercado monetário se reequilibra? O excesso de oferta sobre a demanda por moeda vai reduzindo a taxa de juros. Conforme a taxa de juros vai caindo, a demanda por moeda aumenta até que você reequilibre o mercado monetário. Se for baixa a sensibilidade da demanda por moeda à taxa de juros, a taxa de juros vai ter que cair muito para aumentar a demanda por moeda e reequilibrar o mercado monetário. Então, quanto menor a sensibilidade da demanda por moeda relativamente à taxa de juros, mais a taxa de juros vai cair após o deslocamento da curva LM. Seja ele ocasionado por um aumento da oferta monetária nominal ou por uma queda no nível de preços, pouco importa. Então, quanto menor a sensibilidade da demanda por moeda à taxa de juros, mais a taxa de juros cai após um deslocamento da curva LM para a direita. Ou seja, mais forte vai ser o efeito da política monetária. E quanta coisa junta, né? Exatamente. Então, ó, um aumento da elasticidade de juros da demanda por moeda torna o produto menos sensível a alterações no nível geral de preços. Exatamente. Porque a taxa de juros vai cair menos. Quanto maior a sensibilidade da demanda por moeda à taxa de juros. É isso. E foi exatamente o que a gente viu, né? E aqui é que eu fico sempre dizendo para vocês como a parte teórica é absolutamente fundamental. Esse é o tipo de coisa que, se você aprendeu a fazer, em geral, o que acontece? Só de ler o item, você já sabe, ó, isso aqui é verdadeiro. Ponto. Marca verdadeiro e passa, né? Você não pode demorar um tempão, na verdade, para responder uma questão desse tipo. Claro, eu estou me alongando aqui porque eu estou explicando, né? Mas se eu tivesse que simplesmente marcar isso aqui, eu estivesse fazendo a prova, né? Eu ia ler isso aqui, ia marcar verdadeiro e pular para a próxima, né? Enfim, já aprendi como isso aqui funciona, né? Depois, item 2. Se incorporarmos uma relação negativa entre consumo e taxa de juros no modelo ISLM, lembra? Modelo ISLM tradicional, interpretação do Hicks, a obra do Keynes, né? Pode ser colocada dessa forma, né? O consumo é uma função da renda disponível, ponto. Imagine agora, como ele está dizendo, o consumo dependa da taxa de juros também. Consequentemente, quando a taxa de juros, na verdade, cair, o consumo vai aumentar. É isso que ele está dizendo aqui. Então, se incorporarmos uma relação negativa entre consumo e taxa de juros no modelo ISLM tradicional, a curva de demanda agregada apresentará maior sensibilidade do produto, né, a alterações no nível geral de preços. Olha aí. Repara. Verdadeiro, né? Porque agora imagina, o nível de preços cai, isso aumenta a oferta real de moeda. Isso reduz a taxa de juros. Quando reduz a taxa de juros, não só vai aumentar o investimento, como já acontecia, como também vai aumentar o consumo. Então vai ser maior a sensibilidade da demanda agregada e do produto a uma variação na taxa de juros induzido por um aumento na oferta real de moeda, que nesse caso foi induzido por uma queda no nível geral de preços. Isso aí, né? Então, verdadeiro também. Tá lá. Ou seja, podia ser perguntado de outra forma. A curva de demanda agregada vai ficar mais plana, vai ficar mais achatada.
É exatamente isso, né? Você vai ter uma sensibilidade maior do produto, né, a uma variação do nível de preço. A política monetária, né, ela vai ficar mais eficaz em relação ao produto. Então, tá lá. Três, uma elasticidade infinita da demanda por moeda em relação à taxa de juros. Opa, olha lá. Demanda por moeda infinitamente elástica à taxa de juros, o que significa para a gente? Estamos, no caso, conhecido como armadilha da liquidez. Então, eu já sei o que acontece ali. Se a demanda por moeda infinitamente elástica à taxa de juros, a curva LM vai ser horizontal. A política fiscal vai ter efeito pleno sobre o produto. E a política monetária não tem efeito sobre o produto. Pois um aumento na oferta monetária, né, faz com que os agentes econômicos, né, retenham essa quantidade de moeda manualmente. Pois acham que a taxa de juros é baixa e têm expectativa de que ela vá subir. Resultado: um aumento da oferta monetária não aumenta a demanda por títulos. Consequentemente, não reduz a taxa de juros. A política monetária vai ser totalmente ineficaz para alterar o produto. Armadilha da liquidez, é onde eu estou. Né? Então, uma elasticidade infinita da demanda por moeda em relação à taxa de juros torna a curva de demanda agregada vertical, mesmo se incorporarmos a existência de uma relação negativa entre consumo e taxa de juros no modelo ISLM. Verdadeiro, né? Porque, olha só, agora se o nível de preço mudar, você altera a oferta real de moeda. Agora, você está na armadilha da liquidez, isso altera a taxa de juros? Não. Então, uma alteração no nível real de preço que mude a oferta real de moeda, consequentemente, né, não vai alterar a taxa de juros, não vai alterar a demanda agregada, não vai alterar o produto. É isso. A curva de demanda agregada vai ser vertical, nesse caso, né? Casos exóticos, né? Mas a Ampec adora coisas exóticas. Então, tá lá. Estamos na armadilha da liquidez, a política monetária não possui qualquer efeito sobre o produto. Então, consequentemente, variações na oferta real de moeda não afetam o produto, pois não afetam a taxa de juros. Então, se você olhar para uma curva de demanda agregada, o nível de preços muda e o produto fica o mesmo. A curva de demanda agregada vertical. Então, tá lá. Questão número 7, 2012. Olha, pulamos agora aí vários anos, né? Considere o modelo para uma economia fechada. E agora repara, né? Temos aqui, né, um exercício numérico. Sempre bom fazer um, né? Os outros, invariavelmente, são iguais. Você só muda os números, né? Vamos lá. Y é igual a C mais I mais G. Repara, G com uma barra em cima, denotando que G aqui é uma variável exógena, né? Nota, o investimento, né, tem um componente autônomo e depende negativamente da taxa de juros. Nada diferente do que a gente fez. Nada. ISLM tradicional, né? O consumo tem um componente autônomo, consumo autônomo, mais a parcela que depende da renda disponível, onde C minúsculo aqui é a propensão marginal a consumir, né? T é igual a TY, né? E M sobre P, a oferta real de moeda, onde nota, barrinha em cima do M, né? Ou seja, a oferta nominal de moeda é uma variável exógena controlada pelo Banco Central. Igualzinho ao que a gente fez. É um modelo ISLM absolutamente tradicional. Ele não está mudando nada, né? E o equilíbrio no mercado monetário exige que a oferta real de moeda seja igual à demanda por moeda, né? Onde a demanda por moeda depende positivamente da renda e negativamente da taxa de juros. Onde cai a sensibilidade da demanda por moeda à renda, H a sensibilidade da demanda por moeda à taxa de juros. E nota, também barrinha aqui em cima do nível de preços, né? O nível de preço aqui é uma variável pré-determinada, não vai se alterar aqui, a não ser que se diga o contrário, né? Nada diferente do que a gente fez. Em que Y a renda, C o consumo, blá, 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 tudo que a gente sabe, né? Enfim. E os parâmetros do modelo são todos finitos. Olha, você não está trabalhando com nenhum caso extremo, né? Os parâmetros são finitos, né? Quer dizer, a propensão marginal a consumir entre 0 e 1, B, está vendo que a sensibilidade do investimento à taxa de juros é um número maior que zero, ou seja, o investimento tem alguma sensibilidade à taxa de juros, mas não é infinita. K e H, sensibilidade da demanda por moeda à renda e à taxa de juros, também são parâmetros positivos, né? E T, que é a alíquota do imposto, é um número entre 0 e 1. Sabe o que ele fez aqui? Ele descreveu o modelo ISLM do jeito que a gente fez. O caso absolutamente padrão. Ponto. Agora vamos lá. Essa questão trata basicamente, né, da maior ou menor eficácia do modelo ISLM, como a gente vai ver. Bem parecido com o que a gente fez anteriormente, só que agora ele escreveu o modelo, né? A gente vai ver que a intuição pode ser utilizada para resolver essa questão, como a gente fez. Mas, se eu quisesse resolver isso aqui na conta, eu também conseguiria, né? Vamos lá. Então, vamos escrever as expressões algébricas das curvas ISLM. Lembrando, curva S mostra para a gente equilíbrio no mercado de bens. Portanto, Y, a oferta, é igual a C mais I mais G, que é a demanda. Tá lá. Onde o consumo depende da renda disponível e investimento depende da taxa de juros. Do jeito que ele escreveu aqui. Então, tá lá. Ou seja, consumo, né, mais o investimento, que depende da taxa de juros negativamente, mais o consumo do governo. Tá lá. Agora, repara que eu tenho Y dos dois lados, exatamente pela aquela questão do multiplicador. Então, ou seja, eu preciso isolar o Y, né? Então, vou pegar esse componente aqui que tem Y, né? Czinho, que multiplica 1 menos TY, vou passar para o lado de cá, né? Aqui. E aí, vou colocar o Y em evidência. Ou seja, 1 menos Czinho, 1 menos T, que multiplica Y. Tá lá. E agora, eu vou passar todo esse termo aqui, ó, 1 menos C, que é a propensão marginal a consumir, que multiplica 1 menos T, para o outro lado, dividindo. Ou seja, a ideia do efeito multiplicador. Até aí, nada demais, né? Bom, agora vamos dar uma simplificada nesse negócio. Por quê? Porque, como eu mostrei para vocês, a gente vai construir uma curva de demanda agregada. E eu não quero ficar com tanto parâmetro voando. Então, vamos fazer uma transformação de variáveis aqui, né? Repara, como é comum? Chame, ou seja, C mais I mais G, tá vendo? De A barra, tá? E 1 sobre 1 menos C1, 1 menos T, o multiplicador de alfa. Porque aí, consequentemente, você consegue reescrever a curva IS assim, ó.
Olha lá. Alfa, A, né? Menos alfa, BI. Ah, fica com menos letrinhas, né? Mas lembrando que alfa aqui é o multiplicador. E A, né, representa aqui, né, quer dizer, os componentes autônomos ali da demanda, né? Então, consequentemente, tá. Ou então eu poderia, na verdade, escrever o que é a mesma coisa, né? Quer dizer, a curva S isolando o I, ou seja, a taxa de juros, né? Ou seja, passava alfa BI para o lado de cá, né? E depois dividia tudo, né? Ou seja, por alfa B. Tanto faz, né? Cada um tem lá suas preferências sobre isso. Por que, na verdade, eu estou dizendo isso aqui, ó? Porque, repara, se você olhar, por exemplo, para como ele escreveu esses parâmetros aqui, ó, Bzinho, Czinho, K, H, ele está usando a simbologia do livro do Hall e Taylor, né? Mas, enfim, podia usar qualquer coisa, né? Parâmetro é parâmetro, alfa 0, alfa 1, alfa 2, alfa 3, as pessoas têm que se acostumar com isso, né? Mas, enfim, no caso, por exemplo, desse livro, né, do Hall e Taylor, né, que eu acho que eu já citei para vocês, é um bom livro para se estudar modelo ISLM, né? Ele resolve tudo, na verdade, isolando a taxa de juros e não o produto. Não tem o menor problema. Você calcular primeiro a taxa de juros e depois o produto, ou o produto primeiro e depois a taxa de juros. Isso é uma questão de gostos e preferências, só isso, tá? Não muda em nada a história, né? Agora, a curva LM, ela mostra para a gente o equilíbrio no mercado monetário. E olha qual é a intuição para isso. Muita gente olha para isso aqui e fala, isso é só álgebra. Não, não é nada disso, tá? Não é só álgebra, não é nada disso. Se a pessoa ainda está pensando que isso aqui é só álgebra, ela não entendeu nada, tá? Ela está mais perdida que cego em tiroteio. Olha lá. O produto depende do componente autônomo da demanda, o aumento em G, o aumento no consumo autônomo, aumenta a demanda agregada e aumenta o produto. Uma queda na taxa de juros aumenta o investimento na medida da sensibilidade do investimento à taxa de juros e do multiplicador, consequentemente, aumenta a demanda por bem e serviço e aumenta o produto. Só que a taxa de juros cai dependendo do que aconteça no mercado monetário. Ou seja, ela não cai sozinha. Um aumento da oferta monetária vai reduzir a taxa de juros, aumentar o investimento, aumentar a demanda agregada e aumentar o produto. Então é por isso que eu tenho que substituir as relações do mercado monetário aqui, ó. É o que determina a taxa de juros. Ah, então, ó, vamos escrever a curva LM. Oferta real de moeda é igual a demanda por moeda, né? E aí, consequentemente, o que é que eu vou fazer? Vou isolar aqui a taxa de juros e substituir aqui na curva S. Aí, consequentemente, eu vou ter o produto dependendo da oferta monetária. E o que é que você vai estar escrevendo? Aumento na oferta monetária, ao reduzir a taxa de juros, aumenta a demanda agregada e o produto. Ah, tá, né? Só que agora isso vai estar explicitado. Então, ó, ou seja, eu posso, na verdade, ó, isolar o Y, ou então eu posso isolar o I. Nesse caso, né, ou seja, eu vou isolar o I, né, e substituir aqui na curva S. Aí eu vou ter uma curva de demanda agregada, né? Então, consequentemente, lembra, a gente já fez isso. Agora vamos lá. Quanto maior K, tudo mais constante, maior será o deslocamento da curva LM decorrente de um aumento da oferta real de moeda. Lembra que eu tinha dito para vocês nessa questão? Se você quiser, na verdade, construir uma curva de demanda agregada, né, e fazer a derivada do produto relativamente a qualquer variável aqui para observar se o efeito é maior, menor, tá, você pode fazer. E é para isso que serve o cálculo, entre outras coisas. Mas você pode fazer intuitivamente também. O que é o K aqui? Você vai dizer, esqueci. Tá bom, vai lá e olha. Vamos lá, volta. Volta tudo. Olha lá. K. Sensibilidade da demanda por moeda renda. Tá. Então vamos lá, na intuição. Agora, o que ele está afirmando aqui é o seguinte: quanto maior o K, ou seja, quanto maior a sensibilidade da demanda por moeda renda, tudo mais constante, maior será o deslocamento da curva LM decorrente de um aumento na oferta real de moeda. Será? Lembra, gente? A gente fez isso aqui. Inclusive na questão anterior, o aumento da oferta real de moeda faz com que a taxa de juros caia. E ela vai cair mais quanto menor a sensibilidade da demanda por moeda à taxa de juros. Não tem nada a ver com a sensibilidade da demanda por moeda à renda, né? Então, ou seja, se eu já tivesse essa intuição, eu não estava fazendo conta alguma. Eu respondia pela intuição. É falso, né? Agora, repara, curva LM se desloca para a direita, dado o aumento na oferta monetária que reduz a taxa de juros. E esse deslocamento vai ser maior, quanto maior a sensibilidade, quanto menor, desculpe, a sensibilidade da demanda por moeda à taxa de juros e não à renda, né? Olha lá, curva LM. Olha lá, né? Agora faz a derivada, ou seja, da taxa de juros relativamente à oferta real de moeda. 1 sobre H. Ou seja, o efeito de um aumento da oferta real de moeda relativamente à taxa de juros depende de H, da sensibilidade da demanda por moeda à taxa de juros, não da sensibilidade da demanda por moeda à renda. Ponto, né? E eu sei explicar por quê. Então, quanto menor o parâmetro H e não K, quanto menor a sensibilidade da demanda por moeda à taxa de juros e não a sensibilidade da demanda por moeda em relação à renda, a curva LM vai se deslocar mais para a direita após a política monetária expansionista, né? Então, ó, intuitivamente, o que que isso significa? De novo, um aumento da oferta real de moeda desloca a curva LM para cá ou para cá? Depende. Quanto menor a sensibilidade da demanda por moeda à taxa de juros, maior vai ser o deslocamento da curva LM, né? Então, consequentemente, ó, o que a gente, inclusive, já tinha visto na questão anterior. Repara, eu bati nessa tecla com vocês, quando a gente passou pelo modelo ISLM. Ah, as questões ficaram um pouco mais sofisticadas. Claro, não se pergunta mais. O aumento da oferta monetária reduz a taxa de juros no modelo ISLM. Gente, né? Isso aí todo mundo acerta. A maioria das questões, quando você olha para ISLM com economia fechada, versam sobre potência das políticas monetárias e fiscal, né?
E é nisso que vocês têm que concentrar o seu estudo nessa parte aqui, né? Enfim. Então, quanto menor for o parâmetro H, ou seja, a sensibilidade da demanda por moeda relativamente à taxa de juros, maior será o deslocamento da curva LM. O deslocamento dela não tem nada a ver com a sensibilidade da demanda por moeda em relação à renda, né? Quanto menor T, lembra, T é a alíquota de imposto, né? Ou seja, quanto menor T, tudo mais constante, menos inclinada será a curva IS, e maior o deslocamento dessa curva decorrente de um aumento em G, né? Verdadeiro, né? Nota o seguinte: quanto menor for a alíquota do imposto, maior vai ser o efeito multiplicador. Então, consequentemente, mais achatada vai ser a curva IS, ou seja, uma queda na taxa de juros, que aumente o investimento, vai provocar uma variação maior no produto, a curva IS é mais achatada, e se você aumentar o gasto do governo, né, a curva IS vai se deslocar mais para a direita. Ambas as políticas, monetária e fiscal, são mais eficazes quanto maior o multiplicador. E o multiplicador é maior necessariamente quanto menor a alíquota do imposto. Então, consequentemente, verdadeiro. Olha lá. Olha a inclinação da curva IS. Ela depende da alíquota do imposto, né? E olha o tamanho do multiplicador. Aqui, ó. Ele é maior quanto menor a alíquota do imposto. Ou seja, um aumento do gasto do governo desloca mais a curva IS para a direita quanto, né, menor a alíquota do imposto. Ou seja, no final das contas, tanto a política fiscal quanto a política monetária, ambas são mais eficazes para aumentar o produto quanto menor a alíquota do imposto, pois isso torna o efeito multiplicador maior. A gente viu exatamente isso, né? Então, tá lá. Dois. Quanto maior Czinho, tudo mais constante, é a propensão marginal a consumir, né? Maior será o efeito sobre o nível de renda de um equilíbrio acarretado pelo aumento de uma unidade em G, relativamente ao efeito acarretado pelo aumento de uma unidade em M sobre P. Falso. Quanto maior a propensão marginal a consumir, maior o efeito multiplicador. Consequentemente, isso aumenta a potência tanto da política fiscal quanto da política monetária. Então, de cara, você deve perceber isso aqui. Mas vamos lá. A gente quer saber, né, ou seja, o efeito, né, sobre a renda, produto, né, dado uma variação em G, política fiscal, comparativamente a M sobre P, oferta real de moeda, tá? Forma como.